rapaziada, tamo ao vivo. Fala Globo Podcast, episódio 332, meu irmão. Tamo chegando com tudo, 2024 começando para ser maravilhoso. Ainda melhor do que foi 2023. Nosso canal já superou a marca aí de 2 milhões 120 alguma coisa. Comemoramos 2 milhões recente, então tamo. Graças a Deus, sua Companhia com a gente aqui, sua indicação, um canal para os seus amigos assistindo nossos vídeos, no YouTube vai mostrando para mais pessoas. Convidado de excelência aqui, como o nosso Júlio, que voltou hoje, para poder continuar o assunto que tanto despertou o nosso interesse, a nossa curiosidade, né, cara? Primeira vez que nós falamos assim com. ...com um pouco mais de tempo... ...sobre teoria da conspiração... ...sobre vida extraterrestre, cara... ...e eu falei para o Júlio... ...Júlio, topa o desafio de falar mais ainda? Na hora, irmão... ...adoro esse assunto... ...então vamos fazer, irmão... ...esperei o descanso dele de férias, né? Isso aí. E aí agora ele está aqui de novo com a gente... ...então, muito obrigado pelo teu carinho... ...se você não é inscrito no canal... ...deixe sua inscrição, cara... E ...se você curte o nosso conteúdo... ...e por algum descuido você nem está inscrito, cara... Aproveita esse momento aí para começar 2024 apoiando o nosso projeto, para que a gente possa ter um 2024 brilhante, assim como tem sido o canal até hoje, tá bom? Então, minha gratidão para todo mundo que está em casa aí, pelo teu carinho. E vamos fazer o que a gente gosta, que é podcast podcast é com força vibrando, irmão. Caveira sempre. Júlio Comanf, tamo. Pô, agradecer a oportunidade mais uma vez. É incrível estar aqui falando de, seja o conteúdo que for, né, militar é ou tema como pediu o público, né, teoria da conspiração. É, não sou nenhum, nenhum especialista em OVNI ou especialista em teoria da conspiração, sou um curioso, né, gosto muito de ler sobre o assunto, converso com os amigos, passei a vida no trabalho, assim, no momento de lazer falando sobre isso. E é uma coisa que me desperta curiosidade e sei que desperta curiosidade em muita gente, né. Para começar, queria falar uma errata né, do, do outro podcast, que eu falei 1957 do caso Roswell, mas é 47, mas. Errata é, leve. Leve, leve. Muito assunto, muito. Um bombardeio, uma tempestade de ideias, né, um brainstorm, como a gente fala lá no, lá no Comando dos Anfíbios, mas estamos aí. Estamos aí para satisfazer o público, né? Isso é legal. Muito bom, irmão. E aí, agora você tá o quê? Tá com uma barbixinha diferente aí, né? É, né? A reserva causa certas coisas. É, né? é. A reserva faz a gente mudar um pouco o visual. Muito bom. Nosso Robert Denigo tá é, de volta. É, tem isso também, tem isso também. Tem? E, porra, a internet já, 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 já falou que tu é o sósia do cara. Pô, só se for o é bizarro, né? Porque eu não pareço muito com Robert de Niro. mas o público tá falando e eu aceito de bom grado e o cara é um bom ator. Ótimos filmes, ótimos filmes. Agradeço aí pelo apelido. Muito bom. Irmão, então é isso. A nossa dinâmica vai, vai gerar em torno né, dessa temática aí, de, de várias e vários casos uhum. que vão entrar dentro desse combo aí de teoria da conspiração. Mas a gente também pode falar aí uma certa atualização do conteúdo militar. Né? Sim, sim. sim. É, o público ontem pediu bastante no, no episódio ontem, sobre o Equador. É, então, situação em algum momento eu vou, vou pedir para tu falar sobre isso. Sem problema. Mas, meu irmão, a casa é sua. Vamos, vamos com tudo, vamos falar. Mano Walter, tá tudo OK aí, cara? Tudo OK, irmão, Porra. Tudo certo. Eu, eu, eu acho que eu tô menor hoje, não tô não, cara? É, a gente aumentou um pouquinho. A câmera também tá, aqui... tá de cima para baixo, é... né, cara? Pô. Tá sim, tá sim. Eu, eu já olhei ali, já falei, pô, tô pequeno hoje, hein, cara. <laughs> pô, eu sou grandão, cara. Fico na cadeira aqui, aí as pessoas encontram comigo na rua, pô, Globo, até pequenininho. Pequenininho, não. não. Calma aí. Não. Entendeu? Tem 1,80m. Eu falo isso brincando, a gente que acredita. Pode falar, diga que Andrei é com gigante. E você é um gigante gigante do podcast. É isso aí, irmão. Meu irmão, e aí, cara? O que que. Vamos lá, né? No primeiro episódio, nós fizemos conteúdo militar, começamos, ficamos quatro horas falando de conteúdo Foi. militar. Falamos dos materiais, falamos de optrônicos e tudo. E aí, para nossa surpresa, nós navegamos ali pelo, pelo conteúdo Teoria da Conspiração. O público aceitou muito bem os cortes do, do, do canal. Pô foi muito bem Sim. e e aí cara se a gente for fazer um, um programa dedicado à teoria da conspiração cara quando que as coisas começam a surgir os sinais ali os eventos que você pô, pode relatar pra gente é fala aí, é bem irmão. antigo o, o assunto é bem antigo né tratado com uma certa com um certo tabu durante muito tempo né conversava com os amigos né, com o pessoal do trabalho e sempre né, a, a primeira reação é o sorriso, o desdenho né, e depois vem a maneira de descredibilidade da descredibilidade do assunto isso aí é bem engraçado acontece a mesma coisa com vida fora do planeta né, que também é uma teoria da conspiração mas a teoria da conspiração ela tem um, um espectro grande de assuntos Né? Desde os dominantes do mundo, as civilizações antigas, é, ovnis, enfim, é, o assunto é bem abrangente, muito abrangente. E, para começar, eu gostaria de falar sobre o ápice que eu falei no começo, do, no começo do podcast, assim que nós começamos a falar sobre o assunto, falamos sobre o tema militar e, logo depois do tema militar, entrou nesse assunto de ovni e teoria da conspiração. É, a classificação dessa abreviatura UAP é bem interessante, porque OVNI é a tradução de UFO, que é objeto voador não identificável. E o UAP veio para dar uma atualização sobre esse assunto, que é fenômeno aéreo não identificável. Agora eles já estão tratando é, esse tipo de, de acontecimento não como um objeto em si. E sim como um fenômeno, que pode ser uma luz, uma bola de energia, um círculo luminoso ou uma aeronave, enfim. Então, como não se sabe ainda, com certeza, né, podendo se certificar o que é, se adotou né, no mundo todo esse UAP, que é fenômeno, do inglês fenômeno aéreo não identificado. E aí a gente passeia ali nas principais notícias que a marinha americana veio através de um é até um YouTuber é, é um conjunto né eles abriram uma empresa um trabalhava na inteligência e o outro era é, de uma banda chamada Blink 182 e eles dois formaram uma empresa que dita as regras né hoje em dia sobre ovnis no mundo e eu, eu esqueci o nome da empresa, mas eles estão agora trabalhando para o governo, e foram eles, esses dois caras, Luiz Elizondo e o outro, do, do Blinken, eu não lembro o nome dele, enfim, mas eles dois estão jogando esses vídeos no ar, e muito robustos, ao qual a Marinha e o governo americano vêm se certificar que não são vídeos mentirosos, não são vídeos fakes, são vídeos reais das Forças Armadas Americanas, e isso... Caiu como um boom, né, como uma bomba na mídia, né, em todo o planeta. E aí tem os três principais vídeos que tem na, na, na internet. O primeiro é o vídeo da pirâmide, né, que é um vídeo é, um navio americano, através de suas câmeras, eu não lembro o nome do navio. É o, o vídeo. A nave tem formato de pirâmide. Isso é interessante falar sobre isso, porque pirâmide é uma coisa bem conhecida na, no planeta. Aliás, tem pirâmide em todo o planeta, não só na, no Egito, como a gente imagina. E isso mostra uma coisa que vem do Egito, que é chamado de Pedra Bem Bem. Uma história antiga, quem lê sobre o Egito conhece. Todos, Acho que os grandes museus do Egito têm uma Pedra Bem Bem, que a Pedra Bem Bem é nada mais é do que uma pirâmide pequena, assim, do, do, com a base um pouco, metade dessa mesa que nós estamos. Né, ao qual ela era colocada no topo da pirâmide era tipo um artefato uma pirâmide pequena que era colocada no topo da pirâmide ou no topo dos obeliscos o obelisco é aquele protuberante com até no, em Washington tem um vários lugares do mundo tem Buenos Aires é é colocado no topo para mostrar aquela ponta né e isso é bem interessante porque a pedra bem bem quando você vai é, ler um pouco mais sobre a história dela do povo antigo do Egito o folclore ou a história antiga aí né, a pessoa que vai ditar para qual caminho, se é folclore ou não. Mas a história antiga do Egito diz que essa pedra Bem Bem é feita nesse formato por causa das aeronaves. Que os antigos deuses desceram né, na terra com essas aeronaves. Então, aqueles, as deidades do Egito, aqueles grandes deuses do Egito, eles desceram numa nave em formato de pirâmide. E isso corrobora exatamente com esse primeiro vídeo de 2015. Eu não sei se é 2015 ou 2019. São três vídeos classificatórios né, da Marinha Americana, 2015, 2019 e 2021. E esse vídeo está no formato de, de, de câmera infravermelha, que é a que nós conversamos, tipo o AVN. Ah lá, bem, bem mostrada ali uma tela verde, que mostra que é uma câmera infravermelha. Olha ah lá, o vídeo de pirâmide. É um pouco, pouco focado, né, mas é, você vê que é uma nave triangular. Vou, vou liberar aqui... Pode o, soltar a o... volta. Sim e uma nave triangular. Esse esse tom verde é muito interessante que mostra que foi feito com uma câmera night vision ou Infrared. E lá está brilhante, né, piscando, né, mostrando um brilho e é uma nave de formato triangular. Essa analogia com a civilização antiga e a pedra bem bem é pela história do antigo Egito. Jeremy <laughs> Corbell, esse cara aí que anda colocando muita coisa legal. E com esse equipamento de visão noturno de um grande navio americano, eles conseguem filmar. É uma, Não é um navio, só um navio, é uma força-tarefa, né, que, que é um exercício gigantesco da Marinha Americana, a qual apareceu essa, essa aeronave, possível aeronave, vamos chamar de WAP, né, não sabemos se é uma aeronave. E aí é, gira em torno de. É uma aeronave? Pode ser uma aeronave de países inimigos? É um OVNI ou um WAP, né, como, como queira. É é algum tipo de holograma? É algum tipo de drone? Então, o que seria essa aeronave é, ou essa aparição na tela? Esse é o primeiro vídeo da Marinha Americana. E aí vem outros dois vídeos bem interessantes. Que são. É, após esse vídeo, assim, do, foi um dos primeiros. Que aí vem. O segundo vídeo que eu vou falar é sobre a nave em formato tic-tac. Né? O que, que é. Acho que o tic-tac é o último. Vou falar primeiro da, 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 da Bolota 2019. A mesma Marinha Americana, porém na Flórida, se eu não me engano. São dois vídeos da costa da Califórnia e um da Flórida. E aí, essa nave em formato de Bolota, fácil de procurar na internet, é só colocar ovni em formato Bolota você vai encontrar muito bem alguns vídeos né, nesse, nesse com essa com essa descrição e bolota ela é um fruto de uma árvore de carvalho das espécies de carvalho é aquela fruta que os esquilos do desenho comem né, ou guardam então aquilo Sim. é uma bolota e a nave tem exatamente esse formato parece um peão é também conhecido como vídeo gimbal por que gimbal por causa do, da propriedade que ela tem de mudar de direção em pleno voo, sem perder a direção do voo. Então ela, ela muda de posicionamento. Você vê que não é uma aeronave, se for uma aeronave, né? É possível a aeronave. O AP é uma possível aeronave. É de formato, não tem formato aerodinâmico. Ela poderia até ter um formato aerodinâmico se ela voasse numa mesma posição. Ela começa a mudar a posição e girar em torno do seu eixo sem perder a velocidade, uma velocidade incrível. Né? O, o piloto. Até fica bem espantado. Olha o que no, no vídeo o cara fala, né o piloto da marinha fala, pô, olha o que esse, esse, essa coisa está fazendo, isso é impossível. Como é que ela gira no, no seu próprio... Então não temos aeronaves terrestres que façam isso, voando naquela velocidade. Pela fala do piloto, fica bem claro que é uma coisa bem espantosa. E isso vindo do, do americano, né que tem uma capacidade militar absurda. Exato. E, e, foge do, de tudo que ele poderia imaginar de possível... É, relacionado a um equipamento militar. Exato. É ele ao humano, é, né, no Ele caso. é treinado, os pilotos americanos, aliás, os pilotos de caça do mundo inteiro, são treinados para reconhecer toda e qualquer aeronave fabricada nesse planeta. Então, quando o cara está formando esse um, é, piloto militar, ele tem a destreza. De conhecer todas as aeronaves de países inimigos, do seu próprio país, de países aliados. Então ele, ele tem um, um know-how da capacidade de que, que essas aeronaves fazem, quais são os armamentos que elas levam, é, que tipo de manobra elas conseguem fazer, qual é a velocidade de cada aeronave construída. Eles têm né, no seu conhecimento. Aulas de sobre isso, porque eles vão combater, né, né, são treinados para combater esse tipo de ameaça. Então, ninguém melhor do que um piloto de caça americano, como você mesmo falou, para designar e primeiro encontrar, como eu falei na, na, na sobre os optrônicos, detectar tem algo lá. Você sabe que tem algo, mas você não sabe ainda o que é. E depois, com a tecnologia que as aeronaves têm com as câmeras, seja ela infrared ou seja térmica, ele vê com capacidade de falar, não, agora eu posso detectar, eu já detectei, agora eu posso saber o que, que é. E esse mesmo sabendo, chamando bom nessa capacidade tecnológica, ele não consegue distinguir o que é. um cara que está. Com... Eu e você conhecemos aeronave de poucos estudos, de ler alguma coisa, mas os pilotos são os caras que têm toda essa capacidade de diferenciar isso. E eles não sabem, mostram-se muito muito espantados quando vê a, a, a imagem, né? É um formato de bolota. E o interessante de falar também, fazendo a, como eu fiz a analogia da Pedra Bem-Bem do, do antigo Egito, eu vou fazer uma analogia com o povo hindu. Ah, o hindu, ele tem uma história muito, muito bacana, né? E o Mahabharata, que é tipo um, um dos livros né, sagrados do hinduísmo, ele mostra lá uma aeronave chamada Vimana. Então... Na Bíblia hindu, que é mais ou menos de três mil anos, se eu não me engano, fala sobre aeronaves que voavam naquela época, com os deuses e guerras entre deuses chamadas vimanas. Então, se essas aeronaves são citadas em livros de 3 mil anos atrás, isso já é de chamar atenção, né? E se chama atenção como aeronaves tão antigas, que aeronaves são essas? Qual a tecnologia utilizada né, nessa época para se construir essas aeronaves? É um folclore é apenas um, um texto para se fazer é, conotações sobre sobre o assunto né, interpretações, ainda não sabemos, mas o mais interessante disso tudo que esses vimanas têm formato de bolota. Da mesma, do mesmo jeito que eu fiz analogia com o Egito antigo, eu vou fazer com a Índia antiga, né? As naves têm o formato de bolota ou estupa. Estupa é um artefato onde que no budismo fica o Buda dentro, como se fosse uma nave que levasse Buda aos céus. Então, você Saber que tanto na primeira imagem que nós vimos, né, que é a nave piramidal filmada pelo navio, e agora essa nave em formato de bolota, é, tendo analogia com civilizações antigas, serão essas naves. Essa é uma pergunta, né? Adoro perguntas. É muito melhor você lançar perguntas para que o público fique à vontade em respondê-las da maneira que quiser, do que eu ficar aqui tentando dar respostas que nem os cientistas no mundo todo dão respostas, né? E, e, e com isso, acabando direcionando o pensamento de quem está em casa. É, Quando perfeito. tu coloca a pergunta e você bota como você enxerga aí possibilidades, nós estamos estimulando quem está em casa a pensar junto contigo e fazer sim, as pesquisas também. Sim, sim. Tem, a, é uma área muito vasta hoje em dia... Inter... Volto a dizer, a internet livre é, é a nossa maior ferramenta, né? O dia que a internet deixar de ser livre, não haverá podcast, não haverá pesquisa e a gente não vai poder é, entrar nesse consenso do que o público acha, né? Então a gente tem que mostrar as verdades. As naves, por exemplo, das filmagens americanas foram comprovadas. É verdade. Está lá a marinha americana, o governo americano. É, já chancelou que são filmagens reais, então isso é indiscutível. Então isso eu posso falar porque está lá, foi comprovado. Agora, as analogias, que, que tipo de fenômeno é esse, ou naves, isso aí vai caber ao público nas perguntas, saber responder ou dar sua opinião, é claro. E, e quando muda, né quando já muda essa nomenclatura, né? já é considerando que pode ser tudo, né? não necessariamente só um objeto. Né? A gente vai avançando nesse conhecimento né? à medida que aparecem coisas dando é, ênfase ao assunto, vão aparecendo acontecimentos novos. Isso é de todos os assuntos no mundo. Né? É, o grande colisor de um exemplo, o grande colisor de átomos é uma coisa que não é muito muito antiga, né? é uma coisa nova. Tem algumas décadas, talvez, mas é, a cada momento que é utilizado o colisor de ádrons, a cada momento surgem interesses novos, surgem informações novas, e isso vai dando asa à imaginação do público que pega essas informações que são acontecimentos e discutir em saber aonde vai chegar esse tipo de pesquisa, enfim. É, é bem bacana você, volto a dizer, deixar as perguntas para os espectadores e não as respostas. Ô, ô Walter, nós temos vídeo desse evento de 2019 que ele está citando? Temos, temos sim. Tá. Boa. Então pode preparar aí para passar para gente. Beleza. Mas então o que você está contando para a gente é o seguinte: primeira coisa, muda-se o termo, né? não fala mais em um objeto. Sim, é um fenômeno. E aí vira um fenômeno que pode ser um objeto, pode ser. Um fenômeno natural. E qualquer outra coisa que não que não sabemos. Tem uma coisa que é pouco estudada, mas é. é chama-se raio globular. A gente conhece o raio, né? Como. Qualquer tempestade que tu vê, Glauber, você vai ver um raio lá na tempestade. Né? Existem tempestades com raios globulares. É muito raro esse tipo de evento, mas também tem um pouco de, de, de vídeos na internet. São raios que tomam formatos globulares é uma das explicações muitos cientistas, né, até mesmo muito céticos, eles eles têm é, afirmado que essas aparições são raios globulares. Então, é, volto a dizer, cabe a cada um com a quantidade de conhecimento que adquiriu e que pesquisou e que debateu dar a sua opinião. E como ainda nada é provado, tudo são teorias, tudo são teorias. E você está com razão. Mudou-se o, a nomenclatura mudou-se, o conceito, justamente para isso, para deixar mais abrangente as respostas. É exatamente o que você falou. Walter, preparou o vídeo? Temos o um vídeo aí, olha, passa aí. Olha que bacana esse vídeo, cara. Isso é uma imagem de câmera termal. Né? Isso é minha especialidade, não. ovni olha a velocidade que o objeto está voando a poucos metros do oceano. E a câmera ela já automaticamente, ó. O cara tá falando. Consegui pegar, haha, tá rindo. O cara, o cara tá em êxtase em ver. Olha a velocidade. Tem alguns parâmetros, eles mostram na própria imagem. A câmera da, da aeronave, tá vendo? É cheia de números. Lat-long, setup, a direção, ali é, é o nível, o grau que a câmera tá usando, 22 graus, menos 22, enfim, tem várias informações. Que mostram que é uma câmera real, é uma câmera térmica de uma aeronave chamada F-18 Hornet. Uma aeronave incrível de caça meio da marinha americana, né? E foi a a, a a aeronave que filmou. O piloto tá em eixo. Tá lá. que porra é essa? até xinga ali, você viu? É. É. Bem bacana. E o interessante, lembra que eu falei da polarização? Ele está mudando a polarização toda hora. Uma hora a aeronave está branca, outra ela fica preta. Ele mudando a polarização para saber o que, que é quente. Pode repetir, mano, volta, por favor? Olha ah lá. Ó. Primeiro, a aeronave está branca. Quer dizer, o que é quente é branco. Isso, agora. E daqui a pouco ele vai mudar a polarização para saber, porra, eu estou vendo alguma coisa, será que, será que eu estou maluco? Ele muda a polarização da câmera termal. Ah lá, mudou, preto. Tá vendo? A aeronave ficou preta. Então ele está mudando a polarização para saber que ela não está jogando nenhum tipo de, de combustão. Então não, não tem motor. Já começa por aí. Se não teria o rastro. Do, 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 da exa, do exaustor do motor, da, que é aquele rastro de fumaça quente, que é o derivado do combustível sendo queimado e jogado fora pela turbina. Então, deixa aquele rastro. Qualquer aeronave faz isso. Não tem nada ali. Então, isso já mostra que, que porra, que porra é, essa. é essa. É bem bacana. Né? Essa é a aeronave do, é do Tic Tac. E o mais interessante, que, que também tem vídeos que mostram, ela voa durante um tempo. Né, e chega um certo dado momento, essa aeronave ela, se, ela submerge, ela vai para dentro d'água. Então, que tipo de tecnologia é essa que nós temos, ou quem tem, que voa rápido, não tem motor e ainda entra na água e vai embora. Que pô, vira submarino. Aí é a classificação que é bem interessante, que é, na ufologia já tem uma classificação que chama OSNI. Que é muito observado pelas marinhas e pescadores que é objeto submersível não identificável, que é o objeto que fica debaixo d'água. E muitas das vezes sai da água, decola e vai embora. Tem uma. Cristóvão Colombo, isso é do, dos diários de bordo de Cristóvão Colombo, ele cita um OSNE. Ele vê essa luz no Oceano Atlântico. Isso tem de, em, em, em diário de bordo, Eu não estou inventando nada, não. Está no diário de bordo. Quem pesquisar aí sobre Cristóvão Colombo e aparições de Ósni vai, vai ver fácil. Né? Tem muita matéria na internet. E ele cita essa luz acompanha passa pelo navio que ele está, pela nau que ele está né, tá comandando, e acompanha, ele consegue acompanhar a luz acompanhando a nau que ele se encontra. Então, cara. Como que esse vídeo do Tic-Tac, essa aeronave, está voando tão rápido, mais rápido que um caça americano, e de repente ela entra dentro d'água? Aí eu lembro de um, de um comentarista científico, né? Que eu vendo vários vídeos sobre o assunto, ele foi e falou assim: tá, tá mais ou menos 300, 400 km por hora, 300 e poucos quilômetros. Qualquer aeronave construída, qualquer coisa construída pelo homem, a essa velocidade voando, se ela atinge a água, é como se você estivesse atingindo concreto. Ela ia se despedaçar em milhões de pedaços. Como é que ela entra na água, some, não deixa nenhum destroço, não deixa rastro, não deixa nada. E aí vem outras teorias né, que a, a, a civilização alienígena mantém bases né, nos oceanos, que já que os oceanos são muito pouco explorados, né, a gente sabe que o oceano é uma coisa é, mais magnífica que o espaço. Né? uma das minhas paixões pela marinha, pelo ser da marinha, o ser do corpo de fuzileiros navais é o mar, cara. O mar é simplesmente incrível, é, é, um, é um bioma maravilhoso, número de vida, é, as civilizações elas cresceram perto do mar. Quem estava longe do mar não tinha como se sustentar durante muito tempo. Quando você fala de civilizações antigas, o mar era o provento. Então a gente conhece muito pouco sobre o mar, muito pouco mesmo. Existe uma entidade americana chamada NOAA, que é a NASA dos mares. Essa entidade americana talvez seja mais importante do que a NASA. Ela essa entidade faz pesquisas incríveis na área do Triângulo das Bermudas, no Triângulo do Dragão ali na área do Japão, que são áreas bem exclusas que, pô, tem muito naufrágio, a aeronave some, eles mantêm pesquisas em todos os oceanos do planeta, chamado NOAA. Ela também é uma entidade ao qual ela certifica muitas coisas sobre o clima, sobre as fases da lua, tudo através dos oceanos, né? O degelo do, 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 dos polos. Então, é, é, oceano, quando, como eu falei, que se a aeronave submerge e é, é possível uma, ter uma civilização submersa, né? É interessante, no mínimo, muito interessante falar sobre esse assunto e saber que é possível, porque se tem um vídeo real da Marinha Americana mostrando uma aeronave que voa e depois entra no mar, já tudo. Já... Então são três vídeos distintos: o primeiro da pirâmide, o segundo da nave em formato de bolota ou gimbal, é muito conhecido como é, é, vídeo gimbal. E esse terceiro que é o vídeo tic-tac, porque ele tem um formato de tic-tac. Não é uma aeronave grande que eles conseguiram medir essa aeronave. Tem. Tem, tem esse vídeo aqui. Vou botar aqui para a gente. Hum. Tá. É, Pode ir do, falando o enquanto... De vídeo gimbal. É esse, né? É. Olha que interessante. Outra câmera termal, o formato de bolota, tem uma ponta embaixo parece um disco com ponta em cima, ponta embaixo e ele começa a girar no seu próprio eixo com várias informações. Tem como você parar no, naquela parte do, do começo? Isso, tá? para aí, é por esse. favor. Pa... Se der para dar um pause, eu lhe agradeço. Muito obrigado. O que é preto é quente. É. Vou... Volta um pouquinho, pessoal. Walter, só para explicar que está mais nítido, né? Essa é a piloto que viu, ela deu o depoimento, uma piloto experiente. Não tem como não... Com você ser piloto de F-18 sem ser experiente interessante naquela parte que o vídeo está um pouco mais nítido é o seguinte, Glauber. Ele tem o um formato de gimbal, ele gira em torno do seu próprio eixo, que já é uma coisa interessante. Mas o mais interessante é que ele tem tipo uma, uma nuvem em volta. Um pouco antes disso. Uma é porque, nuvem. Desculpa, Júlia é porque são dois vídeos simultâneos no mesmo. No mesmo, no é mesmo. Para parar na, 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 é. na, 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 no que eu tô falando. Mas o que eu tô falando é fácil de entender. É o seguinte, naquela parte do vídeo. É aí, aí. Volta, volta. Aí. Não, nem não. Aí, perfeito. Para aí. Isso, perfeito. Então a gente pode ter... Pô, trabalhei muito tempo com câmeras termais. Claro que não câmeras termais de aeronave da Marinha Americana, mas câmeras termais para soldados. Soldados, fuzileiros, navais. Né? E é, o interessante é o seguinte. A aeronave ela tá polariza a aeronave não a câmera ela tá polarizada para o preto ser quente então você vê que a aeronave está muito quente claro se uma coisa está voando muito rápido ela tem atrito com ar o ônibus espacial ele é coberto com uma, com uma proteção para não pegar fogo por causa disso que ele entra na atmosfera muito rápido beleza e você está reparando que em volta da aeronave tem uma nuvem branca e branco é, é frio então o que que explica isso olha só Parece que há uma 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 bolha em volta da aeronave, a qual protege a aeronave. Não sei se com sistema antigravitacional, posso estar falando besteira, eu estou só especulando aqui, né? Mas o vídeo é muito interessante em mostrar isso. A nave é quente, porém tem uma áurea. Fria, fria em volta da nave. Isso é impossível, porque qualquer aeronave que esteja é, se deslocando, ela vai provocar esse atrito com a e vai criar esse, esse envoltório quente. Aí vem a parte que eu faço sempre analogia com as civilizações antigas. Mais uma analogia. Essa foto, essa parada que o Mano Walter deu aí foi muito interessante, deu para pontuar muito bem. Primeiro, tem formato de bolota, que é a, a, as aeronaves antigas da, do Vimana. Do Mahabharata Hindu, né, da Bíblia Hindu, de 3 mil anos atrás. Tem o mesmo formato. Se você for lá procurar na, na internet, você vai ver. Segundo, ela tem uma bolha envoltória fria numa aeronave quente. Isso é praticamente impossível na física qual conhecemos. Então, falando sobre bolha e falando sobre a analogia das civilizações antigas. O barco solar, que é uma embarcação a qual os reis do Egito viajavam com suas almas né, para. Para o além. Então, para o, para o Faraó fazer essa viagem para o mundo dos, dos mortos, né? fazer essa transposição, ele ia num barco, que era chamado de barco solar. O mais interessante é que, quando você vê inscrições dessa coisa né? nos hieróglifos egípcios, o barco está em volta de uma bolha. E muitos cientistas renomados já falam na tal da bolha de dobra do tempo. Olha como é que é interessante as analogias. Pode ser, eu estou apenas especulando, como eu ouvi cientistas falando, só estou reproduzindo, uma, apenas como disse um grande amigo, Glauber. Eu não sei nada, eu sou burrão, mas tudo que eu leio eu gravo muito bem. <laughs> Então, e, li em, algum tu, e e facilita, em algum lugar e em algum lugar. tu é o é um facilitador do, do conhecimento. Exatamente. Do eu estou canalizando para que as pessoas em casa procurem saber, pesquisem, que vão encontrar a mesma analogia que eu estou fazendo, que outras Sim. pessoas renomadas no mundo já fizeram. Então, essa bolha de dobra do tempo é estudada pelos cientistas hoje em dia. A NASA já faz programas né, de estudos sobre isso. Não estou falando que é plausível ainda, mas fazem estudos do quê? Criar uma bolha gravitacional à frente da aeronave que puxe a aeronave para frente e ela seja expelida na parte de trás, na direção que você quer, assim conseguindo a tão esperada velocidade da luz. E aí você consegue viajar no tempo. A gente já está quase em Star Wars, né? a gente está falando de coisas que a gente viu quando era criança, né? Fazendo. Claro, fazendo analogias, isso não acontece, mas são cientistas renomados no mundo todo fazendo essas analogias dos vídeos que nós vemos com coisas do antigo Egito. Vários quadros antigos que mostram deidades cristãs, né? Da cristandade, eles estão em torno de uma bolha. Tem várias imagens de Jesus em, em bolha. E isso é apenas um despertar para quem estuda sobre o assunto começar a relacionar o acontecimento, o AP, ou o ovni, queira como queira, com as civilizações antigas. Buda, você vê várias imagens de Buda dentro de bolha, você vê várias imagens de deuses hindus dentro de bolha. O barco solar egípcio, tão famoso dentro de uma bolha e a história conta que esse barco ele transcende o céu Então como as histórias estão se casando tão assim com acontecimentos atuais Então essa é a analogia que eu faço deixo aí é, aberto aí para o público pesquisar é um assunto interessante muito interessante meu irmão e por que, que demorou tanto tempo para ser oficialmente reconhecido né você citou que agora tem é... Esses dois camaradas lá, né, nessa uhum. empresa, que sim, isso sim. já tem um contato ali com o governo americano. Exatamente. Né? Um era, trabalhava já na comunidade de inteligência, que é Luiz Elizondro, né? já era do governo americano, militar, trabalhava na inteligência junto com a CIA. E ele saiu com todo esse cabedal de conhecimento que ele conhece, conseguiu e conheceu e montou essa empresa junto com o ex. Ex-integrante da banda, da banda Blink-182. One E aí começa, tu citou dois três eventos, um em 2015, o outro em 2019 e, e, o, de 2021, e o último 2021. 2021. Exatamente. E a partir desse momento, o governo americano começa a reconhecer. Sim, né? sim. Ele diz que não sabe o que é, uhum. mas sabe que tem algo... É, e e o que no passado era desacreditado, hoje já é reconhecido. Isso, isso perfeito. E o que, que a gente pode entender disso aí? Vamos cara? lá, isso começa lá pela década de 50, exatamente. Por isso que eu confundi o caso Roswell. Tudo começa em 50 e pouco logo após a Segunda Guerra Mundial e logo após o caso Roswell, que é 47. Né? Começa pelos anos 50. Os anos 50, eles são muito conturbados, porque logo assim que acaba a segunda grande guerra, que foi um evento marcante na nossa humanidade, né? talvez um dos eventos mais marcantes de nossa humanidade moderna, é logo depois disso começa uma briga pela hegemonia no planeta. que O que, que eu quero dizer com isso? É uma briga pela liderança. Uma briga que você só pode entender de uma maneira. Acabou a Segunda Guerra Mundial, o eixo do mal, vamos botar né, o eixo do mal que era assim chamado. Né, mas o eixo do mal foi vencido e o mundo se divide. E aí nasce uma coisa chamada Guerra Fria. Por que, que eu estou relacionando com isso? Porque o presidente Truman, que é o primeiro presidente americano a, a lidar com esse tipo de coisa, que logo depois de 1947 o presidente Truman assume o comando. Então ele tem que lidar com esse novo fenômeno mundial chamado OVNI. Na época era OVNI, agora é UAP, mas chamado OVNI. E o caso Roswell foi desacreditado exatamente no período dele. Ele cria né, pastas... É, dentro da inteligência foi logo assim que a CIA estava sendo criada e isso torna-se o maior tabu de todos os tempos ninguém pode falar sobre isso né? então é você tinha que desacreditar a população de qualquer maneira sobre esse assunto a época era essa talvez por causa da Guerra Fria Talvez por causa que, com isso, eles poderiam culpar o inimigo que seria a União Soviética na época. Né? A Guerra Fria é a briga né, pela liderança mundial da União Soviética e dos Estados Unidos. Nesse mesmo interim, surge a corrida espacial, que também faz parte da Guerra Fria, as, as armas nucleares, que também faz parte da Guerra Fria, porque, logo que assim que o, os Estados Unidos jogou duas bombas no Japão. A União Soviética se vê obrigada a construir a própria bomba. Né? Então, essa corrida parece que tem muito a ver o porquê desse encobertamento do, da questão Ovni. Aí a gente porra, puxa na mente, mas por que, como você perguntou, né? o cerne da pergunta, por que eles têm que esconder isso por causa da Guerra Fria? Porque, vamos lá, se for real, primeira, primeira questão, se o Ovni. Se o ovni e a questão alienígena for real, o país que tiver que deter essa tecnologia vai despontar no mundo. Já começa por aí. Você é a União Soviética, eu sou os Estados Unidos. Se eu pegar uma nave primeiro, eu vou ficar à sua frente, porque eu vou poder estudar essa nave. E aí entra a, a, a uma parte também da ufologia que chama tecnologia reversa. Eu vou estudar a nave e vou fazer coisas que façam bem para mim, para a minha sociedade. Né? Então, é uma das, das teorias que você tem, que por que você fez essa pergunta. Nasce na, na Guerra Fria, nessa briga pela liderança. Quem tiver uma nave, quem tiver tecnologia extraterrestre, vai estar tá na frente de todo mundo. Aí entram várias teorias. Uma delas, que é a área que eu gosto, visão noturna. O homem, ele demora muito a avançar na tecnologia. Décadas e décadas para a gente inventar. Décadas e décadas. Milênios para a gente inventar o fogo. Sim. Depois milênios para a gente inventar o arco. Milênios não, mas centenas de anos para a gente inventar o arco e flecha. As, as primeiras armas. Depois não sei quanto tempo, a pólvora. Isso tudo demora muito tempo. Só que quando chega a partir, depois da Segunda Guerra Mundial, que é 1945, tudo anda mais rápido. O alemão inventa a visão noturna. O americano joga a primeira bomba nuclear. Em pouquíssimo tempo a gente deu um salto gigantesco de tecnologia. Lançamos satélites. Então como que a gente demorou tanto tempo para avançar, engatinhar e em pouco tempo a gente deu um salto gigante? Diz uma das ramificações de estudos de UFO, de ovnis, que foi através de tecnologia reversa. Aí entra um cara chamado Bob Lazar. Bob Lazar foi um cientista que apareceu numa mídia americana, não lembro o ano, talvez década de 80 ou 90. Não, não sei especificar muito bem o ano, mas entra esse cara numa rede de televisão americana e fala assim: Ué, vocês não estão sabendo, não? Trabalhei na área 51. Eu era cientista, eu vi nove naves lá. Eu trabalhava na nave. Pô, o cara fala isso numa TV americana, acho que é na, na ABC. Não explodiu. Explodiu todo mundo querendo fazer entrevista com o cara e ele falou que ia provar e não aparecia cara e só aparecia a sombra, até que ele chegou e foi a público, botou a caroça lá e falou: trabalhei, fui cientista na Área 51. A gente voava numa linha particular que era totalmente secreta. As janelas dos ônibus, a gente voava de avião com avião com a janela tampada, descia num aeroporto dentro da Área 51, pegava um ônibus com as janelas tampadas para chegar no lugar onde que a gente trabalhava. E começou a vomitar várias coisas. Ele ficou como um grande líder nessa teoria de, de, de estudos de UFO. Né? E o mais interessante de tudo, que é uma história longa, ele fala que o que fazia a nave voar era o elemento 115. E o cara falou isso há muito tempo. A gente está falando de tabela periódica? Né? Todo mundo estudou isso em química? Quando você vai ver, vai ali até o 103, na minha época era 105. E ele fala em elemento 115. Não é ninguém. Oh, esse cara está maluco? Que elemento 115? Tabela periódica vai até, sei lá, 106. Esse cara está doido. Foi descoberto anos depois, talvez, acho que 8 ou 10, uma década, vamos chutar assim: o elemento 115 é descoberto. Será que esse cara estava falando a verdade? Hoje em dia nós temos, ou mais, 115 elementos. São exó... Na verdade, então foi revelado, né? Não Exato. descoberto, porque descoberto já tinha sido... Exato, porque aí entra o que eu te falei, tecnologia reversa. Só foi descoberto porque eles estudavam naves que... É o que Palavras de Bob Lazar. Só foi descoberto porque estudavam naves que estavam escondidas na Área 51. Que ele falou que o complexo da Área 51 não é nada. O, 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 o... O, o Cereja do Bolo é no lago Groom Lake. O que é um lago Groom Lake? É um lago que secou de sal. Então, ele é muito plano. Ali eles usam para fazer testes de decolagem de aeronave, como se fosse uma pista de pouso gigante. Só que ele todo em torno do lago é feito de montanhas. E parece que tem bases subterrâneas dentro dessas montanhas. Ele fala que as bases existem até hoje. Então, a Cereja do Bolo não é aquela construção da Área 51. E é bom falar sobre a Área 51 a gente entrar num outro assunto, Glauber. É, a Área 51, até um certo ano, o exército, o exército americano e as, os governos, o governo americano negava. Me permite só, claro. só fazer uma pausa para a gente falar da Área 51 já sim, já, sim. por é completo. Eu, é... Trabalhei com arma automática, se não me falar é... para, eu vou... Quando a gente, <laughs> quando a gente fala, irmão, é, dessa evolução né, que demorou porra. Uhum. milênios para descobrir o um fogo e, e a energia e, e as coisas foram evoluindo ar que e você colocou isso mostra que, cara realmente né bizarro e essa essa evolução a partir da segunda guerra essa essa evolução a partir da segunda guerra e esse período dos últimos 50 anos 60 anos uhum. é, E aí você fala desse elemento que começou se a estudar né, na área 51 e uhum essa tecnologia, né? Aí tu fala do elemento 115 e tal. É... Agora, o homem tem domínio sobre sobre essa tecnologia e consegue usar e estudar isso? Ou é o contrário, cara. Assim, quem, quem quem domina quem, cara? Boa pergunta. Existe, aí já é outra teoria. Um presidente dos Estados Unidos que dizem que ele fez Pacto com os extraterrestres, que há um pacto, né? Então, quem domina o quê? Boa pergunta. Será que não estamos sendo munidos de tecnologia soltada a conta gotas? Tudo sendo controlado por alguém ou por algo? Eu tô só especulando. E esse alguém ou algo não é não é humano? Pode ser. Ou Dominamos a tecnologia, fizemos alguns acordos com essa inteligência de fora do planeta e esses acordos estão rolando até hoje? São várias teorias e aí a gente pode teorizar mais coisas. Né? É, quem gosta aí de falar sobre alienígena, eu, eu gosto muito da parte UFO, né? a parte é, objeto voador não identificado, ou UAP, como se queira, mas... Quando fala de alienígena, fala, já se fala em raça reptiliana. Que grandes li... Tem desenho do Simpson disso. Que está todo mundo lá, reunido. Mas quando todo mundo tira a máscara, é todo mundo réptil. Então, é, teoria da conspiração é um prato cheio para muita viagem. Né? Vamos botar assim, coisas sem é, comprovação, né? sem muito estudo. Mas também tem muita coisa legal. E principalmente, quando você pega esses acontecimentos e faz analogia com civilizações antigas. O que me move a ler, a estudar sobre isso, a me manter interessado, é saber que tem civilizações antigas que falam exatamente a coisa que está acontecendo ou a coisa que vai acontecer. A gente pode citar o Sumérico. O povo sumério. É simplesmente magni primeiro inventaram a escrita a escrita a primeira escrita do planeta é chamada de escrita cuneiforme em tábuas de argila foram eles que inventaram nessa história que eles chamam de é como se fosse a bíblia deles né? eles chamam a epopeia de Gilgamesh, que é uma história que eles contam do povo deles 130 milhões de anos como assim 130 mil os deuses viviam 30 mil anos e o mais interessante, que está na modinha, que todo mundo conhece, os deuses chamavam Anunnaki. Isso, meu irmão. Já virou novela, já virou desenho, já virou filme. É incrível a, a história que eles contam, é incrível. Ele, nessa história, nessa epopeia de Gilgamesh, tem o dilúvio. O mesmo dilúvio que é citado na Bíblia. No Mahabharata e nas, nas inscrições antigas hindu tenho dilúvio. Então, é, eu leio sobre os acontecimentos contemporâneos sobre o assunto, mas o que volta a dizer, o que me prende são as civilizações antigas. Porque não é a gente que sabe das coisas, não, parece que eles já sabiam há muito tempo. Pois é, cara, em cima do que você está falando, é Presunçoso, né? Achar que é o homem que, pô, pegou muito ali, Presunçoso, deixou de forma secreta lá na Área 51 e aí estudou e agora a tecnologia está evoluindo, né? Uhum. É, o que ensinam para gente que é a revolução industrial, né? É. Que é a revolução industrial que, que provocou esse avanço tecnológico. Você tocou no assunto revolução industrial. Quem foi o principal vetor falando pessoa no mundo todo sobre a revolução industrial? Henry Ford é o cara que inventou o primeiro carro. Ele fez a primeira linha de produção. E aí, a gente vai entrar num tema que é meio tabu. Eu não gosto muito de entrar em tabus, porque o canal tem quantos milhões? 2 milhões e 120, Walter. Eu acho que é isso, né? Você, ah, você, fala, você, fala, você falou até com um sorriso no rosto. Parabéns, viu, meu irmão? É Parabéns. Orgulho. orgulho, claro que é orgulho. É seu trabalho, trabalho de vocês. Parabéns, antes de tudo. Não é qualquer um que chega nesse número, não. Pode ter certeza. Mas voltando, eu não gosto de falar certos assuntos, porque esses 2 milhões de pessoas que estão participando do canal vão ter suas opiniões sobre a minha fala, mas eu vou falar porque estamos né, aqui para, como você disse, a gente. eu vou mostrar o que eu li. Eu, eu não sou dono de nenhuma verdade, eu só li e estou jogando as perguntas. Henry Ford. Henry Ford foi um grande apoiador do nazismo. Quem lê vai saber disso. Existia um partido nazista dentro dos Estados Unidos. Na época, teve desfiles nazistas, claro, no começo da história do, do nazismo, não foi lá no final da Segunda Guerra, porque se fizesse isso, estava todo mundo preso, né? ou morto, porque o, o principal algoz e vetor de ir contra o nazismo foi os Estados Unidos e a União Soviética, e os aliados, né? que é a França, Inglaterra, enfim. Mas... Voltando a você, falou de Revolução, Revolução Industrial. Industrial. Grande parte do nosso avanço tecnológico, agora fugindo um pouco do, da vida alienígena dos OVNIs, vou falar dos OVNIs também, foi o nazismo. Primeiro fuzil de assalto, Stummhauer, é nazista. Primeiro foguete, nazista. Primeiro avião a jato, nazista. Primeiras é, cirurgias médicas, claro, fizeram atrocidades com o povo judeu, né? Para chegar nesse, nesse nível de medicina, mas eles avançaram muito na, na medicina. Tecnologia química, os caras eram foda. Resumindo, o nazismo, em termos de tecnologia, de sociedade, estava 50 anos à frente em 1939 do que qualquer país. E o que explica isso, cara? Aí entra uma parte que a gente estava conversando anteriormente, que é ligar o nazismo e essa. Eles tiveram algumas sociedades secretas, né? O nazismo ele estava ele envolvido, sempre teve envolvido com algumas sociedades secretas. E essas sociedades secretas, como a Vril, que é uma, é, fala muito de alienígena. O tema não era falado abertamente na, na, no período lá do governo alemão mas secretamente eles conversavam sobre isso. E existe uma coisa muito interessante que eles chamavam de arma de todas as armas, que é conhecido como daglock ou o sino, que é a tradução de o sino. Dizem que seria a aeronave que ia dar cabo à guerra, ia dar vantagem aos nazistas. E muita gente pesquisa isso, tem alguns desenhos bem... bem é, bem montados, né? desenhos técnicos da época, falando sobre esse, essa pesquisa na área da, da aeronáutica. Né? Mestre Schmidt foi o primeiro caça-jato, então tinha mais coisa, tinha mais coisa, com certeza tinha. Lá na Polônia existe um lugar, eu não lembro o nome do lugar, com a estrutura a qual se fala que o die Glock foi testado. E aí tá, a internet é como a gente está dizendo aqui agora, né? É um campo de uma vastidão de loucuras e, e informações científicas. Tem gente que fala que parte do nazismo fugiu nessa nave que foi para outra dimensão, nessa nave, nesse tal de Dai Glock, que era parecendo um disco voador, mas em formato de sino, né? Dizem que nazistas... Porque quando chegaram lá já não tinha mais nada, os cientistas sumiram. E é bem interessante falar... Né? Você falou da o que puxou esse assunto foi o, a revolução industrial que levou a Henry Ford que apoiou o nazismo financeiramente e falar que o nazismo foi o, o precursor de muita tecnologia no mundo primeira eu, eu pesquiso isso isso aí é, é, é eu, eu estou afirmando quem inventou o primeiro óculos de visão noturna foi o alemão nazista chamado Vampir ou vampiro era um aparato grande tinha uma mochila de bateria mantena que ficava em cima do fuzil, enfim, mas era, foi o primeiro equipamento de visão noturna do mundo. E ali, né? A guerra acaba, foi vencido e aí o que, que acontece? Divisão do bolo, velho Globo. Divisão do bolo. Você é nazista, você perdeu. Eu e o mano volta vamos dividir você no meio você vai. Aí nasce a Guerra Fria, que é o papo que a gente estava tendo anteriormente. Partes de tecnologia que nazista foi para um lado e partes de tecnologias nazistas foi para o outro. E aí começa a divisão do mundo. Sim. E a gente está vivendo isso até hoje. Claro, de uma maneira, uma guerra fria meia encoberta, com né? um véu para não mostrar que é uma guerra fria, mas é guerra fria, pô. É guerra fria. Ver o Estado da Ucrânia totalmente devastado o Ocidente apoiando a Ucrânia e a Rússia atacando a Ucrânia. É uma guerra fria, declarada porém com objetivos meio obscuros mas é uma guerra fria é o Ocidente contra a Rússia não mudou nada né? mudou um pouco os personagens mudou um pouco a situação mas é a mesma coisa hoje em dia é, alguns países se juntaram à Rússia que era a antiga União Soviética China Irã e os outros países do Ocidente se juntaram aos Estados Unidos que sempre estiveram do lado e isso esse essa guerra de atrito esse impacto está acontecendo até hoje até hoje e aí liderado pelo que exatamente controle não tenho dúvida nenhuma eu falei isso aqui no podcast anterior eu vi eu li poucos comentários que eu não sou muito de, de, de rede social mas é, eu vi alguns comentários interessantes falando ah pô o cara ideologizando a história ah ele é isso não ele é aquilo Querendo, né? Te definindo, né? Não, não, não tenta me definir, não. Tenta se definir. Pega as informações que eu tô passando, pesquisa e tenta se definir. Porque você vai ter que escolher um controle. Não tem como viver nesse planeta e é sociedade. Ou malzinho, você falou, né? Exatamente. Quando a gente está na aeronave e o paraquedista não quer sair, geralmente o mestre de salto fala: você quer uma mãozinha ou quer um pezinho para sair da aeronave? Porque se você quiser uma mãozinha, pode te... tirar. Se você quiser um pezinho, eu te dou um boot marrom nas costas, você vai lá fora do fato mesmo jeito. Fato é, você vai sair. Vai sair, pô. <laughs> Exatamente. E, e no nosso caso, fato é, tu vai ser controlado. Agora, de uma maneira mais branda ou recebendo um chicote no lombo, você escolhe. O controle vai existir, cara. Esse negócio de fugir do controle. Eu vou viver numa sociedade livre. Todos que tentaram fazer isso, assassinados. Antônio Conselheiro, não, eu vou criar uma sociedade lá no centro. Matou todo mundo, o exército foi lá, destruiu tudo, bala geral, tiro de canhão. Gandhi, não, vou promover a paz. Explodiram. Quem tenta fugir do controle é tirado de jogo. Simples assim. Não tem como fugir do controle. Quem está nessa briga pelo controle não quer outro tipo de coisa funcionando. Ou é cá ou é lá, ponto. E se você é lá é inimigo do outro, se você é aqui é inimigo de cá, acabou. Acabou. É bem interessante falar disso. A gente é, é, passeou nesse assunto, saiu do OVNI, eu gosto de eu gosto. Porque envolve história, envolve geografia, envolve sociedade humana. E aí vem os assuntos tabus que é OVNI, alienígena e tudo mais. Mas aí nós falamos disso porque tu situar a 51 né, dizendo que Sim. que tinha nove, né? Que o, que o camarada lá falou. Bob que... Lazar que tinham pô, nove Foi ameaçado de morte várias lá, vezes que eram que eram estudada pesquisada que a tal da tecnologia reversa isso e aí que que era um ambiente extremamente secreto que ele estava disposto a falar e, e aí eu te perguntei né cara tá então o homem tomou posse Disso aí ah. e começou a dominar, ou o homem é dominado por esse aí? Você foi e falou que, inclusive. Sim, não é, respondi. É, inclusive tem. Difícil a, é difícil responder isso. É, tu citou o presidente americano, que Sim. tu falou, não? Que como tivesse um acordo com que ele. É uma das linhas né de, de, de teoria da conspiração. Agora, quem comanda o quê? Eu sei de uma coisa, Júlio, agora falando, com opinião própria há muitas moradas na casa de meu pai falei isso no outro podcast Deus domina tudo se se houver aliens ou não vai dominar eles também está no controle de tudo é uma coisa cíclica essa sociedade que a gente acha que é que perdura para sempre não é para sempre romanos caíram nazistas caíram é um sobe e desce. A, a, a civilização maia falou que... Ah, não, vai acabar o mundo em 2012. Não, não era acabar o mundo. Acaba o ciclo. Todas as sociedades... O hindu fala a mesma coisa. O budista fala a mesma coisa. O taoísta fala a mesma coisa. O muçulmano... São ciclos. Vai chegar no negócio? Vai gerar de novo. E vai gerar diferente. Não vai ser igual. Quando chegar nessa etapa, que é o marco temporal dessa sociedade... Seja ela qual for, vai girar a roda e vai voltar diferente. Ou evolui, ou involui. Aí ah, agora então, saber cara, quem está no comando disso é bem. Se, difícil? se isso é verdade, né? se faz sentido uhum. que, que muda o ciclo, sim no final do ciclo anterior, tudo aconteceu, né? De tecnologia e sim. tal. Agora nós estamos falando de 5G, e, e, e aí o estudo através dessas aeronaves, do, dos ovnis e tal. E aí esse ciclo virou, e uhum. aí nós estamos no início de um novo ciclo, então o que, que pode Com vir aí? Eu vou falar um, um, uma coisa que eu li antes de vir para cá, eu não sabia que eu ia abordar isso, mas já que você tocou no assunto, é altamente pertinente falar. Elon Musk, olha aí, Elon Musk vai tornar o Twitter monetizar vai ter uma plataforma de pagamento, você vai ter cartão de crédito, você vai tudo pelo Twitter que agora é x você vai ter empréstimo de dinheiro vai ter um novo tipo de monetização na internet a qual o mundo nunca viu já já, já anunciou já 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 li é novidade, isso já deve estar tramitando em algum site de tecnologia, porque os sites de tecnologia estão sempre ligados a isso. Já está, vai fazer o mais interessante. Ele já está testando a rede Starlink em celular. Só que ele não consegue ainda é, tramitar grandes dados, tramitar vídeo, mas ele já está testando na rede de celular atual. Você não vai ter mais. Ah, não tem sinal. Qualquer lugar do planeta. Se você estiver fora do planeta, vai funcionar seu celular. Se você estiver no meio do oceano, vai funcionar. Nas montanhas do Tibete, vai Porque tá tudo tomado de satélite da Starlink. Então, esse cara, ele tá tendo uma visão que nenhum ser humano. Ou se alguém teve, não conseguiu concretizar. Porque ele está concretizando. E eu acho que com isso vai nascer um como a gente estava falando, dá uma girada ao qual a gente não viu ainda, não viu ainda. Tenho certeza do que eu estou falando. Não estou defendendo, aliás nem nem porque eu já vi que ele está muito, como que eu dizia, muito no mainstream, né? É a palavra certa, então, Tudo que é lugar fala ela que ela mãe. Não sou muito ligado a isso. Eu tô, agora o que o cara está realizando? Feito. O cara está tá trabalhando. A NASA agora pede para ele lançar. Não, eu quero lançar um satélite. Dá para botar no seu foguete? Ou oh, papo? Uma instituição, um país, está pedindo para um cara, a qual tecnologia que ele domina, ajudar essa instituição a levar essas, essas armas. Ou pode ser armas, né? não sabemos. Porque como é que você vai saber o que a NASA tá botando no foguete da Elon Musk? Impossível? <laughs> É, como é que é, cara, quando o, o termo técnico, quando você é representante de alguém, a empresa vai mandar um cara lá no. para representar a empresa, tem um nome específico, não é representante. Eu quero te dizer o seguinte: hum. é, o Elon Musk, então, é o representante aí desse não poder maior. Não sabemos. Que, assim, a gente acredita em Deus, ele né, tá, cara? Ele mas tem um poder dizendo, muito grande, mas. Dentro dessa vida aí, cara alienígena extraterrestre esse essa tudo que se tem de tecnologia esse, esses o ap é isso o ap é, o Elon Musk que é o representante aqui na Terra cara para promover a mudança será é uma é uma boa charada isso aí para <laughs> lançar para um outro podcast porque é interessante porque essa corrida ela existe entre alguns CEOs de tecnologia Preposto, cara. O chat nunca me abandona. Cara. Preposto. Preposto. É o que eu ah, queria dizer. Muito obrigado. É isso. Aí, isso aí foi, tá o, foi o Mauro. Mauro Luiz contribuiu aí, ajudou muito o bom, legal, Muito bom, muito bom. Mas continue. Irmão. Isso mostra a abrangência, a permeabilidade do seu canal. Você nunca vai ficar na mão com 2 milhões de pessoas inscritas é. no canal. Então, aí continuando, é, é, e vai entrar num assunto bastante bacana, que é. A gente citou Elon Musk. Ele com a Virgin, a, Te, a Tesla. A SpaceX, a Virgin. E tem uma outra que é o dono da Amazon. Esqueci. São três ou quatro empresas que brigam pelo domínio do espaço. E, notoriamente, Elon Musk está à frente de todos eles. Não todo mundo para trás. E Elon Musk na frente, ganhando essa corrida aí. Porque o espaço é a nova fronteira. A gente dependia de um ou dois satélites do governo americano. Ela mais que tem o planeta todo envolto de satélites. Se você. Mano Walter, bota aí planeta, foto do planeta com satélites. E bota a imagem para tu ver. É muito satélite, parece que tem muito lixo em volta. É muito satélite. E grande parte desse número é dele, cara. Ele está fazendo satélites de baixa órbita, antigamente isso era lançado... Ele, ele mudou o pensamento de como as pessoas, como a coisa funciona. Era botado os satélites, aqui é o microfone, é o planeta, botado os satélites aqui é uma certa altura, beleza. Ele conseguiu botar numa órbita mais baixa e muito satélite e de dimensão menor. Então ele lança vários de uma vez só. E o que, que ele está fazendo com isso? Chama Starlink. Um satélite fala com o outro. Então ele está tendo um sistema de posicionamento global melhor do que o GPS que, que, o, que o, o governo americano tem. Ele está tendo uma cobertura global para atender telefone celular. Olha Isso aí. É, isso. É, isso. é, papai. Eu pesquiso, não é pesquisa, pesquiso, né, too? Aí. Isso Sim. é uma. É claro, é uma imagem. Tá, é, parece a imagem da Bahia de Guanabara aqui, né? Exatamente. De, de, de claro, claro que tem muito, muita coisa é lixo. Mas, cara, como que você vai ficar sem sinal agora, cara? e isso aí está incluindo satélites militares, satélites de GPS posicionamento, satélites é. de, de espionagem, satélites de governo, enfim, é, para controlar clima, enfim, é, é muita coisa, é muita coisa. É claro que é uma representação gráfica, tem outras fotos na internet bem melhores, mas isso aí dá para você ter uma plena noção que o cara vai ser Vai des... Aliás, já está despontando, mas a gente vai escutar muito falar desse cara ainda. Agora, irmão, vamos lá. Tu, tu, tu passou para gente a reflexão que tem um controle, um poder Sim. dominante, Sim. não sabemos quem que vai controlar. Ou controlando, quem, é isso, porque pode ser ou, um grupo. Exatamente, um grupo. Como é que permitem que o Elon Musk evolua pode ser dessa que, forma? Pode ser que ele seja uma dessas peças a ser movimentada nesse grande tabuleiro a qual o dono do jogo é Deus, sempre vai ser e nunca vai mudar e os homens ficam brincando de jogar e Deus está em cima só comandando o jogo é. eu costumo dizer, o pessoal que, que mexe muito com religião e tal eu sempre gosto de falar isso para eles, é muito interessante quando a gente fala de Deus né? porque é uma, é uma certeza que Deus é único onipresente, onipotente tudo que nós já conhecemos mas que ele é único, porque para mim é Deus com vários Messias aqui é Cristo não sei aonde é Buda na Índia é, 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 é Hare Krishna, é Krishna, né? no outro é, é Maomé. Então, parece que Deus é tão sábio, tão sábio, criou o mundo e o universo e nós todos, né então não tenho, não tenho dúvida nenhuma sobre a sapiência de Deus. Ele criou messias específicos para parte do planeta. Eu sei que tem gente que pô, é ligada à religião cristã, a Bíblia, vai ter N respostas para isso. Eu sei que o pessoal lá da, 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 das religiões africanas vão falar também, discorrer sobre isso. Eu sei que o pessoal muçulmano né, do Islã vai, o islamismo vai, decorrer, mas, cara, é, isso é inequivocável. São vários messias, todas as histórias muito parecidas. Na é história da vida, né? que é, são os livros sagrados, todas têm dilúvio, todas vieram com Messias que nasceu de uma virgem, as histórias são parecidas. Então quer dizer que é só um entendimento humano. É como se fizesse isso. Se eu colocar o meu Messias lá daquele atual, o povo não vai entender. Lá a cultura é outra. Lá tudo é diferente. Então o cara bota um Messias para que todos entendam qual é a mensagem lá. Isso é uma visão particular, tá? Só tô confabulando aqui, mas é muito interessante falar isso, que isso faz bastante sentido. Um Deus para todos, que aí um chama de Alá, outro chama de Deus, mas é Deus, é o onipotente, onipresente, e com os Messias que são aqueles que vieram levar essa palavra de Deus, os filhos de Deus. Só que um filho aqui e outro, tô mais uma vez, eu sei que o pessoal vai me marretar, é isso falar. vai me marretar na, na... É, nessa mas parte não, aí... não tenho não tenho problema com isso não tenho, é, nunca não, tive nunca tive mas nessa parte vai entrar a emoção né é, é pô como é assim? tudo que tu viveu cara você é, é todas as experiências crença, que você né? teve da sua vida desde o seu do, do, da concepção não é quando você nasceu é desde quando você estava na barriga da tua mãe cara é muito antes de você nascer. Então toda essa experiência física, você nem explicar, mental? Não, mas não é mental, espiritual, né? Ou enfim, todo esse conjunto de experiências é que vai fazer quem é você. E é isso que vai levar você a crer em algo. Se você tivesse nascido no Afeganistão, em Kandahar, você acha que você teria as mesmas concepções de, de Deus? Claro que não teria, cara. Viu? Essa que é a questão. Então, quando eu falo que Deus é muito mais sábio do que a gente imagina e, e coloca um Messias para cada um entender a mensagem, a mensagem é única. Ele satisfaz cada, cada cultura, cada povo. Tem uma passagem bíblica que Deus separa por línguas. Acho que, se eu não me engano, é Torre de Babel. Eu sou, eu sou um pouco, pouco não, sou muito leigo nessa parte de religião, né? Mas tem uma parte que ele separa. Walter falou que é isso. É, é isso, isso mesmo, mano. é isso mesmo. Obrigado. E, e aí ele separa. Por quê? Já estava dando um caô, já juntou todo mundo, já estava dando caô. Mano Volta assistiu essa novela da Globo, né, Mano <laughs> Teve, teve a novela também. Quando você vai... Eu vou, cara, eu vou fazer uma analogia esdrúxula. Me desculpe, é o público, mas é só pra entender. É só pra ser lúdico na Já história. Já te disse, você é um ótimo facilitador, cara. Então, sua analogia... Você vai num churrasco. Todos nós gostamos de churrasco. Qual é o carioca que não gosta de churrasco? Você vai no churrasco. Um grupo pede pagode. O outro grupo quer escutar heavy metal. O outro quer escutar música de rave. O outro... Gosto. É o que a gente tá falando, cara. Ser humano é diferente de um pro outro. Dentro da, do mesmo segmento de religião, você vai ver diferenças incríveis dentro da mesma, do mesmo grupo, pô. Do mesmo grupo. Imagina de grupos diferentes, de países diferentes, de culturas, de, de vivências diferentes e por aí vai. É bem complicado. Tá, cara. E aí, cara, já que tu falou, né? São vários messias, tá? O único Deus e aí, de acordo com cada cultura ali, né? Entendimento, aí de situar lá e tal. Quando o Carcará teve aqui recente. Ô, oh, aí... Carcará, manda um abraço pro Carcará. Comando os Anfíbios sempre. E aí ele deu uma complementada aí, né? falou é um na, na visão dele, em cima desse tema. Aí ele falou de Noé, né? Ele falou, Noé não é humano. Noé é um ser e tal. Carcará é um aí eu fiquei visão, pensando, né? pô, irmão, que tanta coisa é essa que tem aí, cara, aqui no que não chegou no, no bem, meu entendimento na minha reflexão e aí cara é todos esses esse, que, que que pode ser essa representação como que isso pode ter uma ligação com essa outra espécie que não a é nossa aí tem vamos. a questão dos anjos e tem tudo isso os objetos que, que lembra pô cara eu vou tocar mais uma vez eu não é, bem... é foda é difícil, mas eu, eu tento me restringir nos assuntos, mas é complicado. Vou, vamos lá. Adão e Eva. Beleza. Tinha mais alguém nesse reino, além de Adão e Eva? Tinha. A serpente. É, pô. Show? Sim. Beleza. Você sabia que em escritos antigos da Torá, em escritos antigos da Bíblia, Diz que essa serpente, ela falava, ficava de pé, tinha feições humanas. Era um reptiliano? Era algum tipo de representação de povo pré-adâmico? Antes de Adão e Eva, já existia serpente? Era um serafim? Muitos dizem que eram serafins. E aí? Olha que interessante uma pequena visão de um acontecimento que todos conhecem, nós somos uma civilização ocidental, praticamente, é, em grande parte cristã, sabemos dessa estrutura, né, que é essa história da humanidade bíblica, tá bom, uma serpente. O que era essa serpente? Quem era? Ela já estava lá? Ela não estava? Ela representa o que? Quem? É muito interessante. E existem outros, o carcará citou Noé, Outra coisa muito interessante. Noé recebe algum recado divino e fala, ó, constrói a arca que vai dar ruim. E ele malandramente, temente a Deus, panico, para com isso, tá maluco. Eu vi o filme, tem até um pedaço do filme que mostra isso. todo mundo passando zoando ele. É, pô. E ele não, e ele lá na dele. Morra. Quem falou comigo foi Deus. Não estou preocupado com ninguém. Construiu o ah, que, que aconteceu. Botou um casal de cada espécie de animal, como diz a lenda. A lenda não, a história bíblica. Eu tenho um respeito muito grande pela Bíblia, porque eu, eu vejo que muito. Ah, o livro sagrado Manual da Vida para os ocidentais como nós, Manual da Vida. Se você seguir o que está ali, grandes sucessos, grandes chances de sucesso. Então é um manual. Você não compra o celular, você não lê. O brasileiro não gosta de ler manual. Eu adoro mandar Mas quando compra um celular, não lê o manual para funcionar? Nasceu alguém, bota para ler a Bíblia. Manual da vida. É o que nós temos aqui como ocidentais. Né? Tem gente que nem tem religião, respeito também, claro. Né? Mas é isso. Não é vai, constrói, pá, bota um bicho. O que, que aconteceu? Bum dilúvio todo mundo ele ó já dentro da arca tudo fechadinho falou agora com vocês aí nada bastante morreu todo mundo afogado a vida foi extinguida do planeta só sobreviveu quem estava na arca correto quando a arca, o dilúvio passa tá na Bíblia no encosta tinha gente esperando ele quem são essas pessoas quem são esses se morreu todo mundo no dilúvio tá lá não estou inventando. Então, o livro sagrado tem essa. Eles chamam de livro sagrado, Manual da Vida, que eu gosto de chamar de manual da vida. Tem essas nuances que são muito interessantes de se debater. É bom conversar com pessoas que estudam a religião. Eu tive, né, no meu trabalho lá, tinham grandes estudiosos. mandar um abraço aí. Ele sabe de quem eu estou falando. É um, é um grande amigo. O nome dele é Wagner. Pô, me orientou bastante, cara, na vida. Cara foda. Muito religioso, estudante da Bíblia como um fervoroso, me ensinou muita coisa, abriu meus olhos para muita besteira que eu falava. Falava não. Eu estudei, eu lia isso, as doze tribos, isso, isso, isso. Foi muito enfático no, no que falava, eu via muita segurança eu não precisava nem de checar o que ele falou porque eu via que ele estava falando a verdade que ele, ele, ele era o cara desse assunto e é bem bacana eu, outros amigos lá né? o pessoal evangélico cara é, eu aprendi a respeitá-los e as, esse aprendizado foi chega a ser mágico falar isso que eu lembro da minha família né minha tia lá da grande terra de São Gonçalo Uma, então eu aprendi a respeitá-los. É, é, eu passei uma juventude meio que sem ter noção disso. Era um assunto que não fazia tanta relevância, ainda mais para um jovem. Mas à medida que eu fui ficando velho, eu fui entendendo, respeitando e vendo que tem muita coisa escrita nesse livro sagrado que faz bastante sentido. Bastante sentido. Não, não é uma coisa para se desdenhar como qualquer outra coisa. Não só faz sentido, como deixa alguns. Alguns. É? Algum, alguns ué, essas, suspense, per, né? essas perguntas são nuances que. O que tu falou da serpente, a essa, questão. Que, ué, como é? é que ela surgiu? Aí entra num assunto interessante que são povos pré-adâmicos e povos. É, povos pré-adâmicos e é, pré-diluvianos. Tinha gente antes de Adão? Tinha gente antes do dilúvio? Quem são? É um assunto bem que, que beira assim a. É difícil até falar o nome, né? Eu sempre falo em folclore porque as histórias antigas de toda a civilização humana foram tratadas como folclore. A civilização hindu era folclore. Até o dia que pô tem uma, uma história da civilização hindu da, do, do livro sagrado lá deles que eles falaram que deuses macacos construíram uma linha de pedra até uma ilha e isso era folclore tava na, na, na nas inscrições sagradas dele o mar baixou arqueólogos foram lá ver tá lá a linha de pedra que os ma deuses macacos construíram tá lá tá lá foi só questão de tempo, dar uma reviravolta no clima, o mar abaixo está lá, pela primeira vez foi visto. Cidades que eram tratadas como nunca existiram. Ah, isso, é, isso é místico, isso é folclore, isso é sagrado, isso nunca existiu. Encontraram cidades, os arqueólogos encontraram as cidades. Então, a gente tem que ter muito tato e, primeiro, muito respeito em tratar certos assuntos principalmente quando esses assuntos movimentam essas pessoas como chama fazem elas viver e respirar só de você ver uma pessoa que leva a religião a sério seja ela qual for já é uma pessoa que merece respeito porque ela é movimentada por essa doutrina isso é bonito pra caramba cara se a gente fizesse isso com a vida né fizesse uma analogia do que o cara faz com a religião fizesse isso com a vida a gente ia viver melhor pô a gente ia viver melhor, não tenho dúvida. A gente ia parar de fazer muita besteira como ser humano nesse planeta. Então é, é daí que eu tiro o respeito. E isso eu só aprendi ficando um pouco mais velho. Né? Então, meu irmão, mas aí também tá ligado essa questão da dominância, né? do controle, né? Uhum. Se todo mundo seguisse esse manual da vida aí é, seria aí eu, mais difícil. Aí entra no que eu te falei, o manual da vida que é a Bíblia é para o povo ocidental. Lá no povo oriental, num certo local, é para o povo muçulmano, é o Alcorão. Para o judeu, a Torá. E assim a gente vai vai é, vendo e fazendo aquela analogia que eu fiz anteriormente, cada um no seu quadrado. Sendo regido pelo grande, grande mestre, grande Deus, grande grande força grande energia grande poderoso todas essas palavras são cabíveis mas tá tudo dentro do seu parâmetro vamos dizer assim até agora houve um equilíbrio porque não houve nenhuma grande catástrofe que pelo menos que a gente tenha vivido né como resposta divina até agora não aconteceu né? vamos ver o que, que nos espera aí bom ver. meu irmão eu fiz um, uma pausa quando você ia começar a falar mais da Área 51. Sim, mas eu vou ir, mas eu quero voltar. Mas antes, eu preciso pô, te presentear mais uma vez. Porra, cara. Você, porra, é um grande merecedor, um camarada que está com a gente aqui mais uma vez. Que mais um dia tu vai ganhar pô, a sua insider. E ó, tenho, tenho que dizer, cara, que produto de qualidade, né? Eu trabalhei, como você sabe, na, no projeto do, do Camuflado e você vê muita tecnologia nesse tecido, cara. O tecido não despota, não dá cheiro, não amassa, coisa do futuro, né? A gente tá falando de tanta coisa bacana. Pô, obrigado mais uma vez, cara. Não tem nem como agradecer. Muito obrigado mesmo. Não. E agora é bom porque você já usou, né? Você teve ah, a experiência Zé. de usar e agora você pode falar é, com, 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 antes, com toda a propriedade. A né? gente lá estava pesquisando, tinha que ser antimicrobiano para não dar fungo, né? Eu tô falando disso do CMP, camuflado multipropósito. Pô, porque você suado muito tempo no combate, você não vai ter tempo de ficar tomando banho toda hora, né? Combate é combate. Então tem que ser antimicrobiano, antifúngico. Tem que ter uma propriedade confortável. Tá? Eu vi isso tudo na Insider. As mesmas coisas que eu estudei para a construção, né? Eu não construí nada, né? Mas ajudei no projeto lá do camuflado multipropósito. Eu vi na Insider. Muito bacana. É, as mesmas, é a tecnologia de pô, se sentir confortável, você sentir que é resistente o tecido. Você sentir que não desbota, você lava, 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 não desbota. Que é mais que eu posso dizer? Anti-odor, você ficar suado e não sentir aquela é nhaca. Pô, bacana mesmo, cara. E, a, a praticidade, você não precisar passar? Tirou, amassou, pegou jogou. Lá no jogou. jogou no corpo. Não, você ainda fala do guarda-roupa, né? Eu vou dar um exemplo que é muito engraçado. A gente chama de. Arrumação de mochila no estilo argentino. Você sabe o que é isso? Não, você joga tudo dentro da mochila e pisa até tudo ficar socado lá e fecha. Depois Aí joga com o chinês tirar... e dá aquele vácuo. É isso né? aí, pô. Depois... pô. Muito bacana, cara. Bom, muito bom. Fico feliz, cara, eu por ligado. você ter, ter conhecido mais a Insider. Uhum. Eu, eu que já estou aqui há um tempo, né? 2023. Trouxe essa novidade para o canal, que Pô, foi legal. a parceria com a Insider. E com isso, eu, eu não só tenho a oportunidade de apresentar a Insider para o nosso público, mas como também usufruir dessa tecnologia, desse conforto. Porque hoje eu, vou, eu uso Insider em, em todas as, as minhas atividades. Né? É, pode malhar. Vou para academia, vou para futebol. Pô, e, e, passo o dia com os meus filhos brincando de Insider. Porque é realmente é muito confortável, muito leve. E quem está em casa e que acompanha o nosso canal aqui, percebeu que em 2023, ali, no final de 2023, nós começamos a falar da Insider, ter a alegria de ter Insider aqui no canal. E estamos começando 2024 da mesma forma. A Insider foi um presente que chegou em 2023 e 2024 vai estar tá com a gente. Então, como o Júlio falou, o menor investimento que o canal... Poderia fazer para te apresentar em, em tecnologia em conforto? Te recomendo demais a insider por tudo que o Júlio falou, por eu que eu estou experimentando. Então, eu que já tinha comprado várias camisas pretas para me, me apresentar aqui num podcast, uhum. desbotaram todas. E o odor, com o tempo, tu tem que se desfazer. E sem contar que eu faço sete, oito horas de podcast aqui, tranquilo, tranquilo. numa leveza. Então, recomendo demais. Essa que eu estou usando e o Júlio também recebeu. É a Tech T shirt O nosso cupom tá aqui. Se você for adquirir a tua insider e fazer esse investimento para a tua vida, eu te garanto. Uma, duas peças, três peças, que você vai usar e vai durar o ano todo, tá bom? Você vai fazer o teu conjunto de cores ali. E certamente você vai dar o mesmo feedback, porque o produto é de altíssima qualidade. Como o Júlio falou, não desbota, anti-odor, não precisa passar. Então, vai de Insider, né? não Vista o futuro, Mano Volta. E use o cupom FALA12. Mano Volta também tem Insider, né Mano Volta? Tô, tô de Insider, tô de Insider. Aqui, essa Insider, inclusive eu vim com ela ontem, trabalhei com ela ontem, vem, cheguei em casa, deixei ela lá, esticada, botei ela no carcaça, vim para cá... Tô esperando chegar mais, né, chefe? Esperando chegar uma aí o chefe mandar pro Mano chegar, Volta Vai chegar. Aí, espero que a equipe da Insider esteja assistindo e mande mais uma pro Mano Volta aí, pois né? é. Mas Mano Volta, tu também pode usar o nosso cupom e claro, usar o fala 12, né? Claro, com Até certeza. porque você ganhou um aumento em 2024 também, né, Mano Volta? É. Isso aí tu não conta, é, né? Tu é. só cobrava o aumento, ah, né? É verdade. Na verdade, cobravam por mim, né? Cobravam é. por mim, Glauber, tem que dar um aumento para o ano Walter. Mas, cara, o que é interessante de usar o cupom ou clicar na descrição e acessar o site é que você vai ter acesso ao cupom, obviamente, o, o cupom de desconto, 12% off. E tem as opções também do, dos kits, né? Não, só a, não tem só, se você quiser adquirir três unidades, você pode pegar, tem várias cores, né? Também tem um kit com Kit Starter com a, a camisa, cueca e a meia. Então, assim, tem tem todo o vestuário, tem lá, e o desconto é aplicado em todo o site, não só nas tech t -shirt. Perfeito. E tu falou isso, Mano Volta? Eu fui esses dias para academia e aí abri ali o guarda-roupa e tal. Quando eu olhei, eu falei, cara, estou bem servido, tô Todo de inside, é meia a cueca e a pô, camisa. Legal. Ah, então, tem todo um conjunto né? Tem, cueca, tem, eu tem, cueca tem também. Tu ganhou a cueca? Ganhei. E aí, é confortável? Pô, pô demais, tô com ela. E, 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 muito bom, irmão, muito bom. Não precisa mostrar, não, claro tá, que cara? Não, claro que sim. Eu não. acredito não em não. você. teria essa coragem. E teria o, teria essa coragem. o Mano bom. Volta viu o, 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 o depoimento do Mano Volta, cara? E o Mano Volta chegou, me apertou minha mão, me deu um abraço e. Tranquilo. Não senti nada. Tá, tá cheiroso, Mano pô, Volta. que bom, né? E a camisa, então, nem lavou, Mano Val. Não, não lavei, não. Quem tá em casa pode lavar, tá? Que não desbota. Talvez o Mano Volta não tenha tido tempo, né, Mano Volta? Saiu daqui não, ontem não, tarde, não cheguei, né? Não, é, não. Com o neném pequeno em casa, já viu, né? Cheguei, cheguei em casa... Até que cheguei cedo ontem, né? Mas aí, pô, demorei um pouco pra dormir, cheguei em casa, hoje eu acordei e fiquei com meu moleque. Três mesinhos hoje. Pô, que parabéns. verdade, mano! É... Dia 10, cara! E... É, não tive tempo. Botei a roupa, a blusa e tô aqui, mano. Volta então, dá um. Confere aí, mano. Volta tá, tá tudo em dia, pô. Tá sim, irmão. Ah, rapaz, tu passa confiança para gente, hein, mano. Volta então, ó, e o Globo tá bronzeado, o né? que, que é isso. Ó, futebol, ó, pá de insider, de insider, de insider. Então, rapaziada, ó, invista aí, faça um investimento com a insider, tá bom. A insider é um investimento, qualidade, conforto, tecnologia. Vai de insider, vista o futuro e use o cupom FALA 12. Usando o cupom FALA 12 você vai se ajudar, você vai ter 12% off e vai ajudar o canal, tá bom? Eu, eu quero muito ter a parceria da Insider aqui no canal, para a gente poder presentear os nossos convidados. Jamais abandonarei a Insider, porque qualidade não se abandona, né? É. Então a Insider vai estar, tá, e o Glauber vai estar tá sempre e com a tua ajuda aí. A Insider é uma grande apoiadora do canal, assim como nossos outros parceiros também. E aí, irmão, Área 51. Por muitas vezes aqui no canal, o público... Ah, pede, fala sobre o OVNI, fala sobre a Área 51 e tal. A gente não tinha até então aprofundado muito sobre, sobre esse tema. E eu gostaria que você não só contextualizasse a gente, mas trouxesse os conhecimentos históricos. Falasse tudo sobre o que você pode uhum. aprofundar sobre a área 51. Então, Beleza. por favor. Vamos lá. Área 51. Foi negado pelo governo americano durante décadas a existência da área. Né? Então, se o governo nega, ele, pô, está falando que não existe. E agora, não sei quanto tempo atrás, né, é, ele abre e fala que a área existe, faz parte de área de pesquisa governamental, né, de de armamento, novos aviões, novas tecnologias, enfim. Então uma coisa que era, que não existia, passa a existir, já começa por aí. Isso é bem interessante de se dizer. Como eu disse, há uma área construída muito grande que foi só crescendo, que são a área dos hangares, né? E existe um lago seco, né, que nada mais é do que uma pista de pouso gigantesca. E em volta desse chamado Grun Lake, e em volta desse lago, desse, dessa pista, desse, dessa planície seca, né, tem o, uma cadeia de montanhas, ao qual se especula que há bases secretas subterrâneas embaixo da montanha, de até acho que nove ou doze andares para baixo da terra. Né, isso é as especulações. Então, depois que muita gente veio a dizer que a base existe. Tudo que foi levantado sobre a área 51 foi. virou. ficou em evidência, né? É bom salientar que tem uma área que é protegida. Você não pode chegar perto da área 51 de maneira nenhuma. Câmeras, guardas armados, cercas, enfim, toda essa tecnologia que a gente viu aí de filmar os UAP. Os, os é usado para tomar conta e ficar olhando para ver se alguém está invadindo a área. Mas existe um lugar que é autorizado, chamado Pico Picabu, que é uma montanha pequena, Picabu. Uma montanha pequena que você consegue ter visão dessa área, que é a Área 51. É o único lugar a qual é autorizado a qualquer pessoa ir lá para observar a área de uma certa distância. Então com esses equipamentos, eu estou cercado de equipamentos aqui, óticos, né, câmeras, enfim. Com essa tecnologia crescente, você consegue ter, chamar no Zoom, comprar um bom equipamento e chamar no Zoom lá para ver o que acontece. Só que essa área qual você, que a gente acabou de dizer que é a área construída, não acontece muita coisa, mas tem um acontecimento muito interessante, filmado por um cara que acho que, eu não lembro que se ele trabalha na MUFON, acho que ele trabalha na MUFON, não, não tenho MUFON é a Mutual UFO Network, que é uma das instituições de pesquisa de OVNI mais sérias do planeta, que tem mais dados né, no planeta. E aí eles conseguem botar algumas câmeras nesse pico e filmar lá durante a parte noturna, com câmeras de visão noturna. E o mais interessante é que de repente toda a área da área 51 se apaga, uma aeronave decola, deve fazer lá suas sua Seu voo de teste e depois ela. E aí depois acende de novo. Isso mostra que aeronaves secretas são testadas na Área 51. E disso a gente está falando só na parte a qual o público tem acesso. Isso é uma coisa. Outro fato interessante da Área 51 é, foi a grande invasão da Área 51. Sabia que tentaram invadir lá? tentar invadir a Área 51. Isso foi muito interessante, que a resposta do governo foi bem bacana. A Força Aérea botou uma foto do bombardeiro B2 escrito assim: se tentarem fazer alguma coisa, não vão. Tipo assim, vamos acabar com todo mundo. O que, que foi isso? Foi uma, é o poder da internet, né? Um cara começou a tentar marcar. Eles chamam. É antigo que eu vou falar, mas chama-se flash mob. É um fenômeno da internet que todo mundo marca para ir para o mesmo lugar. E fazer uma dança, fazer alguma coisa e filma isso e bota na internet. Só que eles marcam isso pela web, né? Anteriormente. E aí foi mais ou menos nessa pegada de flash mob que esse guerreiro lá, esse. Esse, esse internauta, vamos dizer assim, ele foi e colocou lá na internet. Vamos todos nos reunir tal dia para invadir a área 51. A gente vai entrar correndo e ninguém vai poder parar a gente. Bom, o negócio começou a milhões de visualizações, de milhões. Eu só sei que bombou na internet, bombou. extrapolou redes sociais, todas as redes sociais estavam nos números máximos e as pessoas começaram a viajar lá para a entrada da área 51. E aí o governo falou: ó, se tentava dar ruim hein? e aí visitar esse garoto, ele foi preso. Foi bem preso, eu acho que ele foi só recolhido para dar explicações. Ele teve que voltar na internet. E falar, não, pessoal, era só uma brincadeira, não, não é para invadir a área 51, não. Só que as coisas na internet tomam esse tipo. Proporções. E aí o pessoal não arregou. Foi todo mundo para lá, porém a segurança estava bem atenta, ficaram lá na porta, ninguém invadiu nada e o governo deu o seu recado. E mostra que há um, um segredo sim, há um segredo porque se não era aberto para visitações. É, falaria sobre que tipo de pesquisa estava sendo feita a todo momento e isso não é feito. Então a área 51 é uma área de testes de matéria, não é qualquer tipo de material. Se há um material secreto, o teste é na área 51. Eu posso dar um exemplo. Aviões. Assim que começou a fabricação do Blackbird, que é o SR-71, um dos aviões mais rápidos do planeta na época, ou mais rápido do planeta, se eu não me engano, até hoje ele é o mais rápido. Ele foi testado lá. As primeiras vezes que esse avião decolou da história foi da Área 51. Porque é uma área controlada. Né? Eles conseguem apagar. A ah, imagem de satélite, eles conseguem fazer algum tipo de guerra eletrônica onde você tenta ver pelo satélite no Google Earth, por exemplo, e você... o que você está vendo não é o que está acontecendo lá. Eles manipulam a imagem para que você não tenha acesso a ver o que está acontecendo lá. E essa é uma corrida muito grande, né? porque se há testes de armas novas nesse local, os inimigos estão tentando o tempo todo ver. Até então, a gente só está falando da parte cabível né? da área 51. E com isso vem as teorias da conspiração. Tudo que tem segredo leva você a viajar no assunto. Sim. E aí, meu irmão, a mente criativa do homem aí fala que tem teste de aeronave secreta, que lá tem disco voador, aparece esse Bob Lazar falando que era cientista da NASA. Prova, mostra carteirinha, mostra crachá. Ele fala dessa aeronave que voava, que era uma, uma linha secreta. E aí descobriram a internet, como hoje em dia, com né, o acesso que se tem, descobriram que a linha secreta existia realmente e que fazia viagem para. Para área 51, então o cara não estava. Se ele estava mentindo, ele não estava mentindo de tudo. Ele sabia de alguma coisa. Então, essa é a área 51, secreta até hoje. E mas ju, juntando. Não quero vai. cortar teu raciocínio. Não, pois não. Tá fixa aí para tu não esquecer. Não, tranquilo. Juntando essas duas coisas, né? tipo tecnologia alienígena. Sim. Né? E, e projetos militares, ultra secreto, né? que eu utilizo essa tecnologia que está ali escondida secretamente. sim, sim para transformar isso em projeto militar uhum. e aí eu guardo esse segredo ou pelo menos eu crio todo esse mistério é, em relação à área 51 é, isso aí é o que toda potência quer ter né exatamente que é a junção dessa tecnologia com e transformar isso em força militar tem, tem um cenário que eu vou falar agora que é bem específico vai, vai ilustrar muito bem o que você está falando F-117 Night Hawk. É aquele avião que parece uma asa de morcego. Foi o bombardeiro mais pica que foi construído pelos Estados Unidos. A empresa chama Lockheed Martin. É simplesmente uma das empresas de tecnologia no, que a gente vai entrar no assunto que é para ser abordado que é complexo industrial militar. Isso é muito legal, que é cheio de segredos também. E aí na construção dessa aeronave, eles estavam fazendo testes de aerodinâmica. Então o que, que acontece? Eles botam como se fosse um microfone aqui, ó. Um pedestal. Com a aeronave presa nesse pedestal para fazer alguns testes em solo, né? sem a aeronave voar. Só que o que, que acontece? Eles tinham que fazer os testes. Olha só que nível é o, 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 a segurança do, do negócio. Eles tinham que fazer os testes em momentos que estavam em dia nublado. Por quê? Se eles botassem essa aeronave, essa maquete, vamos dizer assim, lá nesse deserto, nesse lago Grunleik, em dias de sol, quando eles tiravam, ficava a marca da silhueta da aeronave no solo, visto por câmeras termais dos satélites espiões russos. Então, o russo, o satélite estava passando naquele momento em cima dessa área, é a hora de tirar foto, é a hora de fazer telemetria, é a hora... E eles estavam tão loucos com a segurança dessa aeronave na construção dessa aeronave que era o um, que há de mais secreto nela é a tecnologia stealth que é o seu formato ele tipo expulsa né, é reflete reflete é, reflete as ondas do radar então o radar funciona da seguinte forma as ondas do radar vão bate na aeronave a silhueta da aeronave faz essas ondas voltar e você fala ah é a aeronave tal pelo radar aqui, a aeronave tal. E essa tecnologia stealth é a tecnologia que não deixa saber o que, que é. Vai parecer que tá voando um parafuso lá, um, um relógio, uma coisa completamente descabível à visão do radar. Então isso era muito secreto, muito secreto. Então, quando eles faziam os testes, eles tinham que fazer em dias que não estava quente. Porque se eu botar isso aqui, o sol aqui em cima, vai ficar a sombra da aeronave aqui no solo, né? E quando eu tirar esse aparato, a parte que estava sombra vai dar diferença de temperatura e eles conseguem ver o formato da aeronave. Isso depois que eles tirarem a, a aeronave dali. Como eu dei exemplo do Ranger que foi no Afeganistão, foi descobrir onde estava a patrulha inimiga, onde que o cara botou a mão na pedra. Porque você bota a mão na pedra, o calor da sua mão na pedra gelada vai ficar, e com o termal você vê isso. É a mesma, é para fazer uma analogia, a mesma como eles descobriram o que estava que sendo feito na área 50. Então, o segredo, para você ter uma ideia, Luke Red Martin levou toda a família de todos os engenheiros que trabalhavam lá para morar lá em trailer. O cara não tinha nem casa. Os engenheiros eram tão secretos que fabricaram o SR-71, o F-117. Tão, é tão segredo que os caras não podem nem morar fora. Eles têm que morar lá no, dentro do, do, da base, lá. Eles moram dentro da área 51, em trailer. Isso na década de 60, 70. Né? Eles moravam em trailer. Ele botou vários trailers e os caras moravam lá. Porque eles não confiavam nas famílias dos engenheiros fora daquele lugar, em falar em que, que o pai está trabalhando, em que, que o pai está fazendo. Então eles moravam lá dentro. Então, o que circunda, só para ilustrar, o que circunda esse segredo é o segredo militar, isso é inegável. Agora, se está aliado à tecnologia fora do planeta, isso aí é especulação, sabemos disso que é especulação, mas é uma especulação muito plausível, porque se fosse só tecnologia militar, já teria aberto. Por quê? Existe uma coisa agora nos Estados Unidos chamada foia. Foia é a lei criada para você ter acesso a qualquer coisa que o americano fizer no país, qualquer coisa, não tem mais segredo. Se você fizer uma coisa secreta, eu qualquer cidadão americano preenche uma ficha, acho que é pela internet, não sei é até onde eu, eu lembro né, quando lançou ali era uma ficha, agora é pela internet e você vai ter acesso aos documentos daquele assunto. Isso é claro, passar no Congresso americano, mas você vai ter acesso. E aí a gente entra no tal do complexo militar-industrial. O que Kennedy tentou combater isso? São as empresas de tecnologia, Luke Red Martin é uma, Northrop, Hot, Northrop Grumman, Boeing, essas grandes empresas americanas que dominam a tecnologia, elas praticamente ditam os rumos do país. Kennedy ficou meio com medo disso. Falou, pô, esses caras estão muito grandes, eu sou o presidente, parece que os caras mandam mais do que eu, pô. Então começou a ter é, conflitos de interesse nessa época. Né? E esse complexo industrial-militar toma proporções inimagináveis. Parece que existe um governo dentro de outro governo. Você tá lá, você é, é senador, você é presidente, mas você tem que pagar, é, é, pagar a continência para alguém que nem é nada que está nos bastidores porque ele financia as tecnologias, ele financia tudo. Né? Isso chama complexo, ele que lança as tecnologias no país, enfim. É, então, nem é nada oficialmente, na verdade exatamente. é tudo. Né? E aí, o que, que acontece com isso? Quando você faz isso, se for institucional, se for institucional, você não consegue mais esconder. A CIA não consegue mais esconder muita coisa. O FBI não consegue mais esconder muita coisa. Por quê que não consegue esconder? Porque Qualquer cidadão americano pode pedir essa lei de foia para saber o que está que acontecendo. O que, que o governo faz? Pega todos os projetos secretos e jogam para o um meio particular. Se você tem uma empresa. Eu, eu sou o país. Pesquiso sobre arma biológica. É uma coisa bem. que tem que ser bem secreta. E aí eu vejo que se eu continuar com esse projeto. Eu vou ser questionado pelos políticos e pelo povo. O que você que está fazendo? Por que você que está fazendo arma biológica? O que, que ele faz? Ele passa todo esse projeto para uma empresa. E a empresa não pode sofrer a lei da foia, porque é particular. Eles podem manter o segredo. E assim os Estados Unidos fazem com todo tudo que é segredo, tanto espacial, como arma, como tecnologia de comunicações. Tudo que é segredo está na mão dos empresários hoje em dia para não sofrerem essa, esse ataque da lei da FOIA, que é a lei da, de acesso à informação, e você te, te obrigar o governo a falar. Então, mas se esses poderosos, né, que não são nada, né, tu falou, tem os senadores Sim. e tal, se eles rimando, por que mandam, por que eles permitem uma lei dessa aí? Porque que é porque... prejudica até o interesse deles. É, mas aí é que tá. Ou eles querem que essa, isso, essa tecnologia vá justamente para as empresas? Pode ser uma, porque isso dá lucro. Fala, por favor. É, um exemplo. Internet. Nós estamos aqui fazendo podcast né? e estamos na internet, ao vivo. Quem inventou a internet? É chamado uma empresa que é militar, chamada DARPA. Não existia comunicação de internet. Para os militares de alto escalão se comunicar, a DARPA criou a DARPANet. Foi a primeira internet do planeta. Quem criou foi o americano. Então, é exatamente o que você falou. A tecnologia, ela nasce no meio militar por causa de uma demanda, mas depois ela migra para as empresas para dar lucro. Exemplo: GPS. Exemplo Internet. GPS é Global Position Systems. É, é uma coisa que foi inventada pelos militares para saber aonde está o que realmente em tempo real. Passou-se um tempo, essa tecnologia migrou para empresas e hoje em dia você tem GPS no celular, você pode comprar um GPS e botar no carro, você pode andar com um GPS no relógio, um GPS andando no mato. Então, eles conseguem, da demanda, criar uma. Um lastro onde que o lucro vai cobrir essa demanda para qual foi criada. Um exemplo, eu quero criar esse copo para motivos de guerra. Isso vai fazer com que eu tenha vantagem. Vou gastar milhões no projeto e nas pesquisas para fazer o copo. Mas eu sei que depois que esse copo que quer acabar a guerra, eu vou vender isso para alguma empresa e vou tirar 5, 10, 20, 100, 200 mil vezes o valor do que eu fiz o projeto. Ou essa mesma empresa já usa... O militar. Claro que essa comunicação é o tempo todo. Em empresas de tecnologia de ponta e militares de alto escalão, essa, essa conversa é fluida todo o tempo. A guerra da Ucrânia foi um grande exemplo disso na área de drone. Todo mundo agora está falando de drone, porque a guerra eclodiu e o drone fez o seu papel. Tanto do lado da Rússia. Como do lado da Ucrânia. Então, a guerra parece que foi um palco para testes de novas tecnologias ou novas doutrinas utilizadas pelos dois lados. E isso fez com que o, o número de, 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 de tipos de armamento em drone fosse impressionante. Hoje em dia, tem um tal de loitering Ammunition nada mais é do que drone kamikaze. E o corpo dele todo é bomba e ele é um drone. E você vai guiar ele até o alvo. Todas as empresas já estão fabricando. Todas. Isso não existia. Cinco anos atrás não tinha isso. E agora tem. Já é completamente chancelado em toda a indústria de defesa. Drone kamikaze. Em vez de você pegar um drone de caseiro e amarrar uma bomba com um cadastro do, do seu boot, não, não. Já vende já para isso. Pronto. O que eles estavam construindo ali é, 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 com a criatividade, as empresas olharam de defesa e falaram: opa, olha aí um mercado que a gente não tinha visto. E agora, toda feira de defesa que eu vou tem drone kamikaze. Entendeu? Sim. Irmão, esse, esse segredo militar, né? tudo isso que envolve a Águia 51, é uma exclusividade do americano? O russo, como é que está ali? Boa, tá nisso boa, aí? boa, boa, boa. Ah, você é demais, cara, você é demais. Vamos lá. Área 51, Estados Unidos. Yar Rússia, que é a área 51, russa. Pine Gap, é a área 51 australiana. A China, eu não vou lembrar o nome, porque é o nome. Todos os países que são os players, que a gente conversou no outro podcast, todos eles têm sua área 51. Todos eles têm sua área secreta. Agora, saber se essa área 51 só trata de segredos militares ou de OVNIs também, aí fica a pergunta para o nosso público. Então, o que que. É, essa evolução né? militar, esse segredo, esse ultra segredo militar, uhum. a partir de que, que ele surge, né? que a gente não sabe, né? Se é. é de uma tecnologia alienígena Isso. e todos os países têm, porque sim. nós mostramos no início do podcast nossa, nossa audiência dinâmica, né? sim. Sim. é dinâmica, rotativa. Então, não sei se quem está nesse momento do, da transmissão acompanhou quando nós mostramos esse vídeo. Mas você mostrou um vídeo, um, um objeto, né? Algo em forma de triângulo. Sim. O outro em forma de... de bola, né? Bolota. Bolota. Que é um e, fruto da árvore do carvalho. E o terceiro. Em, o terceiro é Tic-Tac. Tic-tac. E aí, pô, o americano não conhece. Tanto é que o tá americano lá, né? O, o cara... A, a, a piloto, né? E tal. Não, não identifica, fica. Especialista em inteligência fica... do mundo todo. Entraram em, em reunião, que são pessoas que conhecem tudo, até os segredos, falaram, ninguém sabe o que é. Então, fica espantado o que, que é aquilo, né? Aí uhum. você fala: não tem motor, não tem queima de combustível, não tem Exatamente. nada. Ele entra na água e vai embora, não Exato. tem impacto. O que, que é isso, cara? Aí, isso tu, tu meio que respondeu o que eu ia te perguntar. Você falou especialista do mundo todo, especialista do mundo todo, ou os especialistas americanos. Americanos, porque a maioria da nossa informação de mídia vem dos Estados Unidos. Aí minha pergunta para você, cara, pode ser que, que tenha é, alguém que tenha um domínio tecnológico numa área secreta pouco explorada, porque o americano é Hollywoodiano, tem toda aquela coisa, muito ótima, o país pergunta. da liberdade, muito e tal. ótima pergunta. É, Pode ser, obrigada outro. Eu gosto muito de fazer analogias para a gente tentar entender, ou pelo menos tentar apurar o que você perguntou. Na guerra da Ucrânia foram utilizados mísseis hipersônicos. Tecnologia não conhecida no mundo. Quem que utilizou? A Rússia. Só, já, já tinha é, gente falando sobre isso. Nunca tinha sido usado, nunca foi filmado um teste, nada. O que, que aconteceu? O palco da Ucrânia serviu como teste, apareceu essa nova tecnologia. São mísseis com velocidades jamais vistas. Ué, e ninguém sabia disso. Então, também é uma linha de raciocínio exatamente o que você falou. Vai saber se a Rússia tem uma porra dessa e a gente não sabe. Vai saber se o tic-tac não é uma arma chinesa e a gente não sabe. Vai saber se o vídeo do gimbal. É uma arma, sei lá, da Turquia? Turquia não muito, porque acho que é necessário um movimento financeiro, né? Aí entra naquela no fin infinite que eu falei, né? Finança ou inteligência. Você tem que saber o quanto de dinheiro você tem para você avançar, avançar nesses tipos de projeto. São projetos que demandam muito dinheiro. Eu não estou falando de fortuna, eu estou falando de muito dinheiro. Então, é uma linha se pensar exatamente o que você falou. Será que não é uma arma do inimigo? Ou do inimigo, não meu inimigo, que eu não tenho inimigo nenhum, mas do inimigo dos Estados Unidos? Exa Você foi muito preciso. E isso é uma das linhas de pensamento militar. É coisa construída pelo homem? Porque se for, é do inimigo. A gente não sabe o que é. É ovni? Tem uma, um, um, um elemento inteligente pilotando isso? Ou é um UAP? Um fenômeno, uma coisa que a gente não sabe que é. Talvez seja uma bola de luz e a gente não sabe o que, que é, entendeu? Uma energia. Então tem essas três linhas de pensamento. Constituído pelo homem, arma do inimigo, porque já falou que não é, não é dele. Ou então existe uma sub. uma, sub, uma, um, uma outra perna nessa, nessa ideia. Se não é do inimigo, pode ser dos próprios Estados Unidos que esteja escondendo até mesmo das suas forças militares, que é tão secreto tão secreto, tão secreto que os próprios militares, o próprio governo e todo mundo vai falar que não é dele, mas é dele que entra naquela coisa que é Northwoods, já ouviu falar? Northwoods, Northwoods foi uma tentativa de que os Estados Unidos planejou de fazer projeto Northwoods, de fazer para incriminar Cuba. O que, que os Estados Unidos. você ver como é que funciona a mente humana. Só para exemplificar. Que os Estados Unidos pode estar escondendo a própria arma. Essa operação Northwoods é o seguinte: os Estados Unidos iam fazer coisas dentro do próprio país: ataque terrorista, destruir navio, prender cubano, erradicado cubano, e culpar Cuba, falar que foram eles, mas quem estava fazendo era o próprio governo americano, escondido da população. Para ter o aval de atacar Cuba. Sim. Então, se ele já planejaram e o presidente Kennedy não deixou, não fez, pelo menos é o que diz né, na, na literatura, ele proibiu. Mas isso foi planejado. A CIA traficava drogas no período do Vietnã. Todo mundo sabe disso, não? Teve até julgamento do militar mais antigo lá, o um avião lotado de drogas, CIA traficando. A CIA o quê? um órgão governamental. Mas O que que se alegou? A gente vende a droga, compra arma para dar para nossos amigos se defender a democracia lá no céu aonde. <laughs> e a, a droga foi vendida dentro dos Estados Unidos. Você tem noção do que, que é uma, in, uma instituição trazer droga de fora e vender dentro do próprio país para fazer dinheiro para comprar arma para financiar guerrilheiro lá do no céu aonde? Então. E cola, porque precisava disso para fazer. E isso. aí tá. O cara não foi preso. O responsável tem, tem um vídeo dele na internet, o cara fardado no júri, os, os políticos americanos tudo querendo prender o cara e o cara se safou. Então você entende a que nível chega essa manipulação da informação. Então, pode ser arma do próprio, não também é uma coisa que eu não duvido, pode ser arma secreta do próprio americano voando lá e todo mundo falando que não é. Não, não é minha, não é minha, não é nossa. Se foi de outro, se for construído pelo homem é do inimigo ou então é alienígena e não sei se, for, se for, arma deles mesmos, né? Toda a frota foi perguntada. Eu vi uma entrevista com o um almirante da dono da missão e ele falando: não sei do que se trata. Eu fulano de tal almirante tal, não sei do que se está, não está no meu conhecimento. Se aconteceu, eu não sei o que que é. Já tirou dele da reta. Não <laughs> Quer dizer. Se foi alguém que fez americano, ele não foi, porque ele já foi em público e falou que não foi ele. Se não é perjúrio lá, isso aí ou é cadeia eterna ou é execução. No americano, as leis são bem bacanas quanto a isso. Então, aí tem são três vídeos né, revelados, né? Sim. 2015, um em 2019 e outro em 2021. Perfeito. Esse, esses eventos, são eventos isolados que foi um acidente que alguém viu e, e deu publicidade? Ou, ou é tão raro a ponto de que esse Isso. objeto aparece nessa raridade absurda? Não é raro porque depois que vazou, vários pilotos falaram que é uma coisa que acontece direto. Isso é muito interessante. E quem levantou essa bola foi aquele cara, Luiz Elizondo, que saiu da fim fez essa empresa. Parece que eles estão... É cavando esse tipo de informação e encontrando cada vez mais informações é interessante o que você falou que me fez lembrar uma coisa chamada projeto blue book que é o projeto livro azul tem até um seriado maravilhoso na tv a cabo alien Heineken, que é um cientista é contratado pelo governo na época e para estudar fenômenos na, construiu esse blue book que é um documento americano sobre isso, sobre aparições de fenômenos não explicáveis e se desenrola sobre isso. Então no final da, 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 do, do documentário/barra série mostra que a própria força americana contratou o cara, o cara achando que ele ia falar a verdade eles contrataram para no final falar para ele assim ó, você viu tudo tal, agora fala que é mentira e deixa isso tudo quieto. Então, quer dizer, olha que nível de manipulação. Eles contratam um cientista falando agora a gente vai mostrar tudo. que, não sei, que Ele consegue o maior número de informações possíveis sobre o assunto. Quando ele acha que ninguém vai abrir, ninguém, ó quietinho, Desacredito. Pega o um negócio, arquiva, não é nada do que vocês viram. Então, usaram, cara. A filha dele até fala, né? emocionada no, no documentário não sei se filho ou filho do que fizeram com o pai, né? Que manipularam durante anos que o projeto durou anos, né? Eu acho para produzir aquele material magnífico e chegar no final e falar não fenômeno da atmosfera não tem nada a ver não. Valeu, obrigado. Então a gente entende que manipular a informação para o público é muito mais eficaz do que ficar mentindo a torta direito com a cara dura. Você manipula você simplesmente manipula. Pega a verdade bota pitadas de mentira ou pega a mentira, bota pitadas de verdade. Bota o carro para dar. Você não vai mentir na cara dura vão descobrir. O interessante que eu falei anteriormente, a liberdade, a inter... enquanto a gente tiver internet livre, na China a internet não é livre. Já começa por isso, o que a gente está fazendo aqui na China é proibido. Se o governo não tiver sabendo, vai todo mundo preso. Já para começar o assunto e então, enquanto a gente tiver internet livre no mundo ocidental, isso vai facilitar, primeiro, facilita com que os... quem controla tenta te manipular. E segundo, a gente consegue combater. Com essa liberdade que a gente tem, a gente consegue combater. Nos dá a voz ativa de falar: "Não, eu não confio. Não, eu não acredito". Então, mas isso aí não é uma desvantagem ocidental, cara? Porque a internet é livre, enquanto isso, é, com a internet livre e com, e com esses personagens vindo a público é, nos Estados Unidos para falar, ah, isso ainda acontece. Agora é na China isso acontece. Mas aí na China e você que tem que, que você engolir tem a seco. Então, mas isso que eu estou te falando. Então, você... Esse domínio do Estado, do governo, Sim, desse entendi. interesse obscuro, dessa coisa secreta, uhum. ultra secreta, pelo interesse. Os Estados Unidos, por essa cultura ocidental, ele, ele já entendi. vai ter esses momentos que ele vai ter que criar toda uma construção, uma narrativa para poder se explicar. Aham. Na China, ele não precisa nem ter esse trabalho. Isso aí você está falando de um assunto, né? que é esconder esses segredos. Concordo? Não estou discordando. E o que você vai fazer quando a opinião pública quiser falar? E aí? Você consegue esconder o segredo militar, mas você não consegue esconder essa insatisfação pública. Ninguém gosta de ser controlado. Ninguém. Ninguém. Nenhum tipo de povo, nenhum tipo de cultura, nenhum agrupamento humano gosta de ser controlado o símbolo da liberdade, ó. a cobra enrolada, não pise em mim, é o símbolo americano da liberdade. Eu ainda sei e, e espero que a liberdade nunca nos largue como seres humanos, porque o que, que eu estou percebendo, é... o uso desenfreado, o uso desenfreado não, né, cara? A internet faz parte da nossa vida a partir de sempre, né? Desse tempo moderno para cá e sem esse a, a gente perder o único bastião digital da internet que chama liberdade você não vai poder mais produzir conteúdo se produzir vai ter que pagar bater continência para alguém antes de produzir explicar em relatório o que que está acontecendo aqui no fala glauber isso não é legal não, o que eu estou falando... Agora, quanto é, aos segredos é, militares, isso, concordo. Isso, é, Muito mais fácil de não controlar. Não é esse ponto que eu estou dizendo em relação ao segredo militar. Não, concordo. Porque, assim, enquanto os Estados Unidos vai sofrendo essas barreiras, né, aí as coisas vão sendo mais discutidas, tem legislação. Então, tem todo um trabalho para se proteger isso. A China, a Rússia, já... Fechada. Bem menos. E aí... Eles têm potencial de evoluir. Aí é que tá. Para ir além do, do americano. Lembro que eu falei que nenhum povo, nenhum ser humano pode ser controlado. Sim. O trabalho não fica de qualidade. Eles não conseguem a qualidade do americano porque quem trabalha nos projetos não está feliz. Não estou falando que acontece isso nesses países, mas acontece mais do que nos Estados Unidos. Em qualquer país livre, o trabalhador trabalha melhor, trabalha mais satisfeito, produz melhores. Vou dar um exemplo: microchips, com mais vontade. Vou dar um exemplo de, do, do Elon Musk. Sabe por que, que a, a SpaceX está dando tão bem né, nessa, nessa conquista do espaço? Porque todos os trabalhadores lá estão bem. Todo mundo é tratado super bem. Todo mundo faz questão de trabalhar lá com satisfação, de estar nesse projeto. Enfim, será que é assim numa empresa lá na Rússia ou na China? E a qualidade diminui. E o que, que eles usam, esses países mais fechados, vamos dizer assim? É a espionagem. Eles vão para os Estados Unidos, espionam, trazem esse segredo e produzem lá. Eles não criam, eles copiam e avançam. Você tira pelas aeronaves chinesas. Todas são cópias do mundo militar ocidental. Não estou falando que eles não criam boas aeronaves. Mas estou falando que eles vão lá, pega o projeto da aeronave que foi feito nos Estados Unidos e melhoram lá no China. É isso que eles fazem. Tá, então com, com isso aí você não considera o fato de lá estar tá mais evoluída a ponto do americano não saber. E aí, de fato, isso é, é uma coisa alienígena. É uma coisa que não se dá para explicar o que, que é. É, pode ser que sim. Faz mais sentido, você. Faz mais sentido, faz mais sentido, mas a hegemonia de tecnologia dos Estados Unidos ainda não foi superada. Não estou falando é, assim, militar. Militar tem muita coisa. Militar envolve muita coisa. Né? Se a gente for falar de, de tecnologia militar, envolve muita coisa. Mas eu estou falando tecnologia como, um, como uma coisa. Global, como um assunto, tecnologia para todo o país, não só para os militares, para todo o país, como tecnologia para os Estados Unidos, todos os setores, todos os segmentos, ainda não foram superados. Não, não tenho certeza disso, tenho certeza disso. Bom, quando você citou a, a, aquele período ali com Cuba, uhum. né? Dos ataques provocados dentro do, do de solo americano para justificar uma ação contra Cuba e tal. Sim. Anos depois, acontece o 11 de setembro. Sim. E, a, e a, quem acredite que aquilo ali possa ser novamente uma ação dessa provocada. Tem muitas linhas se conspiratórias sobre isso muitas. no convencimento, naquele apelo, todo, para ter o, uma ação. Tem um estudo. Isso é estudo sério. Não sou eu que estou. Só vou replicar o que eu li. Que não houve 11 de setembro, né? do jeito que a gente imagina. E sim uma ação contundente de alguém, que eu não sei explicar, porque na, na matéria que eu li não, não diz quem são os, os autores, mas tudo programado e que não existiram aviões. E tem vídeos que mostram. É, a explosão dos prédios. Porque quando você fala. É interessante falar sobre isso, que aí a gente pode até citar o projeto Blue Beam, que é outra coisa bem interessante da área conspiratória. Projeto Blue Beam: você vai criar coisas que não existem com laser. Show! E dizem que aqueles aviões não existiam. Que quem estava lá no 11 de setembro, filmando com a câmera de mão, não tinha avião. Agora. Todas as imagens que você vê em uma tela na televisão, no YouTube, né? tem avião. Então, parece que foi adicionado... É, isso é teoria Toma conspiratória. É, é? Que aquilo foram explosões, não tinha avião nenhum. Mas aí também tem a, a, o lado contraditório da coisa. Né? O lado contraditório é, os aviões tinham passageiros. Pô. Os passageiros morreram, certo? O avião foi sequestrado. Então... Se isso fosse verdade, acho que já teria caído por terra por causa da morte das pessoas que estavam nos aviões. Tem vídeo também mostrando que o esse é muito bacana, esse é bem mais é, do avião que caiu no Pentágono, que não foi um avião, foi um míssil. Não tinha avião nenhum ali, o que entrou ali foi um míssil. Agora, quem jogou o míssil? Por quê? Aí eu... Vai saber, né? E isso faz bastante sentido que quando você vê a área do Pentágono destruída, não é avião que fez aquilo, cara. Não é avião, pô. É notório. Eu, eu, tudo bem, eu não conheço explosões desse nível, mas eu já explodi bastante coisa. Eu sei como é que funciona o explosivo. Sou um aficionado por explosivo. E é difícil acreditar que aquilo ali foi um avião que fez. Vendo a imagem do Pentágono destruído. Destruído, falando numa parte né, onde o avião bateu. Muito difícil acreditar que foi um avião que fez aquilo ali. O, o furo é muito. O furo. É, parece um furo, mas a destruição é muito simétrica. Aquilo ali parece ser uma carga direcional, o um, que é o que compõe esses mísseis. Né? Enfim. Teoria conspiratória, então, aí, coisa para se perguntar, como deixar um Como se sustenta essas explicações? A sustentação são as imagens, que mostra até mesmo uma imagem de alguma coisa passando e atingindo esse, esse prédio né, do Pentágono. O do, o do 11 de setembro gira em torno. Existe uma coisa chamada Deep Stage, que é o estado profundo. Aí a gente você falou: ah, pô mas tem o cara, tem. É o quem governa que não aparece. É um Estado dentro do Estado. Não tem os Estados Unidos? Tem um outro Estados Unidos que a gente não conhece. Não tem a internet? Não tem a Deep Web? É a mesma coisa. A comparação é a mesma. E esse é o grande alicerce de todas as teorias de conspiração do planeta. Parece que esse Estado profundo, esse Estado negro, esse Estado oculto, que comanda tudo e faz. Desculpa, comanda tudo e faz todas essas besteiras. E faz transformar em teoria da conspiração. Exato. Não, o que eu te perguntei como é que sustenta é o seguinte, né? É, porque a, a tese oficial, uhum. ela tem as imagens, tem as vítimas, tem a, a companhia aérea que foi sequestrada. O DIP. E o... aí, a dip... teoria. Eles comandam, mas comandam comandando mesmo. Né? Se existir, porque a gente só está botando suposições aqui, né? Claro. Mas se existir, eles comandam toda a mídia, velho Globo. Se eles a quiserem acabar com o seu canal, amanhã você não faz mais nada. Vamos combinar uma coisa? Vamos parar de falar isso. A gente atrai, né, cara? Não, não. É... Pô, já... Teoria da conspiração do velho Glauber, não. Tá, tá, tá muito recorrente esse papo aqui no canal, cara. Sério, já é, falar Já é comentaram que... isso aqui? Já, pô. Tá ah, todo mundo muito tenso, né, cara? Cara, agora, agora eu vou falar uma coisa que é muito interessante e faz. Corrobora com o contrário do que eu falei agora para te deixar tranquilo. Cara, o Brasil, o Brasil é magnífico, cara. A gente está tão abaixo de todas essas aspirações mundiais. A gente é tão pequeno. Tô falando como civilização, tá? O país é magnífico, rico, né? Maravilhoso, cheio de recursos minerais. Todo mundo quer o Brasil. Eu tô falando do povo. Que eles nem se preocupam com a gente, eles não se preocupam com a gente. Então, e esse governo dentro do governo aqui não existe? Então. Aqui, pode ser que se existir o grande lá fora, tem marionetes aqui. Tem umas cabecinhas aqui que obedecem. Obedecem eles lá. É o que eu acho, né? É achismo, mas é... faz Ó, sentido. Voltando nisso, nessa questão do ano de setembro e, e dessas coisas que esse governo, dentro do governo oficial, conduz sim. por um ataque à tua própria nação como foi o ano de setembro sim é, essa possibilidade né aí torna isso uma teoria da conspiração porque tem elementos elementos assim que pode se entender como uma evidência razoável e tal mas aí as pessoas questionam porra como que isso esse segredo se perdura aí tu falou que não compra a mídia compra tudo isso tá a família das vítimas também são compradas? Como é que as pessoas são caladas? Como é que tudo isso, uma coisa, ao mesmo tempo, para se aprendi, durar? Uma coisa eu já aprendi. Né? Eles compram muita coisa. E eu não estou falando de teoria da conspiração, não. Eu Estou falando de poder. Se compra muita coisa. Hoje em dia, com o grande poder, você muda muita coisa. Isso não é a teoria da conspiração. Eu gosto de fazer analogia porque eu lembrei. Guerra da Síria. A Síria foi atacada, a Síria é país, tá? Foi atacada pelo ISIS, Estado Islâmico. Só para fazer uma uhum. ponte, uma analogia. Beleza? A guerra rolando, a Síria combatendo o Estado Islâmico. Você acredita que o americano estava apoiando o Estado Islâmico? Tava. Isso é fato. Sim. Ele dava arma, dava suporte, dava dinheiro. Para combater o governo que era contra os Estados Unidos de Bashar al-Assad, que era o presidente da Síria. Ele... Pô, você apoiar um grupo terrorista só por causa dos seus interesses, isso já é feio. Mas isso tem coisa pior ainda. A Síria tem um lugar chamado Palmira. Eu gosto de civilização antiga. Então eu sei muito bem da importância de Palmira em toda a humanidade. E nesse lugar chamado Palmira. Existem estátuas de Buda antiguíssimas. Talvez remontem o início do budismo. Uma coisa completamente perdida né, na história humana que estava lá até hoje. E aquele, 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 aquela estátua era um marco físico que nossa história é muito mais antiga do que a gente imagina. Pô, o Estado Islâmico não foi lá e dinamitou as estátuas? Uma guerra. Você vai dinamitar uma estátua de não sei quantos mil anos para quê? Aí entra o meu olhar, apagar a história. Eu não quero que você saiba de onde você veio, de quem, qual é a tua história. Eu quero saber que você começa daqui para lá, para trás. Eu não quero saber por porque... Resumindo, é a mesma coisa que Hitler fez de tentar. É... Apagar toda a religião, apagar toda a cultura e criar uma coisa nova. Ele ia ter o controle total, ia ser o Deus do país. Né? O Deus do, da nação. É mais ou menos o que o ISIS estava tentando fazer. E por que, que eu falei isso tudo? Justamente porque você falou, para você ver a que nível né, chega esse tipo de coisa de você atuar. Como você falou aí na, da, da ação de. De, de fazer alguma coisa de bandeira falsa dentro do seu próprio país. Quando o interesse é maior, Glauber, o nego joga para o alto nações, populações, o nego não tá preocupado com isso não, o nego está preocupado com o resultado. Isso aí vai trazer o que de benefício para mim, para o controle que eu quero? É disso que eu estou falando. E isso não é Estados Unidos, não é China, é controle. Isso tem em qualquer lugar. E a pessoa que tem poder, ela vai fazer qualquer coisa para ter mais poder. Se isso provar, se o eu conseguir provar para você, um exemplo, <laughs> vou fazer uma brincadeira. Se a gente mandar pro para o saco, mano, Walter, que o seu vai, ganhar, você vai ganhar 7 milhões de, de, de seguidores amanhã, você vai mandar o mano Walter para o saco, pô. Pô, será, cara. Entendeu? Pô, é, irmão. Eu tô <laughs> gostou pô. muito da brincadeira, não, né, mano? Não, Walter, pô, eu confio, eu confio no meu chefe, pô. Não, não, mas parece, é, é para né? fazer uma analogia e para a gente fazer entender com a brincadeira Sim. que, cara, mexeu com poder. Poder, você consegue dinheiro. Eu sei que a grande briga do capitalismo, a gente vive num mundo capitalista, né? A grande briga pelo dinheiro, mas dinheiro é pouco. Você tendo poder, você tem qualquer coisa. Qualquer coisa. Dinheiro é segundo plano. Poder, que eu digo poder mesmo, né? Sim. E é, é, é mais ou menos isso. E os países, eles gostam de brincar. Esse brincar de Deus é pesado. Eles, eles não têm noção. Se realmente fazem, porque o que a gente está conversando é a teoria da conspiração, não é nada provado, mas se realmente fazem, vão pagar caro. Vão pagar caro. Porque isso tem uma resposta. Se há um onipotente e um onipresente, vão pagar caro. Fazer isso com pessoas... Que nem sabe o que está que acontecendo. Hum, então, dar... mas isso acontece há muito e muito tempo. Falei isso para minha esposa uma vez, esses dias atrás. Tudo acontece, tudo começa quando a gente estava na caverna mastigando bananas. A gente estava na caverna mastigando bananas e um, é um grupo, né? Um grupo de. de, de... De pré-históricos, vamos dizer assim, dentro de uma caverna mastigando banana. Um dos pré-históricos olhou para o grupo e falou assim: se eu liderar todos esses pré-históricos, eu posso tirar vantagem para mim. Ali começou tudo, glaube Ali começou. Ele olhou assim e falou: se eu liderar esse grupo, a melhor parte da caça é minha, eu vou dormir mais perto do fogo. Melhor lugar da caverna vai ser meu? Ah, então eu vou liderar. Pronto, ali começa tudo. Quando você lidera, mas não lidera pelo bem maior, lidera em bem próprio, lidera para tirar vantagem. E ali começa tudo. Essa é a minha visão. Ali começa o jogo do poder, ali começa tudo. Eu tenho que fazer, eu tenho que ter, eu tenho, eu tenho, eu tenho, eu tenho. Ali começa. Ali começa tudo. E aí o ser humano fica entorpecido com isso até o ano de 2024, que é o ano que nós estamos. Então, aí aí quem quem vai quem questiona fala assim, pô, mas como que isso funciona? Porque é muita gente querendo, são muitos grupos, como é que eles se se ajustam? Como é que as coisas se harmonizam? A hierarquia ela existe mesmo sem você perceber. Um exemplo muito engraçado foi hoje no supermercado. Fui ao supermercado com a minha esposa. Pegamos as compras, chegamos na caixa e eu tenho uma leitura muito bacana sobre body language, que é a leitura corporal. E eu a linguagem corporal e eu percebi que a caixa não estava bem, cara. Ela não me olhava no olho. Eu, disse, eu falei, pô, estranho, cara. A menina tá agindo estranho a caixa, mas, né? Tô comprando, não sei o quê. Cordial, bom dia, boa tarde, boa noite, educado. Passou as compras todas e o caramba, eu olhei para minha esposa, minha esposa não percebeu. E aí eu passei as compras dessa cama. Eu falei, quando a gente passou, eu falei, pô, você percebeu? Ela percebeu o quê? Aí quando eu olhei para trás para ver a caixa que tava... Cabisbaixo, não me olhava no olho, toda estranha, agindo estranho. Ela estava falando toda alegre com a outra caixa. Eu falei caramba, cara. Aí contei para minha esposa, ela ela não tá, ela me tratou diferente. Ela falou, eu vou te explicar por quê. Alguém, algum cliente passou aqui e quebrou ela, quebrou ela tipo. Tô sendo mal atendido. Você sabe como é que são os dias de hoje? E isso fez com que ela agisse diferente comigo do que com a caixa do lado. Ela se sentiu feliz falando com a caixa, mas quando eu estava ali, ela estava coada, ela estava com medo. Eu percebi isso pelo ar, pela áurea da pessoa. Áurea eu estou falando aqui, de, mas percebi no, no, na energia, ela estava com medo. Então ela foi distratada por algum cliente, isso teve reflexos no trabalho dela e ela agora age assim com os clientes foi essa a minha leitura e minha esposa é isso mesmo alguém passou lá reclamou ela pode ser mandada embora por causa disso e ela tá agindo dessa maneira ela nem olhar no olho ela falava olhando para baixo eu falei caramba cara ser humano a gente tá a gente tá vivendo uma época porra, muito sinistra tá muito mas conclusão sinistra. em relação a essa questão do como que os e fontes... hierarquia por que, que eu fiz essa analogia sem a gente perceber sem a gente pelo menos imaginar, a hierarquia está o tempo todo pairando sobre nós. Eu sei quem é maior, eu sei quem é igual, eu sei quem é menor do que eu o tempo todo. A gente fica com essa máxima que somos todos iguais. Não agimos assim, não pensamos assim, não é assim. A gente pode até fingir que é assim, mas não é assim. Essa é a verdade. Você sabe quem está abaixo, você sabe quem está contigo, quem está acima de você. O tempo inteiro. Então, respondendo a pergunta que você, ah, muito complexo, tem muita gente querendo, todo mundo sabe o seu lugar. Até no, no, no escolher. Todo não mundo sabe o seu lugar, todo mundo sabe aonde mexe. Casa de Marimbondo se mexe com vara grande. Se for com vara curta, você vai tomar, pô. É assim que funciona a vida. Infelizmente, tinha que ser diferente, né? É, a gente espera que seja diferente. Que todos sejamos, sejamos iguais e sejamos tratados iguais, mas. A gente engana muito, muito e fazemos muito pouco. Isso é ruim para nossas crianças, viu? Isso é ruim. Eu tento o máximo não fazer isso, não promover isso, mas é difícil. É difícil não viver nesse mundo adulto. Irmão, olha só, vamos lá. Mano, volta. Temos que privilegiar o nosso chat também, tá? Tem super chat, mas seleção de perguntas do chat eu quero que você mande para mim. Beleza? Fechado. Temos já selecionado? Tem sim. Tem três, três camaradas aí. que tiveram aqui no chat e eu selecionei a pergunta deles. Olha, é, inclusive, eu fui buscar aqui no Google alguma informação, porque eu achei até que fosse alguma brincadeira, mas realmente existe. Vou deixar por último. Jonathan Souza falou aqui, ó, pede para ele falar do Blue, Bean. Blue Bean. E o Sérgio Luiz. É, Glauber, pergunta se o Comanf viu o vídeo do OVNI invisível que viralizou ontem. Provavelmente um drone invisível. É. é A tecnologia, só respondendo, primeiro Blue o Bluebeam. Bluebeam é uma tecnologia de raio laser ao qual você é, cria imagens muito reais. Para fazer uma analogia, existem algumas festas acontecendo aí no mundo afora que eles estão fal falando que está sendo o uso do Bluebeam, que são algumas imagens que as imagens parecem descer de prédios, dragões em voltas de prédios, que é tudo um jogo de luzes, mas é tão perfeito, tão perfeito que você acredita que um dragão ou um gorila está arrebentando o prédio, os pedaços do prédio estão caindo, de tão perfeito que é. Então, é nada mais é do que um holograma com uma perfeição assim, jamais vista. E isso tem uso militar, né? Isso tem uso. É, como que eu vou explicar? Com outros cunhos, né? Se você. Vou dar só um exemplo. Se você usar. Uma imagem de um disco voador pousando em Washington, todo mundo com o Blubim, todo mundo vai acreditar que esse disco voador pousou lá na realidade. E isso é uma encenação feita através de holografia, explicando o Blubim. A outra parte do Blubim são os raios de alta potência. Alguma coisa do Havaí, né, aqueles incêndios que aconteceram no Havaí, rola, rolou alguns vídeos né, falando que eram raios. Azuis que vinham do céu iam queimando alguma coisa. Aí também várias teorias da conspiração embarcaram, podendo ser Bluebin de alta energia. Essa é a resposta para Bluebeam. tanto paulografia como raio laser de alta intensidade para queimar as coisas, explodir as coisas. Tem vídeos na internet disso. Conf... E, o, e o uso para e o uso para poder se construir o um entendimento ligado a uma nova ordem mundial e tal. Sim, sim. Ligado a uma, uma nova ordem mundial. É, eu posso é, simular a volta do Messias. Seria uma ideia. Atacando a parte religiosa. Exatamente. Exatamente. Falando. Que, e esse Messias dizendo que acabem com isso, tornem tudo um governo só, com apenas um presidente para o mundo todo. Pronto. A nova e, ordem mundial. E o meu escolhido é o é Fulano. fulano de tal Entendeu? De Entendeu? Tal. Sim. É, esse é o Blue Bean. Sim. É Bem. E outra pergunta foi? Sobre você ter. Se você viu sobre. Ah, eu óbvio, não vi, óbvio, mas óbvio eu posso invisível. explicar uma coisa. É chamado de. Pô, não vou lembrar o nome agora. Os, os meninos do, do olho puxado, né? Coreia, China, acho que Japão também, faz alguma coisa de manto invisível. Isso está muito divulgado na internet. Eu vi há bastante tempo atrás, eu ainda estava nativo ainda. A gente estava pesquisando sobre camuflagem, e eu vi. É, esses mantos, né? Tem um nomezinho, um nome parecendo com clock, alguma coisa clock. Esqueci o nome, mas são mantos né, que eles têm a seguinte construção. Eles conseguem pegar a imagem que está atrás dessa. Desse, vou falar que é tecido, mas não é tecido. Atrás do tecido desse manto e projeta para frente. Então você se torna invisível. Isso é a evolução da tecnologia stealth, porque stealth é você desviar o radar e tornar a assinatura de radar diferente de uma aeronave. Eu jogo uh, o radar numa aeronave e vejo que ela é um pássaro. Pô, um pássaro não é uma aeronave. Então é, é, é com radar. Esse não. É um tipo de stealth além. É uma camuflagem de invisibilidade. Isso já existe. Mas não vi esse vídeo, tá? Que, que foi relatado aí pelo grande espectador. E o outro último. São três. Foi o Ninja Shogun. Ih, ah, rapaz. Cara, se é Ninja Shogun? Agartha se eu não me engano, é alguma coisa relacionada à Terra Oca. É a teoria da Terra Oca. Que dizem que existem mundos dentro do planeta. Né? É interessante que isso faz uma alusão até ao folclore né, da, da civilização viking. Quem vê aí é, essa série aí, deuses vikings, mundos vikings, se eu não me engano, são nove. E nós estamos no Midgard. Que é, a, é onde a gente está no momento, é uma alusão a isso aí. Eu acho que é, eu, eu tenho quase certeza que a garta é sobre esse assunto. Mas eu não estou dando certeza, não, tá? De tudo que eu li, eu já vi essa palavra garta, mas eu estou fazendo a analogia principal à, ao folclore viking. O, o, o nosso chat está falando bastante sobre OVNI no shopping de Miami. É, Sim. não, não é um óbvio, é um extraterrestre. É uh. que eu acho que aquilo ali, na minha opinião, chama-se bandeira falsa ou false flag. O que, que é isso? A gente não pode falar que o 11 de setembro é um false flag, que o, a operação, projeto é, Wolf Woods é um false flag. Porque false flag é quando você faz alguma coisa para desviar a atenção do público e o que estava em foco cai a expectativa. O pessoal deixa de ficar ligado naquilo que está acontecendo. Esse alienígena de Miami, foi para mim, foi exatamente 450 policiais ficaram em torno desse alienígena, em vídeo dele andando, hum. e voltaram para o quartel falando que foi um engano. Ué, então o que estava que andando lá no vídeo com aquela opção de viatura em volta? Então, pode ser um Gloobin? Pode. Pode. Pode ser uma holografia? Pode, para chamar a atenção disso. E a mídia, porque tudo é mídia, tá? A gente fala como se os acontecimentos fossem soltos, não. Tudo está ligado à mídia. A mídia vai toda voltar os holofotes para isso e aquele negócio que estava sendo falado que o pessoal quer que esqueça, deixa de ser falado, entendeu? Chama false flag. Sim. Bandeira falsa. É muito útil. Quando eu tive no Haiti, voltando a falar do Haiti. É uma alusão só, tá? Outra analogia. É, a gente usava o tal do diversidade operativa. O que que acontece? A gente entra fazendo barulho, fingindo que tá fazendo algo. Toda a população do Haiti vai para lá ver o que que é e a gente fazia outra coisa totalmente tranquilo na surdina, na escuridão da noite, sem sem a atenção do público. Então, um exemplo clássico, a gente entrava com o blindado, a gente não, o blindado sozinho, com alto-falantes falando na linguagem creole, falando lá umas frases, com um barulho de tiro, isso de madrugada, todo mundo do bairro ia para lá e a gente conseguia uma infiltração completamente, descer do blindado andando no meio das sombras e conseguir, então, é chamar atenção... Para que você faça outra coisa sem ter atenção. Entendo. Entendeu? Mas precisa ser por. Um alien? Um alien no, no Andando shopping. no shopping. Um, e botando 450 policiais e depois os 400 com a mesma versão. E fa cê, já Porras. falaram aí? Não, não é muita coisa. É, mas é, é, aí é que tá. O que se quer é desviar a mídia. E eles conseguem. Se você fizer qualquer coisa do tipo, você consegue. Pode ser a mais esdrúxula, a coisa para você rir depois, mas ficar todo mundo rindo. Olhando aquilo, ah, aquilo é uma palhaçada. Mas o que estava passando no noticiário que vai prender meio mundo, nego já não está mais olhando. Está todo mundo olhando o false flag. Tá. É, agora, tu falou, pode ser Brubin. Pô, se, se isso for de fato ser utilizado dessa forma, uhum. também pode ser para chamar a atenção desse tema, né? Então você coloca ali. Sim, sim. É difícil da gente pontuar qual é o objetivo, porque a gente não sabe nem se se esse grupo que possivelmente está fazendo isso existe. Então é difícil pontuar. E nem Mas é, é bom real. a gente ficar ligado, igual a gente está fazendo aqui, botando várias alternativas, vários tipos de, de pensamento e opiniões diferentes. A mesa está completa aqui com todas as informações. Cabe a nós analisar todas as informações e tomar nossas opiniões. E não pegar uma opinião pronta, pô, tem um Alien andando lá no shopping de Miami. Então, então você não acredita. Nessa, nesse aí, não. Tem Por muita quê? coisa que está. O Por eu quê, acho cara? que é false flag. Pelos acontecimentos que estão tendo no mundo. É false flag. E o que, que você acha que. que está acontecendo no mundo a ponto de... Tirar as atenções. O que, que você está enxergando? É, isso é com no... base em tudo isso que você já viu, já refletiu, que isso você viu Isso é notícia em, em outros todos momentos? os canais agora. É, né? no... Graças a Deus eu não vou estar tá falando nenhum segredo. Epenstein, ou Eppenstein, a Ilha da Pedofilia. É um cara que pô, é pedófilo, já foi comprovado. Tem dois, dois documentários dele na Netflix. Ele era namorado de Gislaine Maxwell. E ele é envolvido com pedofilia o tempo todo. Só que agora ele se matou na cadeia. Essa namorada dele está viva ainda na presa. E com levantamento de documentos e investigações, tem muito caroço debaixo do angu. Muito! E isso está vindo à tona. Me parece que essa pedofilia não era porque eles eram pedófilos. É diferente. Eles usavam como arma. isso é uma coisa que na espionagem é usada há muito tempo. Muito tempo mesmo. Que é o prazer. O que, é que você gosta, Mano Cláudio? Eu gosto de beber Red Bull. Beleza. Vou botar você na fábrica de Red Bull para você beber Red Bull quanto que você quiser. Pô. Red Bull é seu. Você agora é sócio da marca. Mas você tem que fazer o que eu quero. E a pedofilia era para isso. Eles conseguiam atrair grandes players, grandes mesmo, presidentes, ministros e todos os, os outros né, que comandam esse grande jogo usavam a pedofilinha. E depois, ó, se você não fizer o que eu quero, vou jogar sua fita aqui no ar. E é isso que, eu, que é a minha. A minha visão. Você acha que querem desviar a atenção para isso? De, não, disso, disso. Tirar isso da, de, disso. de jogada. Porque vai envolver muita gente importante. Muita mesmo. Agora, então isso é real, é fato. É, a ilha da pedofilia é fato. Já está em todos os canais. Isso era falado como teoria da conspiração há uns dois anos atrás, ninguém acreditava nisso. Né? Isso é muito importante de falar, porque quando lançou o filme. É, Freedom, aquele da pedofilia que teve lançamento no cinema e tal. Sound of Freedom, Sound of Freedom. obrigado aí, mano Walter. E todo mundo criticou. Por que que criticaram? Por que a mídia falou que era é? um filme de conspiração, Por que que falaram isso? Porque sabiam que ia dar no que deu. Descoberto. A rede de pedofilia não serve para atender a pedofilia, serve para coagir as pessoas. Serve para falar assim, agora você é meu escravo. Se você não fizer o que eu tô falando, eu vou liberar as fitas que eu gravei você fazendo. Simples assim. Mas isso é, é meio que perigoso também, por você acabar quem está ouvindo concluir que é que cara é uma vítima, né? Mas ele, ele usou ele fez, ele cometeu os crimes, ele tem a ruindade, ele né? de participar e tal. Aí é que foi despertado o que ele gosta. Eu ele estava lá por causa disso. Exatamente. Não, isso aí então não tem assim, dúvida, não é. Ele não está inocente em nada. É, Só que o que, tá, o que ele está sendo usado é muito maior do que ele imagina. E Isso os serviços de, de espionagem do mundo todo fazem isso. A CIA faz isso, o Mossad faz isso, todo mundo faz isso. Isso desde sempre, né? A espionagem. para você ter uma ideia, Segunda Guerra, Segunda Guerra Mundial, é. Mata Hari, Mata era é uma dançarina. Eu não lembro nem qual é a nacionalidade dela, fazia umas dança lá nesses naqueles bordéis antigos, só que ela era espiã, O bordel espião, todas as prostitutas do bordel eram espiãs. O que que acontecia? Os magnatas iam lá, ficava bêbado, entorpecido, fumava ópio, fazia sexo, contava a de coisa que não devia contar, porque elas ficavam perguntando e depois passava para o calão. Então isso sempre foi usado, isso não é nenhuma novidade, só que agora no mundo que a gente está vivendo em 2024 isso acontecer pelo amor de Deus. Não, então, isso e não é, tendo guerra nenhuma. Isso é o seguinte, é, esses poderosos, presidente, porra, grandes players, uhum. eles não têm bondade, né, cara? para fazer o que eles fazem, eles, eles são dominados. Lembra que a gente falou do poder? Primeiro o poder, depois o resto. Então, isso, isso inclui família, filhos, qualquer coisa. Primeiro o poder, depois o resto. Eles são dominados por esse desejo deles, Exato. né? E, e essa ruindade que tá neles. Aí que, que você, que, que esse grupo o outro faz? faz, o outro grupo faz. Calma aí, tô... vem para cá que isso aqui é tudo nosso. Eu também tô contigo e, e, e torna ele um, um dependente né? através da de mídia. Que se isso for usado, vai ser como, vai ser um, um escândalo e vai acabar com toda a reputação dele em algum lugar, como eu falei. É morte, Glauber. É morte. O cara foi acusado. É morte. O cara é um, é um, é um líder da nação. Se ele fez isso, é pena de morte. Ou é então prisão perpétua. Não tem como. Em alguns países, não estou falando que todos são assim, mas tem países que a lei é bem clara. Se for fi... acontecer, é. Acabou, filho. Então ele não perde só o poder. Não é só isso, não. Muito pior. Muito pior. É, esse filme, cara, que você citou, eu, eu assisti, eu não, eu não, eu eu não gostei filme. muito, não. Eu não assisti o filme. É, mas, assim... Eu vi mais pela chamada e, e pela atenção, a atenção que ele teve da mídia, né? Não, é porque o Tanto filme... Tanto contra quanto a favor. O filme, é, aqui no Brasil, saiu com o um som da liberdade, é isso? Isso. É, mostra... Um, uma Bom. rede de pedofilia Sim, mas, na América já, assim, Central. É, num lugarzinho assim. E por que tanto barulho? O que, que eu quero te dizer, cara? Não conecta tantas pessoas, porque lá no meio da selva, uhum. com os caras meio bárbaros e tal, se coloca presidentes. É grande play. Não, o é, filme não ia, é, pra, não ia não ser lançado. Se, se, isso daria é senso comum, entendeu? Uhum. Pô, no, no hotel de luxo em Nova York. Uhum, Agora concordo. não, colocaram bem no negocinho ali e tal. Não, não foi tão forte, sabe? Entendi. Agora, o que você tá dizendo? Que se de fato essa ira essa existe... Existe, pô, já tá em todas as mídias. Pode estar aí, eu não vou citar nome, né? não vou falar, é porque... Assunto sensível demais, né? Se, é. se, se, se esse poder todo existe, acabam com a gente, é. né? É, e o, que, como é eu o, que, falei, o que eu quero é o seguinte: todas as cara, por exemplo, os assunto. poderes no Brasil, presidente, todos os outros poderes, uhum. né? Judiciário, legislativo e tal, estariam envolvidos nisso. Poder nos no, no, no Estados Unidos, Congresso americano, estaria envolvido nisso. Uhum. Essas big tech, estariam envolvido nisso. E todo mundo junto. ali, e esse segredo é entre eles e, ó, vamos navegar todo mundo juntos, quem quem sair do caminho a gente destrói, tá aqui as provas. Pô, isso aí é um bagulho é, tra pesado. Traduzindo em miúdo, você conseguiu exemplificar bem rapidamente o que é o cerne da coisa. E aí você falou tempo atrás sobre hierarquia, né, que todo mundo sabe o teu lugar. Com certeza mas você tem Eu... que ter o um medo, você tem que ter algo que que você todo teme mundo de todas sabe as o lugar e quem está nessa briga pelo poder está só esperando alguma coisa para tentar fazer isso, né? Está só esperando. Por exemplo, cara, é muito comum um golpe na internet. Uhum. Alguém vai lá ah, seduz o cara, o cara tem família, o cara, o cara é um empresário, o cara é famoso, sei lá, figura pública. Aí ele tem filhos, esposa. Mas só que o cara gosta de ter relação homossexual. Isso. Aí alguém vai lá, seduz ele, tem um vídeo e vai extorquir esse cara o resto da vida. Verdade. Isso na internet hoje é comum. Comum. Se, se nessa proporção pro... é, é comum, imagina... No nível global. É. É. Aí Espe precisa... Espero eu, espero eu, que é tão ruim, né? É tão sórdido o tipo de, de assunto que a gente abordou agora... Que eu espero por mim, seja só preso os pedófilos lá metido nessa ilha, desse caso do cara lá que era dono da ilha pedófila e, e de cabo esse... Porque se for mesmo isso que a gente está especulando, que é apenas uma especulação, muita coisa vai acontecer. Não vai parar tão fácil assim. Não vai parar tão fácil mesmo. E aí, voltando ao início, pode ser necessário colocar um... Um no, no shopping para poder para poder chamar a atenção e sair disso já que são poderosos. Se a gente nesse falou nível. que a Cia traficou droga durante um tempo, se a gente falou que a Cia estava querendo explodir na vida da Marinha, a Cia não, o governo estava querendo explodir na vida da Marinha para botar a culpa no uhum. outro. Se a gente está para fazer isso, o que é, que é isso? Isso não é nada, isso não é nada. Um alien andando no shopping isso não é nada. É o que eu estou falando. O poder é tão corruptível que eu acho que vai, vai ter ainda notícias sobre isso. Não sobre esse assunto, caso da ilha do pedófilo. Não, não estou falando disso, estou falando como um todo. Né? A gente vai ver muita notícia relacionada ao poder. Vamos. Vamos sim. Porque, como eu disse lá no começo da conversa, a rota está girando e chegou o 2024 que parece que. Travou para dar, dar o a volta completa. Lembra de 2012, do, do Maia? Acabou um ciclo. Talvez a gente esteja começando outro. E aí, minha, muita coisa vai aparecer, muita coisa vai mudar. Né? Mas por que 24? Tem alguma coisa que indica para isso? Sabe qual é a metade de 24? Não ri não, é sério. A metade de 24, sim? Doze. Quantos apóstolos tinham? Doze. Quem eram os Majestic Twelve? Majestic 12 eram os doze Majestosos, 12 cientistas e altos escalões militares que só tratavam de OVNI. Chama Majestic 12 os doze majestosos. Quantas tribos de Israel tem? Doze. Tem muito. Do... Quantas vezes a palavra anjo aparece no, no Apocalipse? Doze. Doze parece ser um número sagrado. E por que, que não aconteceu em 2012? 2012 não houve uma, uma, um novo ciclo? O que aconteceu? 2012, acabou o calendário Maia. 144 mil dias. É, Mano mano Glauber. Mano, mano, mano Volta e Mano Glauber. O 12 é um número místico. Talvez 24, né? 12 mais 12, não sei. É. Tem, um, tem uma... uma ci, não é bem ciência. Numerologia ciência, mas eu tô Não é ciência. É, eu não vou lembrar. Que estuda números. Que Olha tudo está ligado a números. Vai pensando aí, não perca o raciocínio. nosso camarada do chat, hum. que era membro do canal, o Victor Hugo, ele falou, pode ser 144 também, né? Que é 12 vezes 12. Aí, viu? aí se tu for nessa... 144 né? mil dias... É o número do calendário malha que gira um ciclo. Ele pode estar certo. 12 é um número. Não, pode ser 2144, no posso, caso. Posso, posso te dar uma outra muito bacana? A gente tem a vida no número decimal. A gente conta até 10. Sim. 10 10 nas mãos, 10 nos pés, não é isso? Decimal. Então a gente conta de 1 um até 10 muito fácil. Só que os sumérios, eles faziam assim, ó. Glauber? Um, dois, três, o dedão era o contador, não conta. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. <laughs> Chama decadecimal. O mundo foi descoberto por os cientistas gregos chamando de decaedro. Era um formato de doze lados. Para eles, o mundo era assim. Doze é o número. A civilização sumérica não tinha dízima periódica, porque 12 é cheio de múltiplos. A civilização sumérica contava diferente da gente. Antes da gente achar que é esperto demais, quantos, quantas horas tem no relógio? Doze. E se a gente for perceber, muitos doze estão por aí, a gente que não estava percebendo. Muitos doze, muitos dozes esse sistema de contagem dizem que é o mais perfeito os são lendas, tá mas os, o folclore, os nefelins que são os filhos de anjos com seres humanos que são os seres híbridos tinham 12 dedos doze nas mãos, doze nos pés Golias Davi e Golias quantos dedos Golias tinha? 12 na mão, 12 nos pés. Por isso que ele era um gigante. Ele era um Néfeline. É, Glauber. Segredos e segredos dessa nossa vida. Eu gostei disso. <laughs> você gosta? Esse assunto é muito cativante, cara. Todo mundo fica impressionado com esse tipo de assunto. 12, sempre 12. O sistema decadecimal. Você conta melhor, você. Tem sistemas melhores de matemática. Enfim, 12, se você for perceber bem finamente, tem muitos 12 voando por aí, muitos 12. Aí quem assistiu isso aí tá com esse despertar para 2024, cara. Com certeza. O que, que a gente vai esperar aí? Não, esperar é que nós temos que ser seres humanos melhores, que vai vir um... Aliás, já, já... isso aí já chegou, mas vai amargar mais. Isso é um sentimento meu. A gente precisa, como seres humanos, sentir um pouquinho. Estava muito oba-oba. A gente precisa sentir um pouco que está estreitando mesmo. Sentir, não é, ah, está ruim. Não, não, é sentir que está estreitando. Quando começar a doer muito, aí vai melhorar. Esse é um sentimento meu. É só uma aspiração. A gente não vai sofrer mais. Pode escrever isso aí no papel. É. Parece que precisamos disso. É uma leitura minha. Eu acho que. Mas o que, o que poderia dimensionar esse sofrimento? Mais recente teve a pandemia, né? As pessoas sentiram como algo assim. Bem, pô, dessa geração. Inglaterra já teve político falando. Estados Unidos já teve político falando. Compra a vela. Prepara, compra comida, que vai estreitar. Isso aí já é, é o momento. A internet só fala sobre isso. Os congressistas já estão falando esse assunto. Não, vai e aí... ter um apagão vai ter algum, algum acontecimento mundial que vai mostrar que a gente precisa mais de. Então, em cima disso dá para a gente falar dos bunkers, né? Marcos Zuckerberg está construindo banco bunker. Bill Gates está construindo o bunker. Não sei quem está construindo o bunker. Você acha que grandes milionários, do, amigo dos grandes players, estão construindo o bunker à toa? Eu acho que não. Tenho certeza que não. A gente só brincando e lendo na internet, tendo essa boa conversa sadia, é legal, mas informação privilegiada, esses caras têm. É isso que eu ia te falar. É... é... Isso não é à toa. Eles, eles têm informação pelo poder <laughs> que têm, pelo dinheiro que tem, ou pelo contato que tem com algo que nós hoje não temos. temos. Exato. Um exemplo. Já viu o preço da vela? Vai no supermercado hoje ou amanhã, amanhã, no caso. Dá uma olhada no preço da vela e depois me manda um zap lá para tu ver. Subiu? A vela está um absurdo. Na pandemia, a máscara era centavo, Virou um absurdo. É por causa da demanda. Exato. Exato. Comida enlatada nos Estados Unidos você não acha mais. Simples assim. Pô, mas não estão avisando isso pra gente, cara? Já avisaram, hein? Já vem avisando na internet. Na Inglaterra, aqui vai ser sempre. Vai minha, ser. minha esposa que fala isso, o que acontecer lá, pode ser que demore, mas vai acontecer aqui também. É assim. A gente, como... Não sei nem se pode chamar assim de país de subdesenvolvido. A gente não é subdesenvolvido, claro que não. É uma palavra, acho que um pouco pesada para essa nação maravilhosa que nós somos, mas. É, somos um pouco atrasados, né? Vamos dizer assim. Mas. Copiamos tudo. Acontece lá, acontece aqui. Demora um pouco, mas acontece. Cara, tu falou muito do 12, né, cara? Sim. E o cupom da Insider é qual, Mano Volta? Pô, fala 12, né, irmão? <laughs> Boa! Fala, fala 12. 12. <laughs> mano Volta podia ter... Isso, bem mais rápido, né, Mano Volta? Cadê? Aqui, tá aqui. Ficou nervoso, fudeu. Fala 12, né? É... O 12 vai explicar muita coisa. Inclusive Muito. que pra comprar Insider ele vai usar o cupom Fala 12 e vai 12, ganhar 12%, 12 off. Mas olha só, cara. É... Nós... Podemos estar perto de um grande reset aí do mundo? Então, ah, do está Se falando? fala muito nisso. né Agora, que tipo de reset será esse? É o reset do pessoal globalista? É reset do pessoal comuno-socialista? Para mim, o mundo está dividido entre os conservadores, comuno-socialistas e os globalistas. E aí você bota alguns países em cada em cada linha dessa, né? Foi você que falou para gente que a Rússia tá dentro dos conservadores ou foi o Carcará? Fui eu. Foi você? Foi. E foi. isso eu, eu recebi grandes críticas disso. Eu entendo que muita gente ainda entende a Rússia como um país que que é a União Soviética. Houve grandes mudanças profundas em várias áreas, inclusive sociais da antiga União Soviética para a Rússia. Depois que a perestroika aconteceu, né, que foi a queda da União Soviética, vamos dizer assim, né? Caiu o Gorbachev. Eu acho que muita coisa mudou. Não defendo, sei que né, a Rússia hoje em dia como uma nação que é um grande player, está ali também com a batuta nessa, nessa briga aí pela hegemonia mundial. Rússia, China, Estados Unidos, Inglaterra, França e agora alguns países tentando entrar nesse jogo com dinheiro, que é os países árabes, principalmente o pessoal ali daquela área de Arábia Saudita, Catar, são países pequenos, mas com muito dinheiro, né? querendo entrar nesse jogo. Os blocos começando a se dividir por completo, o mundo ocidental ficando de um lado, o mundo oriental começando a fazer novas alianças. Eu não defendo nenhum tipo do lado, eu, eu boto é, é, o que está acontecendo na mesa para que você, como a gente falou lá no começo, suas experiências desde o seu nascimento, faça você pegar todas essas informações, ter uma análise e falar o que, que é bom para você ou para o mundo. Você que vai falar, não sou eu. Não posso falar para uma pessoa o que, que é bom, é bom para mim. e... Eu não gosto de falar particularidades de minha vida pessoal para as pessoas. Eu, não, eu não, acho que eu não preciso fazer isso com ninguém, com nada. Né? Agora, a gente debater e analisar, igual nós estamos fazendo aqui, de todos os caminhos possíveis, isso é nobre. Isso é nobre. Isso é bacana. Então, mas aí quando tu fala dessas desses três grandes grupos, né? Se uhum. divide globalistas. Conservadores comunos socialistas, comunos socialistas. E, e aí trazendo para esse para essa questão de 2024, né? Tudo que envolve o 12, ali uhum. né, o calendário Maia e tal. Você consegue ver alguma relação disso com a construção dos bancos? Essa preocupação aí, tu citou pô, a vela quando tu fala da vela do supermercado. Eu penso que vai ficar a energia. É uma das, das possíveis coisas que Aí vão acontecer. Aí tu falou dos enlatados... Porque se acabar a energia, muita coisa vai acabar, cara. É. Muita coisa vai acabar. Sem energia não tem internet, não tem uma série de não outras coisas. Não tem nada, não tem como resfriar os alimentos. Isso. Aí você falou dos enlatados. Sim. Aí os enlatados nos Estados Unidos, você que está em falta. Isso. E o enlatado vai durar muito tempo, então você vai se alimentar por muito tempo sem a energia. Só que... Ah, a divisão por uma nova ordem mundial desses três grupos uhum. não provocaria esse, esse, esse reset mundial ou é algo extra terra para ter esse reset mundial? O Correto. que eu consigo fazer uma leitura desses três grupos, né, né, talvez quiser. eu não, não consiga me aprofundar muito aí e chegar a uma conclusão melhor... Mas é assim, o mundo está em guerra novamente, né? Sim. Então a polarização e... que a gente viu no, na Guerra Fria, a gente está vendo agora. Isso. Então assim, eu vejo esse movimento dos bancos através disso, pô, a Rússia, a Ucrânia, como que você vai evoluir? Aí tem o, o Oriente Médio, que os conflitos, esse mundo nuclear que, que existe, né? Aí tá ligado a isso ou tá ligado a esse cara ter tem informação extraterrestre que vai ter o um reset eu mundial que e que acabou não, tudo? Eu acho que não está ligado a nenhum tipo de guerra nuclear, tenho quase certeza. Quase certeza que guerra nuclear é uma coisa que a gente vai chegar próximo, né? Próximo que eu digo assim, do calor desse tipo de, de, de aspiração, mas não, não chega a acontecer nenhuma guerra nuclear, não. É o que eu penso, né? Não sei se isso vai, vai se concretizar. Mas. Rumores de guerra. Isso aí já. Bíblia fala isso. Teoria da conspiração fala isso. Rumores de guerra haverão. E um dos rumores de guerra porque rumor não é a guerra é o rumor da guerra nuclear. É, isso já está bem, bem em evidência quando você vê. Grandes países se desafiando uns aos outros. Mas guerra nuclear é uma coisa bem. É fatídico, né? Guerra nuclear vai ser uma vez só. Se tiver, vai ser uma vez só. O número de dispositivos nucleares que, que tem, não é um ou dois dispositivos, são milhares de megatons que cada país tem. E isso vai ser a destruição de nações inteiras, de, talvez até do planeta. Então eu creio que não vai chegar nesse ponto não. Isso é uma leitura minha, ou apenas uma opinião. Guerra nuclear não vai ficar se falando nisso, né? As ameaças, como eu falei no podcast anterior, é a gente ouviu falar da invasão da Venezuela. Desde o podcast anterior que já estava acontecendo esse tipo de rumor, já passou muito tempo. Não houve invasão. Até agora só rumores. Então, a gente tem que saber ler, fazer essas leituras, porque o mundo agora está caminhando para uma uma guerra psicológica. Ah, o que se quer no momento é é tentar dominar pelo medo. Eu acho que o medo é a nova arma do momento. Né? George Orwell falou muito bem sobre isso. Como que o medo, ele ele influencia as pessoas, né? O medo, ele pode... Na, na caça, a gente entende muito bem. Quando eu falo caça, é, eu fiz o curso de caçador. E você entende muito bem isso, porque o medo te move a se esconder mais. O medo te move a correr mais rápido com medo. O medo também te faz ir para dentro de um, de um oponente muito maior do que você, mas você sabe que você só tem aquela chance então o medo é, é um é uma tempestade química num corpo do ser humano né? tanto no cérebro quanto no restante do corpo que faz coisas que são inacreditáveis inacreditáveis e saber trabalhar isso né saber manipular isso em populações inteiras eu acho que é a arma do futuro conquistar a mente dominar o medo é para esse, é esse lado que nós estamos cambando. Não vai ter a guerra de atrito foi é muito antiga. Eu acho que não vai ter nada parecido com isso no momento próximo. Tava falando que a guerra do medo é a pior guerra que tem. É então, pior e é esse esse medo na pandemia ficou muito claro e, e não é evidente. Só, e não só o medo, mas o medo foi capaz de afastar as pessoas de, de coisas que deixavam ela forte família por exemplo você não pode visitar a tua família por, por quê? medo medo de contaminar outra pessoa que você ama e aí você entra numa relação social virtual você perde aquele contato você viu a foto do ano do novo viu a foto do ano novo em paris não oh, muito interessante eu mostrei para minha esposa é só botar ano novo em Paris, 2024. Cara, não tem ninguém se abraçando, não tem ninguém celebrando. Todo mundo em pé com o celular filmando a Torre Eiffel. Aquilo ali já mostra para onde nós estamos caminhando. Isso viralizou na internet, né? Creio que a maioria dos seguidores aí devem estar atentos a isso porque viralizou e viralizou bem. É incrível. Todo mundo com o celular na mão, sem falar uma palavra, sem dar Feliz Ano Novo para a pessoa que estava do lado. E você vê que é, é nesse nível que nós estamos caminhando. Você foi muito é, certeiro em, em citar o Covid. O Covid parece que foi tipo uma experiência né? desse, de, desse novo. Não é, um reset, não é um reset completo, mas é um tipo de reset. Tipo um reset de, de como se deve se portar, como que você vai se portar perante as, as coisas e os acontecimentos. Né? Isso é um, pode ser que seja uma experiência global. Não, não, não descarto isso também, não. Não descarto. E, e por ser uma experiência, é só o começo. O grosso vem depois. Puta. <laughs> Aí. Essa, essa é a frase célebre, né? Ai, ai. Mas, o ser humano é muito forte, cara. A gente está vivendo nesse planeta há muito tempo. Passamos por coisas in inacreditáveis. Inacreditáveis. Poxa, se a gente for pontuar todos os acontecimentos do planeta desde que o ser humano está aqui, acho que vai ser difícil vai sofrer isso aí sofrimento faz parte da nossa vida não tenho dúvida irmão e a inteligência artificial controlando aí as coisas e também o controle da mente como que isso aí vai evoluir a partir de 2024 bem já existem grupos né institucionais em na maioria dos países pelo menos nos países ocidentais que mostra é, estudos de o pessoal que apoia e o pessoal que é contra. Que um que quer regular e o outro que quer deixar na mão das big tech. Né? Inteligência artificial. Já houve ataques aí. Ataque de robô na Tesla. Ataque de robô no, no Japão. O robô tentando fazer lá o trabalho dele. Aí apareceu um ser humano lá, um trabalhador para tentar mexer em alguma coisa. E, e o robô atacou o ser humano. Isso é somente a ponta do iceberg. Na minha leitura. Mas o problema é, são as pessoas que estão por trás. Porque a inteligência artificial é muito bacana e tal, mas nada funciona sem o ser humano, cara. Nada. E alguém vai ter que programar essa inteligência artificial. Ah, mas ela aprende com o passar do tempo. Tá bom, ela aprende, mas quem deu o primeiro start, quem deu o primeiro programação, foi um ser humano. Vai saber a intenção que esse ser humano tem nessa programação? E nessa direção que a inteligência artificial vai, vai tomar. Aí eu já não sei. Mas é, é um tema recorrente, está em evidência. Começou ali com o chat, chat GPT todo mundo falando, todo mundo. né Aquele alvoroço. Minha filha só falava em chat GPT. Eu falei, cara. Tudo bem, não estou falando para você não usar. Estou falando é para você usar os recursos, livros, estudar o assunto. Depois você vai me já te repetir e compara as duas coisas: o seu estudo, a sua análise, com o que está dizendo lá em inteligência artificial. Pô. Aí você comparando os dois, eu sempre fui o cara para pegar o máximo de informação possível sobre o assunto e isso me fez muito bem. É, na minha formação de quem eu sou, eu não estou falando, sou formado em nada, né? não tenho grandes graduações, nada disso, mas. pega uma quantidade máxima de informações. Se é do Chat GPT, pega também do Chat GPT, pega da inteligência artificial, mas faça é, um passeio nesse leque de informações. Leia livros, vá na biblioteca, converse com os amigos. Converse com a sua família, fale com o um assunto na padaria, enfim, o que você puder extrair de informação para você ter a maior análise que você puder sobre qualquer assunto, isso vai te dar um alicerce que nenhum Chat GPT vai te dar. Então, não sou contra, não sou a favor, espero aí primeiro as autoridades, né? É, tomarem decisões sobre o uso da inteligência artificial, mas uma coisa é certa: a gente caminha para a evolução da tecnologia e descartar isso eu acho que é impossível, né? Vai fazer parte da nossa vida, querendo ou não. Agora, como vai ser? Controlado isso, essa é a questão. Então, aí no, no ponto do controle da mente, cara, tem projetos antigos voltados para isso. Tem. Obama participava de um quando era presidente. Agora, Elon Musk está tá tentando implementar um chamado Neuralink. Enfim, tem tem esse. Como que eu vou explicar? Essa tendência, essa é a palavra. né? Eu vejo como controle. Não sou muito fã desse, desse. dessa linha de pensamento onde você. é Tem um nome. Onde as pessoas ficam parecidas com ciborgue, é uma nova mania. Eles implementam eletrônicos no corpo todo. Né? E isso tem um nome de uma nova. esqueci o nome. Você vai Resumindo. Cada dia que passa, você implementa mais tecnologia ao seu corpo, e com isso você vai ficar mais artificial do que biológico. E isso é uma tendência também né? dentro da, do mundo da tecnologia. Tem um nome para isso, tem várias pessoas que são aficionadas nisso. Tem já cientistas que estão com eletrodo nos, cor nos corpos funcionando, sensores, enfim. Isso é uma tendência. Isso, e eles falam que isso não é novo, é antigo, voltamos lá no, anti, no Antigo Egito, Tutancamo tinha uma, uma prótese. E aí você vê, o cara tinha uma prótese no Antigo Egito, 5 mil anos atrás? Que porra, mas tinha. Se você botar lá na internet, prótese do pé de Tutancamo que ele teve uma doença lá, enfim, perdeu parte do pé. O pé dele é parte do pé, é uma prótese. Como? De madeira. Né? Então, aí os que se apoiam nessa parada de. De adicionar tecnologia ao corpo, você ficar meio ciborgue, se baseiam nisso. Isso é muito antigo. A prótese é um auxílio e eles partem desse princípio para fazer. Adicionar coisas tecnológicas ao corpo, ter, ter visão noturna no próprio é olho. Isso que eu, eu ia falar sobre isso. Assim, uma coisa é uma prótese para você suprir uma, uma necessidade. Necessidade. Não. Não é outra necessidade. Outra coisa é um chip. É algo que não, vai te dar um super fi... poder. Exatamente. E através tem disso. Tem um nome para isso, cara. Eu esqueci, cara. Falaram aqui no chat que é cyberpunk. Não, cyberpunk é outra coisa. Cyberpunk, cyberpunk é um. É um é, tem até um. Uma coisa que é. Isso é cultura, né? Cyberpunk não é tecnologia. Pô, o nome tá na ponta da língua. E agora tem uns remédios também, super tecnológicos. Você toma um remédio, o remédio solta micro coisas dentro de você, enfim. Remédio que você toma para ficar mais inteligente. tá também na, na, na modinha aí. Na modinha, muito na modinha. Fala, falar Falaram aqui no chat que é. Transhumanismo. Transumanismo. Muito obrigado. Para quem falou a palavra transhumanismo ou transhumanista. Muito obrigado. Viu? Cyberpunk não, é, não tem nada a ver com isso, não. Steampunk, cyberpunk são outras coisas. Que é muito legal, mas não tem nada a ver com isso. A gente está falando de transumanismo. Você deixa de ser humano para se tornar mais máquina do que humano. Isso já está acontecendo então, a passos largos. O termo trans veio para ficar, né, cara? Tem transhumanismo agora. Tem. É o, que, é o que você transforma em algo que é, é só natural. Tirando um pouco da, da parte do preconceito, mas é isso mesmo. Não, não é nem questão do preconceito, é uma questão que é muito atual. É, atual cara, quanto a sexo. Não só em sexo, né? Em outras questões também. Não, eu não estou falando é. sexo, como que eu vou explicar? E esse biológico caso não tem nada a ver com sexo. Tô te às falando. vezes a pessoa. É, é a transformação em e algo isso, que vai ser Só real. que agora é máquina. Esquece a parte biológica. É deixar de ser biológico para ser máquina. É você virar um ciborgue. Tá, então. Aí, lembra que eu te indaguei sobre a evolução tecnológica e falamos de, de inteligência artificial, mas também de controle. Uhum. certo uma coisa é você se transformar num lembrei o nome do remédio tá. nootrópicos são drogas que te deixam mais inteligente isso tá uma sensação na gringa cara uma sensação. o Vale do Silício lá onde a galerinha gosta de tecnologia todo mundo se entupindo de droga de nootrópicos aí que eu quero chegar irmão me permita sim essa droga eu... o camarada ele vai ele vai buscar né? para ele ficar uma super máquina um mutante Isso. Né? só que isso está sendo inserido na sociedade para permitir que o cara seja um mutante ou para dominar esse cara e controlar ele e ele ser um refém difícil de pontuar mas é interessante porque você falou assim, ah, um mutante não, não é só para corpo você vai enxergar melhor, você Sim. vai ser mais inteligente, você vai pensar mais rápido, você vai falar outras línguas com remédio com remédio, com droga, nootrópicos. Pode pesquisar que isso é, é um assunto super em pauta. É, é pouco falado aqui no Brasil transhumanismo e nootrópicos, porque é, essa galera da glinda ela é minha, é que é reclusa. Ela gosta de falar só, eles gostam de conversar só entre eles. Eles sabem que é muito tabu esse tipo de assunto, entendeu? Como que você vai deixar? Para você ter uma ideia, o pessoal do transhumanismo defende que o nascimento vai ser igual em Matrix. Aquelas máquinas com a água dentro, o neném nasce ali. De máquinas. Esquece a pessoa engravidar. Esquece. Esquece. Tudo igual a Matrix. De defender isso. É pesado. Aí tu falou que. É o um filme aconteceu. Não, então, mas aí tu falou pra gente o seguinte, né? Deus e tem várias moradas na casa do meu pai. Uhum. Aonde que isso aí se encaixa? Exatamente. Estão querendo fugir de Deus. Ou ter um Deus próprio, ou virar Deus. Eu acho que é isso que eles. Na minha leitura, agora, opinião, Júlio Roque, é isso. É porque está é fugindo da. Está tá fugindo questão. de tudo, de tudo, de tudo. Exatamente. Complicado esse assunto. E Deus, aí é... Cheguei acho... a ver um documentário, tem até um cara muito influente né, nesse mundo da tecnologia. Pô, você vê a imagem do cara, nem parece humano, cara. O cara é muito branco, aquele branco quase alvo. O cabelo do cara é branco também, e o cara tem feição de jovem, mas o cabelo é branco. Enfim, parece que você está vendo um filme de ficção científica. A roupa do cara é toda estranha. Parece que você está vendo um filme de ficção científica, na, na, na íntegra, a realidade. O cara dando entrevista, falando que tem não sei quantos sensores dentro do corpo, está implementando mais não sei o que. Eu falei, não estou acreditando que eu estou vendo. E isso é humano de fato, não é inteligência é artificial. Não, não, né? não. E eles querem implementar a inteligência artificial para ter, tipo, um acesso à rede. Eu converso por você, por telepatia. Isso é transhumanismo. Vai ter um chip em mim, vai ter um chip em você. Celulares não, comunica, não se comunicam por Bluetooth, por wireless. Que o wire é fio, o é sem, sem fio. É isso aí. É isso aí. Porra, senhor, eu não quero estar aqui nesse mundo, não, cara. Não, não é, é. A gente vai ver acontecer Os primeiros acontecimentos a gente vai ver, porque eu já vi entrevistas, pessoas da ciência, pessoal do Vale do Silício, cientistas. Como é que é o nome do. do... Tem uma. Eu vou lembrar também. Tem uma empresa de tecnologia muito grande no mundo. Já tem três cientistas dessa empresa que são tão completamente é, é, a favor e a par disso aí. Os caras. nível altíssimo. E. não, não é -ti -ti, não. Eu vou lembrar empresas. É Aquele bom. mundo que a gente nem imagina, existe, é bizarro, é bizarro. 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 Aí eu vejo muita gente, né, na parte voltando à parte militar, que ah, não, que pô, o drone faz, cara. Beleza, eu também concordo com o uso de drones, eu sei que é tem um amigo meu que é aficionado, a gente conversa muito sobre isso, Carcará foi um cara que, pô, Falou de drone comigo, que o drone de uso militar, uns 15, 18 anos atrás ele já falava em drone, que drone ia é seu futuro, enfim. Mas tá, beleza. Você acha que o drone vai. Hum, manter prisioneiros, por exemplo? Existem N funções dentro de uma guerra, qual o drone não tem, não tem a capacidade ainda de fazer. Ainda. Então, é uma ferramenta. Uma ferramenta maravilhosa de tecnologia, mas quem defende que o drone vai mudar a guerra está muito enganado, muito enganado. Enquanto existir o ser humano, né, a guerra vai ser bem diferente, bem diferente. ó irmão, a é, quem acredita, acredite que nós somos o tempo todo é, são inseridos coisas objetos né através uhum. da alimentação objetos não são substâncias uhum. através de alimentação através de vacina Sim. através de, de, de uma série de coisas que, que o homem consome se alimenta toma remédio drogas né muito... para poder ser positivo para ele né para melhorar a vida por facilidade questão dos alimentos vacina para o cara tá, tá uhum. saudável, e aí tem a teoria da conspiração em cima disso. Sim. O, o que, que você pode falar sobre esse evento? Já que tu acabou de falar do chip, acabou de falar do chip, não? Do transhumanismo e tal. Só que assim, o que eu estou entendendo é que há uma diferença. Onde eu quero me transformar num... num não quero deixar de ser humano, quero uhum. me transformar na máquina. E eu ser conduzido... Para isso sem saber. É, exato. Sim. Não não necessariamente para o transumanismo, mas para algo, sim, né? Sim, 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 concordo. Que aí entra a questão das vacinas, que isso aí Vamos não, lá. não é encorajar as pessoas a não tomar e nem, nem levantando suspeita sobre a vacina, mas... E seres humanos... Dizendo em relação a, ao longo da história, né? Isso. Como que isso mudou. Vamos começar a falar sobre droga. Tabu, palavra bem tabu. Alcaloide é tudo que te transforma do seu estado normal. Se você tomar álcool, você sai do seu estado normal. Se você usa qualquer outro tipo de droga, você sai do seu estado normal. Porque essa partícula chamada alcaloide faz essa, tem essa função, te tirar do estado normal. Então o que te tira do estado normal né, é chamado de alcaloide. Por que, que eu estou falando isso? Vou voltar lá no começo da história. Em Roma, eles tentavam é, ter vantagem na guerra. Drogando os soldados. Como? O soldado vinha do combate, o gladiador lá, vinha do combate, o que, que ele fazia? Não, vem aqui, meu filho, tomar um gole de água fresca. A água tinha diluído o álcool de cereais dentro da água, numa quantidade pequena a qual o guerreiro ficava eufórico. Bebia aquilo ali, já queria voltar para o combate de novo. Estou dando um exemplo de Roma. Vou dar um segundo exemplo, bem mais atual e que todo mundo conhece: nazismo. Blitzkrieg, é a guerra relâmpago. Os soldados nazistas marchavam 100 km e conseguiam fazer isso em menos de, um de 24 horas e ainda chegar lá com poder de combate gigantesco. Ninguém fazia isso na guerra, na Segunda Guerra Mundial ninguém fazia isso. Descobriram por que que eles faziam isso. Nome do negócio: Pervitin. Era um tubinho que eles andavam preso no colete. E ele de vez em quando tomava uma pílula. O que é aquilo? Metanfetamina. É a bala da, da, das rave de hoje. Ele já, já se drogava os soldados há muito tempo. Um exemplo não para tirar vantagem tática, mas tirar vantagem de estar protegido. Eu fui para Haiti, o índice de malária lá era gigantesco. Tem vacina para malária? Não, tem vacina para a febre amarela. O que, que a gente fazia? Tomava menfloquina, um comprimido que você tomava toda vez que chegava na base, tinha que tomar, por, dava náusea, dor de cabeça, mas te protegia da malária. Então, o ser humano ele tem essa pegada de tentar ter vantagem sobre algumas coisas ou proteção de outras através de químicos. Isso é história humana. História humana. Na Ucrânia foram pegos vários soldados, todos loucos de drogas sintética. Os caras davam tiro nos soldados da Ucrânia e os caras não caíam. Os russos atirando nos caras, os caras não caíam. que foram pegar alguns caras estavam loucos de droga sintética. Então, esse tipo de, de roubo de vantagem, né? Para ter alguma vantagem tática, isso é feito há muito tempo. Aí voltando agora para o que você falou, tentar fazer isso nos corpos, né? Quando eu falei aqui do homem cinza, eu sei que o homem cinza. Por conceito e por classificação, é ligado à tecnologia. Beleza, o Homem Cinza é, da, é aquele cara da, que navega sem ser plotado pela web. Beleza, eu entendo isso, mas só que tem. Quem vê Ultimato Borne, essa série dos filmes Borne, sabe que também o Homem Cinza é o cara que é tipo assim, ele é criado para aquela função. Aí eu falei não tomar vacina, né? No, no, no vídeo, teve até um corte. Aí eu vi que houve uma chuva, não, o cara vai pegar pó, ele vai morrer. Cara, você tem que entender uma coisa, tudo que entra no seu corpo deixa uma marca indelével. Se você tomou vacina, se daqui a 20 anos, eu fizer um exame de sangue ou de DNA, por... vai acusar lá que tu tomou isso, cara. Vai acusar. Se você usou droga, é papo de 10 anos, exame de DNA de cabelo, 10, 15 anos vai acusar, pô. Depende do tipo de exame que você vai fazer. Então, esse, rastream... ganhar, né? esse rastreamento, eu só vou dar uma coisa para as pessoas entenderem, uma analogia que eu gosto de fazer para as pessoas entenderem: fezes, operações especiais, a gente não caga. E deixa lá. Eu tô... Na real, né? não estou falando nos treinamentos, mas a gente sabe disso e sabe que na real, se a gente estiver na real, a gente vai ter que usar esse tipo de, de tática. Claro, caso o inimigo tenha esse o valor que vai fazer isso os caras pegam as fezes do carro, o cara sabe até ter DNA pô o cara sabe de qual país tu é pela tuas fezes então muitas muitas equipes de operações especiais têm um, um, um militar com essa função de catar tudo e levar durante todo o percurso que tá fazendo para não deixar fezes nem urina nenhum tipo de DNA cortar unha deixar pedaço de unha entendeu cuspir no chão fuma pô eu, eu eu fiz a Interessante falar isso. Eu fiz a missão, junto com o comandante fuzileiro naval, de receber a equipe de, de alto escalão da Rússia, no aniversário da Marinha do Brasil, que veio todos os países para cá. Pra... Pô, o russo ele apagava o cigarro no chão e guardava no bolso. Aquilo me chamou a atenção. Pô, o cara, maninho, não suja a cidade. Pô, fui conversar com. Não, filho. Ele não tá fazendo isso porque não quer sujar a cidade, não. Porque quando você fuma, você encosta seus lábios e sua saliva, se jogar fora eu pego o DNA do cara. O cara tem pânico de deixar qualquer rastro, de qualquer o cara não encosta em tudo. Ele é todo cheio de, de parâmetros para agir. Então, para você ver a mentalidade do russo, DNA é coisa séria. Então, quando eu estou falando de um homem cinza, é você conseguir criar um soldado, o projeto MK Ultra fala sobre isso, é criar um soldado que, quando ele for pego, eu apago ele. Pegou ele, não sabe quem é, não sabe o que está fazendo ali, não tem vacina nenhuma no corpo, não tomou nenhum remédio na vida. É impossível, até pelo DNA, você saber de onde ele veio, porque ele foi criado para isso. O projeto MKUltra, que é um projeto da CIA, é um projeto secreto da CIA, isso está é, tá em público, se botar na internet, todo mundo vai ver, e a CIA foi processada por isso, por causa de experimentos com humanos americanos, dentro do próprio país, estavam cri tentando criar super soldados. Pô. Se os Estados Unidos fez isso na década de 60, imagina o que nego não está fazendo agora, cara. Essa é, é inocência das pessoas em querer... É muito interessante, eu também não tenho essa propriedade de ficar rebatendo ninguém na internet, que você vê a pessoa que leu meia dúzia de linhas sobre o assunto, falando, querendo pô, taxar o outro eles chamam de haters, né? Tem até isso. um nome para isso, eu nem sabia, que a pessoa fica na internet só para falar mal dos outros, ficar que tar horrível, pelo amor de Deus. Será que ganha dinheiro com isso? Enfim, mas lê sobre o assunto, cara. Tem muita, a internet é vasta. MK Ultra é o projeto de super soldados, os soldados eram drogados com LSD, com com, com outros tipos de droga. Tem e eram controlados por isso. Exatamente. Dizem, aí vem a teoria da conspiração do assassinato de Kennedy, que o cara que foi preso, Leo Oswald, eu esqueci o nome dele, não seria falar o nome do cara em inglês. Oswald, eu acho. Lee Oswald, acho que é isso. Quando pegaram ele, ele estava recitando um livro do, do apanhador do campo de centeio. Então parecia que ele tinha sofrido essa lavagem cerebral do projeto MK Ultra. Pode ser que ele seja um soldado programado, foi lá só para matar o cara. Ninguém vai tirar nada de informação do cara. Ninguém vai saber quem mandou. Porque o cara foi programado para isso. Ele passou por uma tortura tão grande que, um exemplo, o Glauber. Se você entrar nesse projeto, você apagar tudo que você construiu de conhecimento desde quando você nasceu. Apaga com um HD e a partir dali você vai ser treinado para fazer a ação tal você só vai saber disso na tua vida se você for pego, você vai ficar repetitivo parecendo que está com é isso, projeto MK Ultra isso tem como fazer, isso tem uma, uma, uma métrica para fazer, isso foi estudado durante muito tempo, tinham vários psicólogos, vários cientistas da área, isso foi um projeto de milhões de dólares do americano aí o cara chega e acha, não, pô não, cara, se eu, eu só fiz uma uma projeção. Se o MK Ultra foi na década de 60, 50, 60, até o comecinho de 70, descobriram e porra foi processada e os, os caras que foram é, sofreram nesse projeto, foram a público, imagina o que, que tem hoje, cara, com a tecnologia de hoje. Então, é, é, é só especulando, mas eu creio, e creio muito, através dessas grandes atividades de espionagem e de, de alto escalão militar que tem alguma coisa nesses países aí algum projeto ainda escondido a sete chaves que sim que transforma pessoas em robôs para fazer certas missões não tenho dúvida nenhuma olha aí a série do Timato Burn aquilo ali é tudo baseado em claro é baseado em verdade. Não é que tudo que está passando ali no, no filme é verdade, mas é baseado em verdade. Pô. Isso não, não e aí dúvida. tu falou, década de 50, 60, né? Estou em 2024, cara. cara por que, que não tem mais? E muito mais avançado? Muito mais avançado. Não é? Eu não duvido que pô, países fechados, por isso que eu citei a China, eu citei a China. Eu citei a China porque é um país fechado. Isso pode estar acontecendo na Rússia, isso pode estar acontecendo na Coreia do Norte, em países que a gente não tem muita informação, né? que a informação não sai de, da, das cercanas dessas de, fronteiras. Pode estar acontecendo lá e a gente não sabe. Tem relato, um relato muito interessante que eu vou citar aqui agora, que foi na África, se eu não me engano, na Somália. Descobriram um container, nego não sabe, supostamente era dos americanos. E era feito experiências lá com som, com música, drogava os, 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 os prisioneiros. Né? Então, estava acontecendo algum tipo de teste, os caras ficavam expostos. Assim, não sei se era metálica que eles botavam para tocar numa frequência de infra-som. enfim, eles mudavam a frequência da música. Tinha experiência acontecendo na Somália quanto a isso. Agora, o que era na íntegra? Qual era o país que estava fazendo isso? Vai saber. Bizarro. Armas, armas de, como é que chama? Eletroacústica. Porra, eu, em Cuba, não sei se foi em Cuba, acho que foi em Cuba, que uma, uma embaixada lá, todo mundo passou mal, pô. Todo mundo começou a passar mal até nós, náusea, ninguém sabia. Era uma arma de ultrassom, estava sendo usada do lado de fora da embaixada e todo mundo passou mal dentro da embaixada. Isso tem relatos na internet falando sobre isso. E isso não é só lá, não. Se você quer ter uma uma direção sobre isso, pesquisa sobre a l rad que é um equipamento acústico que o americano usa como arma. l rad é tipo um alto-falante direcional. O Cara, bota você para vibrar numa frequência mesmo que você passa mal na hora. Você fica lá em pé daqui a pouco você cai. Uma sirene, pô, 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 tem vídeo na internet. Pô, pô, pô. É muito bom para controle de distúrbio civil. A China está usando direto lá. Quando tem manifestação na China, tome-lhe arma sônica. É o que eles estão gostando de usar agora, porque não tem tiro, ninguém vê nada. Acabou. Todo mundo começa não a passar aquela, mal. Né? é Aquela cena de violência. É l rad é long-range acoustic devices. Que isso. É. é um... Ele foi criado. Pra você, tipo assim, o cara caiu do navio, estamos procurando o cara, porque o navio tem que ir lá longe para fazer, para voltar. Então ele consegue mandar a voz humana em distâncias inacreditáveis, porque é um microfone direcional. Só que um cara descobriu o quê? Se ele modificar a intensidade do negócio, pô, começa a mexer com as suas frequências, suas frequências internas. Tudo que se mexe tem uma frequência. A luz que está ligada aqui tem uma frequência. Nosso coração batendo. Tem uma frequência, tudo tem frequência. E quando você joga uma frequência que entra em ressonância ou consonância com isso, te desestabiliza, cara. Você começa a passar mal. Pô. Capaz de você ter uma parada cardíaca em pé. Aí. O russo, se eu não me engano, tem muita coisa sobre Armas psicotrônicas, que nego chama lá. Eu li numa revista muito antiga, Rider's é, Ride Digest. Muito antiga, falando. Tinha um texto muito robusto falando de pesquisas sobre. Quer dizer, isso de é coisa antiga, imagina o que, é que não tem agora, cara. Então, mas isso aí é uma realidade do russo e do chinês, ou, ou não? É geral. Geral? É geral, porque eu descobri uma coisa muito interessante. Nos lançamentos das patentes, tudo tem patente. Tudo tem que passar pela patente. Passou 10 anos, Glauber. Acabou a patente, qualquer um faz. Você tem exclusividade nos 10 anos. Aproveita para vender, para fazer negócio. Passou os 10 anos, Glock. Vamos falar de uma coisa bem específica que você conhece. Glock é uma plataforma maravilhosa. Por que que toda hora nego lança uma Glock? Porque a já caiu para todo mundo, fabrica Glock com vários nomes, vários tipos, porque a patente já caiu. Tá, mas nesse caso aí, cara, assim, estamos pensando em que é um conhecimento controlado por um país específico, né? assim aí entra na questão militar daquele segredo militar para usar pelo interesse do país controle de pa controle da patente de, ar de, de, de modificação da mente através da TV tá no YouTube tá no no Google você joga lá o S patente controle da mente aparece lá a patente com o esquema dizendo o que, que é é mesmo é vacina tudo não foge do, do, do controle das patentes. Irmão, como é, que tu re, como é que tu reseta? Tu me usou como exemplo, né? Como é que tu reseta um ser humano, cara? Ah, o o corpo humano permite isso, cara. Vamos lá, vamos lá. Eu fiz uma pesquisa bem bacana nesse projeto MKUltra, porque eu fiz uma analogia onde todos esses cursos que a gente passa. Você já viu que você tem que passar por uma dificuldade? Você foi guarda prisional, né? Não teve uma métrica para você virar um cara igual os outros que já eram lá? Sim. Você não passou por esse crivo? Isso aí é herança do MK Ultra. Para você ser um guarda prisão, você tem que passar pelaquilo. aquilo. Senão você não é guarda prisão. Não desistir no meio do caminho. Ah, meu irmão, Vai ser outra coisa. Vai ser bombeiro. Não, tudo bem. Mas você entendeu? Assim, eu tô dando um naquele exemplo. Naquele nível de você pegar pô, o Globo agora, ele vai para uma missão. Ele vai ser transformado. Ah, mas o objetivo é... desse é eu vou ficar lá. É... Ó, nem o exemplo que tu deu. Né? que é o, o Ultimato borne, a, o, a segue, né? sim. assim camarada, ele é, ele é modificado de uma forma para poder cumprir a missão dele. É tão interessante, falar que entra numa linha que isso não é provado, chama Projeto Maltalk. Esse é, esse é, é fabricar soldados, é levar soldado para, para como é que chama? Para viajar durante. <laughs> O projeto Moltauk é, é acho que é a teoria da conspiração mor. Né? Ela pega uma carona nesse MK Ultra, que é transformar pessoas em super soldados, jamais rastreados, mas jamais. Mas você estava falando da métrica, eu falei do projeto Motalk, mas a métrica é o seguinte: você vai ser torturado durante muito tempo. Você não vai, Eu não vou pegar o Glauber agora e você vai virar super. Primeiro eu tenho que te apagar. É chamado de brainwashing, que é lavagem cerebral. Eu vou te torturar, e vou te torturar, e vou privar seu sono, e vou privar seu tato, você vai ficar todo amarrado, você não vai poder encostar em nada, sentir nada, depois você vai ficar recebendo é, mensagens subliminares em, em, em fone de ouvido, vou botar você para ver imagens, eu vou ficar te estimulando durante muito tempo e botando LSD na tua veia para você ter os sentimentos à flor da pele. Esse é o projeto MKUltra. Depois de um certo tempo que eu tô fazendo isso, você nem lembra mais quem você é. Mas antes então tem que sumir, tem que morrer, é, você tem que tipo apagar aquele Glauber, aí depois que você praticamente virou um zumbi, né? Desculpe, mas um zumbi, aí sim a gente vai te treinar, você vai passar a voltar a aprender a comer. É todo um processo, né? E isso foi testado. Está na internet. A CIA foi processada em não sei quantos milhões de dólares. Por causa disso, fez, fez experiência com vários americanos. Para você ter uma ideia de como age né, esse poder todo de. Né, de teve gente testando é, é, tipos de drogas em presídio, pô. Isso tem até um livro. O cara falou que ele botava uns adesivos, era uma cadeia de negros, né, na década antiga, americana. nego pegou uma cadeia, pegava os negros e colava uns adesivos nos caras. Aí ele falou que depois que colava esse adesivo nele, ele começava a passar mal, vomitava. O cara, um dos caras, tirou o adesivo das costas do cara e colou na parede da cela. Derreteu a parede. Imagina o que, que o nego não estava botando no cara. Tem livro falando sobre isso. Médicos estavam no projeto. Gente da CIA. Uma opção de gente foi processada. As pessoas que sofreram foram dar depoimento em TV a cabo. Não tem, não é mentira. É, é coisa de louco, mas é verdade. Está lá. As pessoas que sofreram dão depoimento, foram processadas, ganharam dinheiro do governo. Eles testavam isso em presídio. Então isso não chega nem a ser teoria da conspiração, isso né? é, é Era a teoria da conspiração. Até babá. Até Sim. o governo o ficou tanto remoendo. Muitas das teorias da conspiração, não todas, porque tem muita coisa que é muito louco para ser verdade. né é, é mais coisa de internet do que qualquer outra coisa. A grande parte delas já virou verdade. Pô. A gente falou algumas aqui já que virou verdade. a Teoria da conspiração, não. Muita coisa virou verdade. Pô. Uma teoria da conspiração que eu vou falar que é verdade. Projeto paperclip, projeto clipe de papel. Acabou a Segunda Guerra Mundial, é? Estados Unidos e os aliados ganharam a guerra, os nazistas perderam. Show? Beleza. O que, que acontece com isso? Começa a briga de quem ganhou. Estados Unidos e Rússia, o começo da Guerra Fria. Não, por quê? A briga de quem ia pegar a melhor coisa que tinha na Alemanha. Sim. O que, que o americano pegou? Erwin von Braun. Sabe quem é Erwin von Braun? Primeiro diretor da, da NASA. General nazista. O primeiro diretor da NASA era nazista. Tiraram ele da Alemanha, levaram para os estudantes, documento para ele e trabalha para a gente agora. O cara que era para ser enforcado. Trabalhou para os Estados Unidos, foi o primeiro diretor da NASA. A NASA foi criada por causa dele. O homem foi à Lua por causa dele. Se foi também, que é outra teoria da conspiração, Sim. mas por causa dele. E aí, quando você vê e estuda a fundo esse projeto o paperclip, dá até medo. Primeiro, o cara da ONU, nazista. Não sei quem, não sei o que lá, da, da OMS, nazista. Todas as grandes corporações, todas as grandes instituições foram mobiliadas com nazistas, porque os caras eram cabeça pensante. Tem um documentário na Netflix, eu fiquei meio. não sou muito fã de Netflix, mas. achei bolia esse nome, eu falei, não é possível, eu devo estar vendo coisa Que é um lugar onde o americano fez um campo de concentração, só que não era para torturar ninguém, não. Eles pegavam os nazistas, levavam de alto valor. Levavam para esse lugar para tratar bem, para inserir esses caras na sociedade americana. Está lá, é fato. Tem o lugar, tem o nome do lugar, tem o nome dos, das pessoas. E era tudo controlado pelas forças militares. Aí eu te pergunto, que mundo é esse que você vai lá guerrear com os nazistas, aí pega os caras para trabalhar dentro do próprio país e ainda dá identidade nova para os malucos? É o jogo do poder, cara. É mais importante para o meu país. Eu não te matar, eu ganhei a guerra. Você é meu inimigo. Vou pegar você para vir pro meu lado porque eu vou ganhar mais você, você trabalhando para mim do que eu te matar, do que eu ganhei a guerra. É porque você tem o conhecimento Exatamente. do que eu não tenho. Esse né? é o, porra... e... o projeto Paperclip foi o projeto americano. Imagina o que que os russos que foi uma divisão. Imagina o que, que os russos não pegaram para eles que eles não falam nada. Ninguém sabe o que que, que eles pegaram mas saber que tipo de É, E o tipo projeto espacial cint... russo também. Decolou. É dali que começa tudo. Foi primeiro, não foi? é Consegue-se mandar primeiro nas maiores alturas. né O foguete para mandar satélite, mandar um cachorro, que é a Laika. O cara saiu da, da, da atmosfera, foi o primeiro, Yuri Gagarin. Mas agora, a primeira a chegar na Lua foi o americano. Né? Diz que foi também, que é outra controvérsia de... De, de, de informação na internet bastante grande. Bastante grande. Dizem que é uma mentira, que é tudo encenado. Tem muita gente que fala isso. E tudo isso parte através do conhecimento nazista. Sim. E não só a divisão da parte humana, que é pegar os cientistas, as cabeças pensando. Dividiram a Alemanha. Não lembra? Muro de Berlim, sim, sim. um lado é tal, o lado é mesmo. Dividiram Tudo tudo a gente lutou junto a gente derrotou o mal agora a gente vai pegar o mal e vai dividir cada um com seu pedaço é porque... é feio um troço Não, desse. tava junto por um objetivo né exato que era destruir. Destruir, o, destruir o cara ia querer destruir o... todo mundo é, entendeu inimigo do meu amigo pô que isso cara que isso a gente vive num, num mundo muito muito maléfico quando você vai ler é muito maléfico a cristandade, por exemplo, o cara, ah, não. Constantino, sou o cara de Roma. Pô, cara, esse negócio de cristão, não vou combater os cara não. Pô, aí transforma a religião de Roma em cristã. Era o principal inimigo de Roma, eram os cristãos, cara. Foram perseguidos. Aí o que, que ele pensou? Não. Vou. Esses interesses escusos é eu tenho uma vida muito simples para pensar igual esses caras. Não consigo nem imaginar o que, que passa na cabeça de um cara desse. Não consigo imaginar. Não consigo. Por que, que eu tenho? Por que é tão importante eu ter esse poder que é mais importante do que eu, do que eu eliminar meu inimigo e eu ter que trazer ele para o meu lado? Como assim, cara? Como assim? Não era ele que eu estava tentando matar há ah, 20 minutos atrás? Ganhei a guerra, agora ele é meu amigo? É, é mas estranho. Você destruiu, isso. né? Você, assim, no Entendi? caso, você venceu, mas, mas você não pode desperdiçar aquele conhecimento. Aí vai saber. Olha que interessante. Será que ele realmente virou seu amigo? Se ele tá lá do teu lado só te cozinhando, fazendo coisa que você não sabe, que é uma outra linha de pensamento, tá? Que é bem pesada. Que esse mal todo no mundo foram os nazistas que foram distribuídos no mundo todo, que não foram mortos. Eles é que estão dando as cartas. A, claro, eles, não porque já morreram, mas a dinastia deles estão dando as cartas para acontecer tudo de ruim que acontece no mundo. De uma outra maneira. Mas um raio oculto, né? Isso, mas não chegou nada perto do que, do que já. Do passado. Então Sim, vai acontecer porque... algo muito pior ainda. Não, é. Pô, base na Antártida. Almirante. Pô, cara, falar de Antártida. Antártida. Almirante Verde. Esse cara é um almirante americano. Quando acabou a Segunda Guerra Mundial, pouco se sabia da Antártida. Ele foi na Antártida. Numa operação americana chamada High Jump. Diz ele que voou lá por dentro da, do gelo. E isso é muito louco de fa falar. Mas se você pesquisar sobre o Almirante Verde, você vai ver que ele foi em uma missão chamada Operação High Jump e viu coisa que pô, chegou doido para falar nos Estados Unidos e o nego falou, não, você não vai falar isso não, cara. Como é que você viu civilização dentro do gelo? Não, não, não. E aí, é, existe uma outra vertente falando que essa civilização que existe dentro do gelo foram os nazistas que foram para lá. Aí é as loucuras da internet, mas a qual eu leio, boto na mesa, leio para saber e ter a minha análise. Que os nazistas fugiram para a Antártida numa, numa uma base que eles construíram lá antes de terminar tudo. E estão lá até hoje. Estão lá até hoje e dominam aquela área, e tem disco voador, tem tecnologia que eles criaram lá na época deles, e, e antes de acabar a guerra eles meteram o pé para lá, enfim. É. A gente começa a botar muita informação e muita linha de pensamento para ser analisado, você vai ver coisa do arco da velha, você vai ver coisa que você vai falar, não, isso aí não pode ser verdade, mas tá lá, tá lá como informação. Irmão, olha só, o teu vídeo mais assistido hum. da primeira participação, sim, foi o que falava dos reptilianos. Eita. Tu sabia disso? Não, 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 não acompanha. Que aí você PMC. falou ali falou sobre citou a Rússia, né, a bandeira da Rússia sim, e tal. Sim, sim, sim. E hoje várias vezes você citou uhum. e o público no chat pedindo para falar mais. Aham. Uhum. Eu, eu queria que você aprofundasse aí sobre esse conhecimento né sobre tudo que envolve os reptilianos cara. bem a gente falou que os grandes players né, até por causa do reptiliano seria uma rata primeiro para começar na, na, na nosso cérebro ele é dividido em algumas partes e uma das partes do cérebro humano é chamada de parte reptiliana nós herdamos essa parte cerebral dos répteis e é essa parte cerebral que nos dá é, instintos, né? O instinto vem dessa parte, né? E por isso que é reptiliano. Para começar bem bacana o assunto. Então, não posso afirmar, não sou da área de, de biologia, né? Fiz faculdade de biologia só um pouco e depois larguei, mas é, herdamos alguma coisa dos répteis senão, essa parte cerebral não era chamada de reptiliana, né? Alguma parte da evolução, se a evolução foi dada do jeito que falam, foi herdado. Mas pô, falando dos reptilianos, é o que eu falei é que aquela área da Rússia é uma área muito pouco explorada por nós ocidentais. Essa é uma grande verdade. Era uma monarquia lá, de Kizares, muito antiga, Fazia parte de um grande reino, né? Prússia, aquela área da Rússia, tem uma história muito bacana. História de grandes guerreiros. Eles são eles, têm essa característica humana de serem frios, né? O MMA tá fazendo o maior sucesso lá. MMA, grandes guerreiros russos, né? E você vê na bandeira da Rússia. São Jorge matando o dragão. E aí tem todo um simbolismo isso. Né? Uns falam que é derrotando a Tartária, que foi a Rússia, que o dragão é o símbolo da Tartária. A Tartária antiga tinha um dragão em sua flâmula, né? em sua bandeira. Isso é muito interessante de se conversar, porque é antigo, é ortodoxo. É, como que eu vou explicar é imperialista essas palavras caracterizam muito bem aquela área né e saber se é reptiliano ou não é, é teoria da conspiração demais para falar ah não pô, os reptilianos ou os híbridos né vamos falar assim que é melhor porque se quando você fala reptilianos, você volta lá na Suméria. Que você vê todas as entidades Anunnaki só voltando na Suméria para fazer uma ponte com a Rússia. São os híbridos. É você ver metade gente, metade bicho. todos as maioria dos deuses egípcios tem cabeças de bicho. Anunnaki na Suméria, cabeça de águia, cabeça também não é diferente naquela área ali onde era Prússia e Rússia vários relatos de híbridos isso é muito interessante porque parece que né, na epopeia de Gilgamesh eles falam desses híbridos porque eh, os deuses criaram os humanos eles ficavam tentando fazer experiências como se fosse experiência genética eu sei que eu não estou falando que isso é verdade eu estou falando apenas de uma, de uma história contada por um povo muito antigo. E esse povo antigo fala que os deuses fizeram essas experiências. Aí vem essa hibridização. Né? Os deuses que saíram do mar com roupagem de peixe, os, os metade répteis. Aí, com todo com, com esse cabedal falando de híbridos, os répteis a gente liga logo a uma raça alienígena, que são os reptilianos. É uma raça que não é muito legal. Pelo que se estuda na ufologia, né, os reptilianos não são legais. Tanto os insectoides quanto os, re os reptilianos não são gente boa. Né, não vieram para ser amigos dos seres humanos. Eles vieram para escravizar, eles vieram para depredar, eles são, é, são uma raça predadora. E é por isso que tem essa simbologia na bandeira, na bandeira. que pouca gente sabia. Porque se você for ver, o símbolo é bem pequeno. Você tem que aumentar a imagem ou ver uma, uma, uma flâmula grande para você ver esse desenho. E isso está arraigado né, aqui na nossa cultura, como São Jorge. São Jorge combatendo o dragão, padroeiro dos militares. E por aí vai. Tem um entorno, uma áurea do bem combatendo o mal, onde o mal é sempre o réptil. A gente faz essa alusão porque falamos disso. O, a serpente na, no Éden, ela é pré-diluviana? Se só tinha Adão e Eva, quem era essa serpente que estava lá? Que ser era esse? Era um híbrido? Então já a gente já faz essa ligação diretamente. Então, a serpente é o mal, foi ela que fez isso. Né? É o réptil. É o réptil. É o réptil. Muitos dizem que <laughs> os grandes líderes, tanto Putin, isso aí é coisa de... Aquela brincadeira, que né, é brincadeira, mas é bem coerente, dos desenhos do Simpson com a atualidade. E eu citei aqui anteriormente. Tem um desenho do Simpson lá, cara, todo mundo tira a máscara, todo mundo é réptil. Né? A família real na internet, né, quando você fala de reptilianos, a família real, a rainha é réptil. Pô, cara, é um assunto, no mínimo teoria da conspiração demais para ser aceito assim de cara. Como é que é o lance da família real, cara? Que a família real toda é réptil, na verdade. Todas são réptil, todos e, eles isso, são reptilianos. Calma, é isso no episódio do Simpson ou, ou na real tem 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 relatos? Disso? Tem relatos. Que tem isso. Relato com olho de réptil, o olho do réptil é fendado, né? Tipo olho enfim, em formato de fenda. Eles... Ih, tem vários vídeos assim. Quando você fala reptiliano... Aparece tem, é, é, o... É... O, o pescoço bulbando. Tem muita coisa de, é, falando sobre isso e mostrando sobre isso. Mas, volto a dizer. Teoria da conspiração, ao qual não tem nada comprovando. Muito pelo contrário. Quando você fala disso, você já tem a repulsa do povo, né? Não, não, não. Não, não é nada disso. Isso aí é mentira. Ah, claro, né, cara? tá tudo que não é provado né como fato até então é mentira, né? É teoria da conspiração que mas volto a dizer, muitas teorias da conspiração se tornaram verdade. Muitas, muitas. E de um tempo para cá tem virado até uma uma máxima isso. A gente citou aí a ilha da pedofilia era a teoria da conspiração, pô até pouco tempo agora já tem documentário já saiu na maioria das, dos canais oficiais de notícia então... a teoria da conspiração deixa de ser teoria da conspiração com o tempo não toda porque Sim. essa do reptiliano né fica Ainda. meio difícil da gente ver um já pensou cara você ter que ver um reptiliano para falar não é verdade o cara deu uma entrevista um réptil deu uma entrevista no jornal não, nacional então aí tu foi da serpente né Sim... É, el... é, são as, aí tu foi... As conexões que a gente faz a, automaticamente... Ao povo lá russo, né? A uhum. vitória do russo... Sobre, Sob sobre a sobre... Tartária... Tartária Sob... é uma coisa que... É tabu até hoje falar de Tartária... E aí tu foi para a família... Real... Para a família real... Real... É, inglesa, no Sim. caso... Sim... E aí? Está mais espalhada onde no mundo aí, cara? Na América cadê o, o, o reptiliano o réptil na América não. vamos lá esses híbridos ou esses esses híbridos é a melhor palavra me parece que em todas as é, histórias antigas da sociedade vou dar um exemplo do muçulmano o muçulmano ele tem um híbrido é chamado de din não é um réptil como a gente imagina mas se você fazer a analogia com isso você vai entender muito bem din nada mais é do que o gênio lembra do gênio da lâmpada Aquilo é um din se você ler as escrituras antigas muçulmanas o din é um ser intraterreno o interessante o reptiliano é um ser intraterreno então essa galera essa esses seres de mais baixa classe, baixa classe, que eu digo que querem o mal dos seres humanos, eles se escondem dentro da Terra. Parece que a morada deles é dentro da Terra. É alguma coisa que faz lembrar a hibridização e que esses seres tiveram que descer ou se esconder debaixo da Terra a caverna Wangong, acho que no Vietnã, uma das maiores cavernas do mundo. Pô, tem relato até hoje que nego ver reptiliano lá, lagartos gigantes andando de duas patas, gigantes do tamanho de um homem. Híbrido. Mesma história. Tiveram que se esconder. Então, alguma em algum momento a força divina ou alguma que é, cada história de cada cultura fez eles descerem. Fez eles irem para o inframundo, a parte mais... Para o inferno. É, seria a alusão, seria essa. A alusão seria essa. Essa é a analogia. cada história é uma história, né? Você vê, no muçulmano é o djinn, não sei aonde, eu não sei o quê. Tem a serpente, né? Que simboliza o mal. O réptil não é Não é, uma, não é um ser de analogia boa na nossa cultura. Essa é uma verdade. Isso, isso a gente pode falar que sim. E, e também difícil de explicar. É, bastante. Já que é, imaginam várias raças né, de, de, de alienígenas, vamos dizer assim: Tem os reptilianos, os insectoides, os greys, que é aquele bicho cinza lá, com cabeçudo com o olhão, que dizem que não faz nada. Alguns dizem que os greys são robôs. Já vi essa teoria também. Eles não são seres. E são robôs escravos dos, dos seres que estão na nave lá comandando o jogo. Tudo isso é teoria e gira em torno disso. Né? É interessante falar sobre isso. Eu fico mais ligado é, na parte da tecnologia que talvez esses seres detenham. Né? Se, se existe mesmo a tecnologia que é, que é a parte interessante. A tecnologia reversa. Será mesmo que se foram os nazistas isso é fato foram os nazistas que criaram o equipamento de visão noturna será que eles recebiam alguma informação de algum ser existe lá algumas coisas secretas dos nazistas o uso de drogas é uma delas que drogavam todos os soldados né? mas existem outras coisas sociedades secretas que tinham comunicação com seres de outro planeta isso isso tem tinha no nazismo com certeza tem livros falando sobre isso. Não, então, aí Sociedade já, já que context... você falou que, que o réptil era o mal, uhum. né? e tu falou da serpente, e aí tu falou que tem várias outras raças, várias outras espécies, uhum. então, nesse universo aí, vão ter também os bons, os Exato. bonzinhos. Eles chamam de ter um nome. Eles falam seres da aliança... Dizem que parecem com seres humanos, só que tem a pele bem branca, olhos são um pouco grandes, e cabelos brancos, e sempre estão em vestes alvas, brancas também. Lembra muito coisa de espiritismo. E por, por você ter tocado nesse assunto, vou só verter para um outro, que é muito legal, veja Data Limite. Veja isso. Data Limite é um vídeo que tem na internet de uma hora e pouca, né um vídeo bem completo, é um filme chamado Data Limite é ali tem umas informações bem bacanas, bem bacanas. Fala sobre alienígena, fala sobre guerra. É, é um filme espiritualista, né, Chico Xavier? Mas é muito bacana. Aquilo ali me despertou a fazer essas, esses cruzamentos de informação, alienígena, ovni, espiritualidade, tudo tudo se cruzando ali. Data limite. É uma coisa que eu indico para o público vê, vai gostar muito. Meu irmão, olha só, eu tenho uma outra uma outra teoria aqui, uhum. levantado pela equipe, para eu te passar, uhum. que é sobre o voo MH370. Hum, o voo da Indonésia que sumiu. Isso, que sumiu e tal. Antes de tu responder, deixa eu dar um recado para quem tá em casa. Mano, voltamos com 3 mil ao vivo, Mano, volta. É isso, 3 mil. 3 mil ao vivo. Se você não deixou o teu like, pô, depois de 4 horas de transmissão, a audiência tá firme aí, júlio, por mais uma vez dando um show. Uma audiência, porra, maravilhosa. Mérito do Júlio, todo o carinho que foi conquistado aí no, no primeiro episódio. Deixa o teu like, deixa o teu, a tua mensagem no chat, a tua pergunta. Já já o Mano Volta e vai e o superchat, mas eu também quero te dar o um recado para você nunca mais ser demitido, cara. Você que tá aí, temos agora, nesse momento, 3 mil espectadores aqui acompanhando o nosso canal. Não sei qual é o momento de cada um na vida, né? na tua vida profissional, quem, quem, quem aí estuda para concurso, ou já pensou em estudar para concurso, ou tem aquele sonho ou aquele desejo no passado que não foi devidamente tratado, estimulado, acreditado no seu potencial. A novidade é que 2024 nós vamos ter em torno de 64 mil oportunidades de concurso. Tá? Esse número é um número quase duas vezes é o que foi ofertado em 2022. Então, o estratégia concurso está com essa campanha de nunca mais seja demitido. É, o QR code está aqui. O lançamento foi no dia 2 de janeiro e até o dia 15 de janeiro, daqui a cinco dias, nós estamos falando dia 10, você vai ter até 52% de desconto na tua assinatura para você estudar com o maior curso, o melhor curso do Brasil, o curso que mais aprova. Sete a cada dez, em média, estudam com material de estratégia. Eu, Globo, estudei com o material de estratégia também, fui aprovado vários concursos com material de estratégia. Sou fã número um do Estratégia desde quando eu nem sonhava em ter podcast. Da mesma forma que nós falamos do nosso anunciante, do nosso parceiro Insider, o Estratégia, está na minha vida aí há quase 10 anos. Então, eu sou fã de carteirinha do Estratégia, conheço o método o material do Estratégia, a qualidade do Estratégia, sei que o Estratégia está aí ano a ano aprovando. Nos principais concursos, os primeiros colocados estudam com material da estratégia. Então, Mano Volta, não pode perder essa oportunidade, né? Nunca mais seja demitido. Estude com estratégia concurso. O QR Code está aqui. Fala aí, Mano Volta. É isso, irmão. E, e lembrando, até o dia 15 está rolando um lote especial, né? E você assinando dois anos, você tem seis meses de bônus e dois meses de coach. Então, para quem tá pretendendo estudar isso aí, você vai ter 30 meses, né, para poder se preparar. Então, é bastante tempo. Cara, o cara dedicar 30 meses, ele vai ser aprovado com toda certeza, mas a boa notícia é que você consegue ser aprovado muito antes disso. Vai depender de vários fatores, né? A sua dedicação, a sua base educacional até aqui, mas material de qualidade com completo, tem simulado, tem tem os resumos, tem a, a mentoria, tem o um banco de questões, tem o um livro digital. Cara, vá lá, conheça. Se você não conhece ainda, acesse o, o site do Estratégia Concurso. Está aqui o QR Code, tem um link na, na descrição também. E aproveite essa oportunidade. Comece 2024 mudando a tua vida. Nunca mais seja demitido. Faça o teu concurso. Tenha é, essa segurança que... Que, que é o, o concurso público, o serviço público, a estabilidade te permite, seja um excelente profissional, faça a diferença, e essa diferença começa com a sua decisão de estudar, estudar com material de qualidade. Então, é isso aí. Cadê, mano? Volta. Nunca mais seja demitido, o QR Code está aí na frente. Já foi demitido? Júlio? Não, não. Nunca, é, né? Deus nunca. Passou lá no fuzileiro e se dedicou bastante e teve essa tranquilidade, né? Isso. Concurso público, entrei na Marinha através do concurso público. Isso aí. E hoje a boa notícia é que tá muito mais fácil, porque agora tem uma estratégia na época do Júlio não tinha uma estratégia. Meu irmão, é... Vou mh 370 isso, é isso, cara. O que que, o que que, pra o que que, co... que que tá por trás disso aí, cara? É, é, de... é. É complicado falar porque tem muitas linhas de pensamento sobre o assunto mas uma coisa é bem clara para exemplificar e a gente falar de uma maneira clara o vídeo que aparece dos ovnis circundando o avião esse vídeo não é real não é o vídeo do avião voando e sumindo que isso fique bem claro aquilo que tem na internet Igual a um outro vídeo que eu costumo... Vou falar também, é um outro assunto... Mas é só para fazer analogia... Que não é real... Aquilo é uma simulação... Para as pessoas entenderem... Do que pode ter acontecido... Então aquilo... É, leva as pessoas a acreditarem... Que foi aquilo que aconteceu... É, eu, eu estudei né, sobre esse assunto... Para saber sobre o caso... E vi que o vídeo não é real... Então... A situação do desaparecimento é real... Não encontraram nenhum tipo de destroço, não houve comunicação, não encontraram nenhum sobrevivente, nenhum corpo. Isso é real. Agora, o vídeo que aparece com ovni circundando, luzes circundando e de repente o avião some, aquilo não é real. Que fique bem claro, porque ajuda as pessoas a acreditar. Não foi o ovni que abduziu, pode até ter sido, mas não estou descartando isso. Mas o vídeo que aparece na internet que é bem divulgado né? Não é real. Claro. E eu vou fazer só uma analogia para que as pessoas entendam. Tem um outro vídeo do lançamento de um foguete da NASA. né Foguete da NASA, me desculpe. Um foguete balístico, uma arma, né? um teste de arma balística americano, ao qual parece um OVNI dando tiros de raio. Todo mundo na internet diz que aquilo é real, né? que aquele vídeo é real. Não é real também. É um vídeo ao qual. É baseado num relato de um cientista que estava numa ilha próxima, ou num, numa montanha próxima, fazendo a filmagem real da coisa. A imagem real, até hoje, não foi passada. Mas, pelo relato do cinegrafista, né, que é um cientista que estava filmando foguete, foi isso que aconteceu e fizeram aquela montagem para ilustrar né, o que teria acontecido. Que isso fique bem claro, eu também gosto muito dos dois casos, mas o MH370. É uma coisa que deixa todo mundo de cabelo em pé. É porque com, com a internet, né, com todos os efeitos que dá para fazer, você transforma o, um vídeo da forma que tu quer, né? Exatamente. Mas aí como é que, que, que tu explica, cara? a explicação eu não tenho, né, para te dizer a verdade, mas eu deixo, eu deixo assim é, uma opinião bem clara que com, a, com os setores de busca é, toda a tecnologia que foi empregada, até satélites foram usados né, para rastrear o voo. Impressionantemente, o voo desapareceu com não sei quantos passageiros. E isso não dá para acontecer na vida real. E aí fica a, a máxima que pode ter sido uma abdução completa né, do avião e dos seus passageiros. Não descarta a possibilidade... É, mas a gente não pode também botar isso como carta na mesa e falar é isso, porque não tem prova. Mas é tão sinistro o desaparecimento, porque hoje em dia, cara, com o rastreamento que tem, com, com os setores de, de SAR, né, que é salvamento aéreo e resgate, é, com a estrutura que se tem em torno da aviação civil, é praticamente impossível você não descobrir. Né, pelo menos aonde o avião caiu ou onde um destroço, ou alguma coisa e depois desse tempo todo né, de tanto estudo nada foi provado ainda e fica incógnita né, botando mais uma teoria da conspiração em pauta e em cima que é o sumiço dessa aeronave então o que você descartou foi o vídeo o né? só o vídeo tá é... agora já você falou que a capacidade militar de, de descobrir. Né? Sim, sim. De, de... O mundo O mundo da aeronáutica, né? a aeronáutica, eu digo, como um todo, a aviação civil, desculpe, e a aviação militar, é muito robusta. Ela é envolvida por uma segurança incrível. Eu trabalhei muito tempo com helicópteros, né? na, na marinha, saltando de paraquedas, aviões, saltando nos aviões da FAB. É impressionante a segurança que gira em torno desses aparatos e desse pessoal que trabalha nessa área. Inclusive, deixo aí um, um grande salve aí, um comando dos anfíbios para todos que trabalham no C-130 nas aeronaves da Força Aérea e nas asas rotativas da Marinha e Asa Fixa, porque é. trabalho nobre, mas... Volto a dizer, difícil acontecer alguma coisa sem que passe, que passe desapercebido. Isso, exatamente. Então assim, se assim, a capacidade militar, né, de dar solução ao acidente aéreo é enorme, ou foi abduzido ou está sendo encoberto por algum interesse, é. vai saber não, não, o que que é. Tem, tem também essa linha de pensamento de, isso aí eu já, já li alguma coisa sobre isso. Tinha alguém de valia ou de importância que era. É igual o Titanic. Vou dar o um exemplo do Titanic para você entender. O Titanic afundou a ah, beleza. Dizem que concorrentes da família Rothschild, né que é um dos grandes né, que mandam bastante nesse, nesse jogo mundial de, de poder, né, há muito tempo essa família está muito tempo né, nesse patamar. Tinham os concorrentes deles dentro desse navio. E aí o navio afundou por causa disso. É uma das teorias que existem para falar sobre o afundamento do Titanic. Aí a gente vai pegar isso como teoria fato? Não, é uma das teorias, até porque o Titanic nada foi provado ainda. Existem inúmeras teorias do afundamento do Titanic. E a mais plausível, que é chancelada pela mídia e pela literatura, é o iceberg que ele colidiu e veio a pique. Dando esse exemplo, é a mesma coisa do voo. Vai lá saber se tinha alguém dentro da aeronave de grande importância, que era algum concorrente do poder mundial, e aí o cara faz esse avião cair e, né, por ter grande poder, encoberta o resgate ou a descoberta de onde o avião caiu. Então. Mais uma vez aí, muito bem colocado aí pelo pelo Glauber. Pô, é uma das questões que tem que ser levantada também, não tenho dúvida. Porque como a gente falou, todo, todo esse tempo de teoria da conspiração pode ter, né, grandes homens poderosos que tentam encobrir alguma coisa isso aí, e a gente, né, como seres meros mortais, leitores e e aficionados do assunto, não vamos saber realmente a verdade e bater o martelo agora nesse ponto né é, talvez já aconteceu vários acidentes né cara? sim tem um e acidente que, da que... cordilheira que ficou perdido um tempão eles até consumiram carne humana ah, nossa, acho que uma seleção acho que da Argentina caiu lá na cordilheira nos... os caras ficaram no gelo um tempão esse é um, um fato antigo tem demora... filme, até, né? tem filme é exatamente mano Walter e mas foi enquanto o cara conseguiu atravessar duas cordilheiras, quase morreu congelado, mas conseguiu chegar. Então é muito difícil de, de, de apagar todos os indícios. Em acidentes aeronáuticos é muito difícil. O que, o que dá um, uma sensação que foi protegido de uma forma. Deixa cair no esquecimento Pimento. depois. Isso. E aí o, Pode tudo ser que coisa. for falado fica a teoria da conspiração, porque Exatamente. não tem nada, não tem nenhuma evidência que prove. E aí a gente entra lá no lado que eu falei no outro podcast. Primeiro você vira chacota, depois o descrédito. Primeiro é brincadeira, ah, tá maluco. Pô, só fala besteira, não sei o quê. E depois vem o descrédito mesmo. Não falei que era maluco, não apareceu nada e tal. Então, é, isso é uma métrica bastante usada na teoria da conspiração. Bom, vamos, vamos, complementar o assunto aqui, dando destaque para para a mensagem que acabou de chegar de Super Chat, né? Que é o Detetive Castro. E falou: "A teoria mais plausível sobre o MH370 da Malásia seria o suicídio do piloto. Havia um simulador na casa dele com todo o trajeto de desvio até afundar o avião no Oceano Índico." Interessante. Ele é de tá escrito detetive, não sei se ele é detetive, <laughs> né? É, pode ser só o nick, mas se for detetive, eu chamo a atenção atenção né, dos indícios. Qualquer aeronave, qualquer aeronave, quando se choca na água, deixa destroços. Isso. E é impossível você fazer um voo de resgate. Deve ter feito zilhões de voos de resgate sobre o Oceano Índico. E não avistar destroços da aeronave boiando, que são os assentos, as roupas, as malas, enfim. Ia ter indício, né? Da... Agora, isso é uma notícia nova que ele trouxe, não sei se é real, sobre o simulador na casa do cara mostrando tudo o trajeto. Pô, bacana a informação que o, que o guerreiro trouxe, muito bacana. Mas volto a dizer: se o avião bate no, no Oceano Índico, com certeza ia ter destroço no mar. Isso aí, qualquer cara que trabalha com... Aeronáutica com a aviação, sabe disso. É, talvez isso explicaria um acidente. Isso explicaria um. Um plano já. Sim. Né? Que sim. é a questão do, do simulador. Mas não deixar nenhum vestígio. vestígio aí, ou esse, deixou esse vestígio e foi encobertado, né? Aí. Porque. Ou. ou ou é isso ou, e... ou foi abduzido, porra, é, porque exatamente. não tem muita saída. Não tem, não tem, não tem como sumir com a aeronave. Então temos duas linhas de ações bem distintas: uma, acidente, porém coberto, e outra, abdução de aeronave e tripulantes. É, e a gente pode dar exemplo do Triângulo das Bermudas, né, cara? O voo 19, o voo 19 era uma esquadrilha de aviões que sumiu. O voo 19, não era um avião, eram vários. Mandaram o outro voo atrás de resgate um avião que pousava na sumiu também. E até hoje não tem destroço, não tem, já mergulhar. Já fizeram. Isso foi há muito tempo. Então, uns dizem que não é abdução. Vou, vou abrir uma outra, uma outra enquete, que é o pessoal do, do chat vai gostar. Que, é os portos, que são os portais. Os portais dimensionais. Está sendo muito falado isso na ciência hoje, né? que isso está sendo. É, muito levantado pelas experiências que está tendo no colisor de hadrons, eles estão vendo que é, estão quase provando que portais existem por, por experiências de laboratório. Claro que numa escala muito pequena era necessário uma energia muito grande para criar um portal grande, mas pode ser que esses portais dimensionais existam, né? Isso é uma é uma teoria e se existirem, é uma, das, é uma terceira via, aí, além da abdução, o portal dimensional. Entrou e está em outra dimensão. Entrou no nesse portal momento. e foi embora. É, uns falam em buraco de minhoca, é a chama dobra do tempo. Se você pegar uma folha de papel, você tem uma distância de um ponto da folha a outro, certo? Perfeito. Mas se eu virar a folha, essa distância diminui. É como se você estivesse roubando o trajeto através de um tubo chamado buraco de minhoca. Ou oh, tem um nome científico? Isso que eu ia te falar, tem um nome melhor. Tem, tem. <laughs> é buraco de. É wormhole, mas tem um nome científico, que é o cara que descobriu. É o... Bem, eu vou lembrar, vou lembrar. Tá, e qual seria. Como é que seria essa. A explicação é Isso. pontos do planeta específicos são suscetíveis. Existe uma teoria chamada linhas de lens onde várias linhas que circuitam, você é um cara também, um outro estudioso que é, falou sobre isso, e aonde essas linhas se cruzam, são pontos estratégicos para que isso aconteça. Então é, Stonehenge, e é, sempre tem alguma coisa, pirâmide, aonde tem alguns marcos no planeta, mostram exatamente que esses pontos são suscetíveis a portais dimensionais. O Rancho Skin Walker é um, que é o o rancho lá nos Estados Unidos que é cheio de mistério tem até um programa sobre isso e aí essas linhas de lens elas mostram pontos específicos do Triângulo das Bermudas o Triângulo do Dragão no Japão que Monte Muziné que é na França que esses lugares são suscetíveis a abrir portais e de vez em quando que me parece né que pelo que eu li desse cientista é que eles não viajam pelo espaço eles é uma das teorias que os alienígenas viajam nesses é, ponte ponte Einstein-Rosen, que é o Einstein do cientista Einstein e de Rosen de outro cientista chama ponte, ponte Einstein-Rosen. Lembrei o nome, que é nada mais é que o um buraco de minhoca Eles viajam no tempo através desses portais. E isso está sendo provado matematicamente. Não estou inventando nada. São cientistas renomados que estão provando isso. É claro no estudo de laboratório numa proporção muito pequena, mas que existe, que não é loucura da cabeça falar sobre isso. Foi loucura um tempo, agora não é mais. É, e esse e esse esse portal ele não está disponível ali, né? Vai precisar de um de um toda uma questão que gravitacional, de eletromagnética, tempo, tá? clima, é, mancha solar, tudo que acontece no universo... Existe um outro cientista, ao qual eu li uns textos muito bacanas. Tudo o que acontece, a gente conversando aqui, por exemplo, fazendo podcast. Beleza? Estamos aqui, debatendo e conversando vários assuntos muito interessantes. Isso que a gente está fazendo está ecoando do outro lado do universo. Nada acontece no universo sem refletir em tudo. Então, quando eu tiro esse copo daqui e boto aqui, isso reflete em uma coisa do outro lado do... De todos os sistemas solares, todas as galáxias que você imagina, tudo está ligado. isso não é loucura, isso tem embasamento científico, é claro, eu estou falando de uma maneira completamente esdrúxula, Sim. né? simples, porque eu não vou saber falar com todas as palavras ao qual o texto eu li, mas você vê que é uma coisa muito fundamentada, não há loucura, há estudos sobre isso, muito robustos, e grandes cientistas estão falando sobre isso no momento. Tem um podcast, vou até levantar aí, né? Que é um pod... talvez seja um dos podcasts de mais sucesso do país, daquele Sérgio, que é um cientista. Sim. Sacana, é isso? Isso, esse cara aí. O, cara, o cara ali é aquele cara. É ciência sem fim? Sem fronteira? Acho que é. Acho que... sem fim, é isso mesmo. Não. Li... Ciência Fechiz limitada. Aí, não, pelo amor de Deus, <laughs> eu tinha que saber isso. É, é sem fim. Não, não. Ciência sem fim. Gente, ele... hoje a gente não sabe ou a gente isso. pesquisa, né? Não dá é. pra gente chutar. Ciência sem fim? Porque quem carteia de diabo... Ciência sem fim, exatamente. Quem, quem carteia de diabo sacaneia, não é isso? Né? É a frase maior aí dos militares. É, mas fala, é muito bom, realmente. É, por quê? Porque ele dá robustez, porque o cara é um cientista, pô. Sim. Ele não vai falar da boca pra fora. Eu tô falando Ei, aqui... Ele da tem minha... cara, né? É. Ele tem tudo, pô. Tudo, porra. ele é cientista. <laughs> Agora, o Comanfe é Comanfe, né? É, a minha, a minha, é o que eu volto a dizer. A minha praia é armamento, optrônica e comunicações militares. Nisso eu me garanto bastante. E esse bate-papo aqui são de coisas que pô, eu levo como hobby, né? Não sou o Sérgio, aquele cara é demais. Eu já vi uns três podcasts dele, pô, o cara é demais. Ele sabe muito, explica muita coisa e deve deve imaginar tipo, pô, esse louco ele tá falando opção de besteiras, mas é. Vamos vamos ter vamos fazer aqui. Trazer o Sérgio aqui para okay, é, poder continuar esse, esse conhecimento que você está introduzindo in, no inclusive, canal. Inclusive, sugeriram no chat. Sugeriram no chat Olha chamar aí. o Sacani e o, o Júlio Rocha. Vai dar uma Com robustez certeza. a tudo que eu li, porque eu leio coisas e tu aleatórias. E você vem de Corroos. Hã? E você vem de para me ajudar a entrevistar ele. Pô, legal. legal fechou? Fechou então vamos fazer Bacana. acontecer. e eu vou aprender muito porque eu tenho certeza que muitas das coisas que eu falei aqui de folclore ah uma coisa que, que não falei nem no primeiro nem falei até agora que é o povo Dogon ele já chegou a citar em algum podcast dele mas eu vou falar aqui também O povo Dogon é da lá do Mali na África e aí pô tem eles fazem lá suas cerimônias é um Talvez seja o povo que menos sofreu influência do mundo moderno. Então, os caras vivem do mesmo jeito há 3 mil anos, fazem as mesmas coisas. Então, eles fizeram lá algumas, alguns mosaicos com pedra. E um cientista, um antropólogo, tirou umas fotos lá. E esses cientistas eles conversam entre si. E ele mostrou as fotos para um cara. E o cara era astrofísico. O cara pegou a foto e falou assim: Cara, onde você tirou essa foto? Aí o cara, tirei lá, na tribo lá que eu estava visitando, o cara falou, não, impossível. Por quê? Os caras sabiam de, uma, de um movimento, de uma estrela, de um planeta, a qual o Nico só foi descobrir com um telescópio, que esse cara não sabem nem, nem o que, que é nada. Como é que ele sabe? E esse, esse astro, ele só é visto através de telescópio muito potente como é que esse povo tribal sabe fazer um mosaico idêntico, à posição das estrelas dos planetas, idêntico, idêntico. o cara pega a foto, bota assim, sobrepõe. Aí a gente vê que tem muita coisa escondida, Glauber. Tem muita coisa que escondem da gente de conhecimento. Os Eu volto a dizer, marreto sobre o assunto, os povos antigos têm muito, muito a nos ensinar, muito. Só que a gente fecha os olhos, fica no computador, no celular, e não quer ler, não quer saber da nossa história pregada. Eu acho isso, que isso também é, é feito de propósito. Como eu falei da destruição das estátuas lá do Isis na Síria. O cara destruiu Para que que o cara numa guerra quer destruir? Ele quer apagar a história, cara. Ele quer mostrar pra você que é dali para frente. Não pensa o que, que você fez, que, quem são os seus antepassados. Então, mas aí muita gente vai falar assim, vai questionar o seguinte. Hum. Cara, por que que... Por que, que não querem usar esse conhecimento para ficar ainda melhor? Né? Por que, que escondem? Porque o estudo do passado, na história, é o estudo do passado. Para você fazer aquilo, um exercício no presente, para que você tenha um futuro melhor. Se você não sabe o seu passado, como é que você vai saber do futuro? Você vai fazer um futuro ruim. E é isso que parece que essa essa força né, maior quer. Que a gente fique burros. Né? Essa aí. Acho que é aí. Trocando em miúdo é mais ou menos isso. Mas aí eles têm um estudo para eles. Exato. A no, Biblioteca do Vaticano, bilhita. a gente sabe o que, é que tem lá? Ninguém sabe. Não. pô. Ninguém sabe o que, é que tem na Biblioteca do Vaticano. Eu já ouvi falar até que alguns documentos da antiga Alexandria estão no Vaticano. E falaram que a Biblioteca de Alexandria foi queimada. Então, se pô, fosse de, de, de cunho público muita coisa aí à tona. Eu acho que a igreja esconde muita informação, não porque ela quer esconder, porque a igreja é mal, não, não é isso. Porque de conhecimento é poder, né, cara? Conhecimento é poder. Quando você conhece, você desponta, você sai na frente. Aí, aí nós vira vamos... referência. E aí o povo não quer isso, cara. Não, então aí nós vamos voltar naquele ponto, né? Como consegue esconder, não é? Através do da chantagem, do medo, de ter. O medo a, é um deles. A, a, a tal da ilha e outras coisas parecidas. Mas o principal, além do medo, é a divisão. Preto, branco. Homem, mulher. É jogar um quanto o tempo todo. É... Religioso? Não religioso. Ateu. É... Esquerda, direita. É, é... o mundo do. Eu divido o mundo em dois lados. O lado A e o lado B. Para quem é do Rio de Janeiro e conhece o lado A do lado B sabe o que, é que eu estou falando, né? A pancadaria. É mais ou menos isso, que você dividido, você não tem bem comum, você não tem. Um, um objetivo único você agora se juntar todo mundo e falar não vamos parar com essa briga vamos parar com isso e vamos seguir no mesmo sentido pronto dominamos o mundo então você dividir para conquistar é uma frase bem antiga e que funciona que é uma beleza eu posso citar aqui minhas experiências como instrutor de comandos anfíbios quando você vê muita coisa acontecendo no grupo e você quer tirar o o, o foco do grupo você brigue se matem. O 01, 02 quer tomar teu lugar, quer mandar você embora. Aí você começa a jogar uns contra os outros. Você vê nitidamente que o trabalho em grupo é a coisa mais certa que se tem. Né? É juntar todo mundo por um objetivo comum. Isso é senso de equipe. né É o que o comando dos anfíbios tem muito a, a passar. Mas quando está todo mundo brigando você faz qualquer coisa, você leva eles para lá, leva para cá, tá todo mundo sofrendo e, e não param de brigar. Então, dividir para conquistar o primeiro passo é você botar o mundo do é botar um muro e falar, você é A, você é B, você é esquerdo, você é direto, você é preto, você é branco, é pronto, não vai ter sossego, você vai comandar esse grande grupo dividido em dois facilmente. Então, mas nós começamos a falar disso quando citamos a, a biblioteca do Vaticano sim, e aí a igreja. Mas a igreja católica usa dessa forma, você acredita? Eu te perguntei, como que eles conseguem manter essas coisas não reveladas, né? Você acha que, que tá, tem alguma ligação? Cara, a igreja... Vamos lá. A igreja... Quando a gente fala igreja, vamos falar a igreja de Cristo, né? Que é a parte cristã da história. Porque tem várias igrejas. Né? Até a igreja do Capiroto existe. Porque nós... Assim, só... Para fazer um parênteses, eu não tô te cortando. É não. porque quando fala de igreja, começa a ficar muito sensível, né? E muita Exato. preocupação na fala. Exato. Você mas vê eu... que eu tô. Eu não é. quero falar mal de, de, de religião. E nem religião eu tô te é uma... provocando. Não, eu sei disso, mas religião é uma coisa muito particular, cara. O que eu quero te dizer é o seguinte: esse conhecimento histórico dos povos passados, está tudo registrado aí na igreja. Grande parte. Boa sim. parte, sim. né? Sim, sim. Então, por que não. Dividir esse conhecimento? Isso, ah, entendi. Porque, como eu disse anteriormente, conhecimento é poder. A igreja vem perdendo terreno desde sempre. Teve o seu época de ápice, a igreja mandava em tudo, era a igreja, era a igreja. Só que ela está né, numa descida desenfreada. O planeta, o povo desse planeta está fazendo isso. Está é, é, ruminando essas informações para se afastar do divino. Isso é uma coisa que está acontecendo no mundo contemporâneo. Então, trocando em miúdo, a igreja está perdendo adeptos. Isso é uma coisa ruim para a igreja, né? E eu acho que uma das formas que a igreja tem de manter o controle é manter o conhecimento com ela, né? E como eu disse anteriormente, o conhecimento é poder. Se ela perdeu o conhecimento, essa descida acho que vai ser bem mais rápido. E eu, eu tenho certeza que a igreja não quer isso. É, a igreja não quer controlar, a igreja quer adeptos. Mas só que essa modernidade vem afastando. Poxa, cara, eu, eu, eu gosto de falar isso pra caramba. A gente não olha pro céu mais, cara. você Pô, já vi que você gosta de um futebol ali. Pô, tá na praia, tá no outdoor. Num lugar que você não tem teto, não tem parede, você não está dentro de um carro, você não está no ar-condicionado. Isso é vida, cara. É você sentir o cheiro do mar, ou sentir o cheiro das plantas, das flores. Isso não tem preço. E cada vez mais a gente está se afastando disso. E esse é o grande é, parâmetro da coisa, fazendo uma comparação do afastamento divino, né? o afastamento da igreja. Eu não sou, não tenho religião para começar o assunto eu não tenho não sou, eu não sou de nenhum segmento religioso eu criei a, o meu próprio relacionamento com Deus piamente acreditando no Criador mas eu tenho o meu relacionamento porque aprendi com a minha mãe falecida aprendi com a minha tia né, que é viva hoje é evangélica e é a, é a família lá de São Gonçalo eu a, os admiro né e todas essas admirações por pessoas importantes na minha vida fez construir isso. Mas eu não tenho religião. Então, quando vai falar de religião, você pode ver que eu fico meio. Não é que é desconfortável, eu me sinto confortável, mas eu fico meio. Eu estou é, interferindo em particularidade de outras pessoas. Mas falar de Deus, falo tranquilo, eu falo com Deus todo dia. Todo dia. Deus se faz pre presente. Eu não estou falando que eu estou inventando, que eu senti, que não. Ele se faz presente na minha vida, nos acontecimentos. Por que, que eu falo isso? Você acredita em coincidência, mano? O Mano Walter? Olha, é, é uma situação complexa, uhum. porque tem muitas coincidências no mundo. Você quando você sim, fala de sim. religião aí, não, não. É... Coincidência na, no, no... Sentido da palavra, né? Coincidência Sim. que eu digo assim: você acredita que você vai achar mil reais no mesmo lugar duas vezes, uhum. três vezes, quatro vezes? Isso é coincidência, só se alguém botar lá, né? Alguém Isso pode botar lá. aí não é coincidência, é, não é é. coincidência entendeu? Eu vou te explicar uma coisa: pela estatística, o estudo da estatística, coincidência não existe, cara. Não existe. Ninguém ganha na loteria cinco vezes. Raio não cai 30 vezes no mesmo lugar. Isso é coincidência. Eu não estou falando coincidência de uma vez, duas vezes, aí a estatística vai mostrar para você que isso existe, a possibilidade. Eu estou falando em 50 vezes acontecer a mesma coisa. Então, o que, que eu tenho a dizer sobre isso? Como eu parto desse princípio, que é um princípio de inteligência? Olha, sentiu que é coincidência? Checa de novo. Checa mais uma vez. Checa 30 vezes, porque coincidência não existe, cara. Vai lá e vê o que está que acontecendo, porque coincidência não existe. E quando eu fiz isso na minha própria pessoa, eu vi a presença de Deus. Não era coincidência. Não era coincidência. Não tinha como ser coincidência. E isso foram vários acontecimentos na minha vida pregressa. Em toda a minha vida. E isso explica essa minha crença em Deus. Não é conversa de bar ou teoria da conspiração que eu gosto muito. Não é isso. São coincidências. Não tem como acontecer aquilo que aconteceu, isso foram vários acontecimentos, não foi um ou dois ou três, foram vários na minha vida toda, de ser isso. E aí vem a explicação, a beleza é Deus, sentir Deus nesse momento, isso é, é outro patamar, como diz a, a gíria. Né? É o inexplicável. É o inexplicável. E aonde que eu me agarro, e aonde que me faz bem, é onde que eu lembro dos meus entes queridos, da minha falecida mãe, dos ensinamentos, enfim, dos amigos e tudo que eu gosto, tudo, tudo que eu amo. Então é isso. Mas aí você perguntou sobre a igreja. Cara, a igreja. Sobre, sobre, sobre os segredos, sobre o é conhecimento poder. histórico, sobre o que os povos antigos têm, têm para ensinar e a gente não. Não percebe isso. Eu e não é só a igreja que, que esconde também. Né? A igreja tem muita informação. Né? Mas se você for voltar um pouquinho no passado, a história de Salomão já diz muita coisa. Era um, diz a próprias escrituras que era o homem mais inteligente do mundo, tinha muitas riquezas, muito conhecimento, enfim. Eu acho que parte desse conhecimento, parte dessa relíquia, parte de tudo está na igreja. Alexandria. É, a Biblioteca de Alexandria e todas essas grandes. os papiros do Egito, que grande parte do papiro sumiu. E, enfim, o conhecimento das escolas mágicas de alquimia. isso Cara, o mundo todo tem a contribuir com conhecimento. Se você for na Irlanda, tem o Stuart Ednanã, que é um, um, os antigos, antigos e muito antigos moradores e origens da, da Irlanda do Norte. Pô, os caras tinham pele brilhante, os caras. É, outros que também sumiram e foram para debaixo da terra, que diz a lenda, né, que tudo é lenda. E quando você vai nos folclores, né, das lendas de, antigas de cada civilização, tudo tem conhecimento importante. Tudo tem uma coisa para mostrar para você que não era só aquilo, que ainda tem algo por trás, tem algo maior, né? Nossos, nossos antepassados não olhavam para o céu à toa tem alguma coisa no céu por que que há essa relação que Deus está no céu né o budismo diz que Deus está em todas as coisas mas nós da civilização ocidental é olhamos para o céu esperando a divindade então isso é muito antigo ninguém observa o céu é agora a gente vive dentro de prédio casa né é bem complicado de você ficar olhando para o céu eu tive lá em Minas né? aquela cidade é maravilhosa diamantina e o céu de lá parece que é outro pouca luminosidade uma cidade pequena numa parte alta né de cheia de serra você vê um céu que você não vê aqui pois lá de cá se morar em cidade tem suas desvantagens. Tem as vantagens da, do mundo contemporâneo, mas tem as desvantagens, como eu falei, né? Você nunca está perto da natureza, dificilmente quando você está na praia, pô, bacana. E quando você não está na praia, você não está na praia o dia inteiro, pô. Está no shopping, está no cinema, está sempre dentro de alguma coisa, sempre enclausurado em alguma coisa, preso em alguma coisa. Eu, eu sei lá, eu não, não gosto muito de estar tá preso. Gosto da modernidade, gosto de estudar, de ler, de internet, mas eu gosto também de estar outdoor, eu gosto muito. Por isso que dá saudade da minha vida da, de tempos atrás, de, de operador da marinha, tá voando pelo Brasil afora, tá andando em selva, tá andando no Pantanal, tá andando na Caatinga, isso para mim é impagável, impagável. Conhecer todos os biomas do planeta, do planeta não, do país, né? Irmão, vamos lá, olha só, mano, volta. Tá cheio de superchat aí, né, cara? Isso. Se eu não conto eu fico fazendo as minhas perguntas aqui, batendo um papo com o Júlio, e o superchat vai ficando pra muito, muito tarde. Certo? Certo. Então, tu, tu foi pego desprevenido, provavelmente. Eu, eu tô vendo a tua reação, mas, irmão, desenrola aí, pô. Estamos com 5 horas de podcast já? Quase. Quase. Ih, mano, volta, tá foda, tô sentindo firmeza e nada. 4 h tá Ah, e sim, pô. 4,40, né? É, aproximadamente. Pra ser exato, 4,40. Tu fez a conta e eu olhei aqui direto no YouTube. Mano, volta, super chat de pergunta. Tu já tem gente pedindo pra ir voltar pra falar dos ZTs, pra voltar a falar da, da, da vida. Olha, é, ele não é falou do Homem-Formiga, falou só do Rapson, né? É. Então, mano, volta. É, priorize o, o, o superchat, que é tema do nosso podcast, né? Teoria da Conspiração, é, vida extraterrestre e tal. Vou te dar um bisu. Já faz isso antes, pra tu não ser pego de surpresa. Porque não adianta ficar com essa carinha, né? Carinha, bota a câmera em tu. Agora tu tá sorrindo, né? Ah, lá ele, lá. Não, ele. agora tu tá sorrindo, mas pô, depois de quatro horas. É, é, porque, é porque eu tô procurando aqui. Foram chegando os superchats aqui. Inclusive chegou, chegou o superchat do Detetive Castro. Ele reforçou. Essa teoria do, do, veio da concepção do espaço-tempo relativo do Einstein. Espaço móvel e dobrável. É. Daí conceberam o buraco de minhoca. Sim. Mas nada provado ainda. É, naquele momento em que falava lá do buraco de minhoca é Einstein Rosen Brosing. Ponte Perfeito. Austin Rosen. E aí ele complementou, complementou com o um chat aqui, com o um Superchat, na verdade. Também teve um camarada aí, o Militar BR, um canal que tem aqui no YouTube, inclusive ele pega alguns trechos aqui do, do canal, né? Como assim pega, Guerreiro? É, pô, ele utiliza alguns trechos Ô, Guerreiro, canal. parece <laughs> de pegar, irmão. Pô, é mesmo, cara? É, pô. Eu Meu vi... sócio? É, pô. Só que. <laughs> não, é, essa não tá, né? Só não volta nada, né? É, pois é. Entendi, irmão. É, eu assisti aí um, um Reels, um short, né? Na verdade, aqui no YouTube. Foi recomendado. Eu olhei e falei, ó, ah, isso aqui não é no canal, não. E era do canal desse camarada aí, tá contribuindo aí. E teve uma pergunta aqui do Márcio. Ele quer saber: a Rússia, a China e a Mar... América detêm tecnologias acima do nosso tempo? E eles não assumem essa realidade porque Qual é a sua opinião, Júlio? É. Vou fazer uma ponte no assunto do, do Vaticano, da biblioteca do Vaticano. Conhecimento é poder. Você nunca pode mostrar sua real capacidade como país líder, né? que só citou players aí, né? E você não pode mostrar sua real capacidade a qual o seu inimigo venha se preparar para ela. Então, o que ele tem de bom mesmo. Ele vai mostrar três, quatro coisas a qual é, ele é líder no mundo, mas aquela que é que ninguém deve saber vai ficar guardada sete chaves, que aí ele só vai usar quando precisar e vai ser a grande surpresa. Ou talvez o grande diferencial né, para ter essa vantagem na guerra. Perfeito. O Gabriel, Gabriel Tavares, ele pergunta: o questionamento dele é o seguinte. Que o que ou quem controla a área 51? Quem controla? Difícil, mas. Assim, fato: quem controla é o governo americano, né? O governo americano é o real controlador da área 51. Isso eu não, não tenho dúvida. Falando, falando em governo americano, é, há muito tempo atrás eu estava um pouco bitolado aí com essas questões de. de Teoria da conspiração, sim. É, e eu ouvi falar no projeto Arma Harp, né? A Harp, é bem bacana. Isso, né? isso. E isso. o César Filho ele mandou aqui: ó, fala sobre a arma Harp. E o Gabriel faz um questionamento. Ele fala aqui, na verdade, o superchat dele é o seguinte: boa noite, Glau, Glauber, Júlio e mano Walter. Júlio, há alguns anos atrás, vi uma especulação sobre o Harp ter causado o terremoto no Haiti. Você viu alguma especulação nesse sentido? Vi, vi Faz sim. sentido isso aí? Vi sim, vi sim. Existem especulações de terremoto. A ARP é uma arma eletromagnética. Para ser mais específico, é um campo de antenas, são, é um campo enorme com várias antenas de, de frequência HF, high frequency. E essas antenas elas são transmissoras de um sinal com potência altíssima. E o que, que acontece nessa frequência HF? Ela faz uma um feixe que vai na ionosfera, a ionosfera cobre, né, essa a parte do nosso planeta, é uma das camadas do nosso planeta, e ela é refletida em uma determinada área. Então, quando você faz essa reflexão, você pode direcionar essa energia eletromagnética. Isso é o que se tem para falar de ARP que é, dizem não ser usada como arma, né? Mas você fazendo esse tipo de direcionamento desse feixe de energia eletromagnética, você pode causar terremoto, você pode causar maremoto, né? E é isso que se tem de informação. Mas os países que detêm esse tipo de tecnologia, que é a Rússia, Estados Unidos, eles negam que sejam usados para armas. Mas volto a dizer... É, existem rumores do terremoto do Haiti ter sido provocado por ARP. Existe também o, a, o terremoto que teve na Turquia ser provocado por ARP. A ARP, né, que é H-A-A-R-P, que é uma sigla para esse high, fring, é, high Altitude. É uma sigla. Mas existem esses rumores. Assim, nada comprovado, é claro. Né, alguns políticos, se eu não me engano, algum político da... Não sei se da Europa, Polônia, algum, algum político foi a público lá no plenário e falou que, que, a, que esse governo oculto estava atacando os países com arma de alta frequência. E seria a ARP. E aí é manipulação climática, né? Exatamente. Assim, pode causar um maremoto, um terremoto, enfim. E, e mais uma arma não não revelado ou não confessada, que, que ninguém vai falar imagina e quem o... detém vai manipular de acordo. imagina o poder que você tem, não vai colar comigo, não vai fazer o que eu quero, tudo bem, beleza. E no outro dia você tem um terremoto, como é que você vai provar que fui eu que fiz o terremoto em você? Então, então. é uma arma de, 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 de grande poder e é uma arma que ninguém vai falar que é arma. Se for, ninguém vai falar que é uma arma. Então, olha só, aí voltando para o mundo militar, né? Assim, sim os comandos, né? Pô, Sim. causar uma destruição na linha profunda do inimigo. Pô, tu quer mais destruição que essa, você botar um, um evento climático manipulado? Agora vamos, vamos na parte boa? Vamos. Tudo bem que, né? Estamos falando dos Estados Unidos. Isso é um parque de antenas. É como se fosse uns três Maracanã, tudo cheio de antena. Os comandos podem chegar lá, porque todo mundo sabe onde estão essas antenas. A gente pode chegar lá e botar uns explosivos nas antenas também, Não pode essa é a contração, a contra ação ao que eles estão fazendo, destruir as antenas isso e destruir a antena foi o que eu mais fiz na minha vida de Comanf. mais é claro que eram antenas fictícias mas dentro do planejamento é, era antena que controlava radar, era antena de, de controle não sei o quê. <laughs> nenhuma de ar a ARP, mas é. eram antenas de milhões de antenas que controlavam é, trajetória de mísseis, tudo que é muito fictício, mas estava lá para ser explodida pela ação do, dos comandos anfíbios. Então, é, a, a, a parte ruim disso é que, tudo bem, ninguém sabe que é uma arma. Se for uma arma, o ponto fraco é todo mundo sabe onde está esse parque de antena. Pela internet você vê. Não, então, é... Esse é o ponto fraco. O parque de antena é revelado. Isso. O uso que... Exatamente, que é negado. Tá. Que a gente chama de dado negado. Mas, é, a, mas evidência, não é? a evidência que não, não se tem. Nenhuma evidência. Não, até... não tem nenhuma evidência. Ou está escondido como outras coisas. É, exatamente. Você não, não mostrar sua real intenção. Esse é, a grande, esse é o grande pudo do gato da, do mundo moderno. Você tem que estar tá ali de boa. Nunca mostrar sua intenção. Nunca. Eu quero fazer um podcast melhor que do Fala Globe. Eu Vou ficar aqui contigo, gente boa, vou vir aqui. Tô só colhendo informação, você vai achar que eu sou gente, mas eu a minha real intenção é fazer um podcast para desbancar o seu. É então, mas acontece, acontece. Ah, é, eu tô dando sei. um exemplo que eu sei que é o que mais deve ter, mas é, é, essa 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 brincadeira foi feita exatamente por isso, porque a real intenção se ela for mostrada, ela é combatida, né? Sim. E aí você não quer ser combatido naquilo que você quer fazer. Então você fica quieto e deixa para. A gente chama no Comanfe de golpe de mão. Isso é uma... não é do Comanf, é de todo mundo, né? Golpe de mão é tipo, Venezuela e Guiana. guiana né? Eu falei guiana, o cara ficou quase me execrou lá na é internet. É Guiana, é Guiana, é tudo a mesma coisa. Mas enfim, eu vou lá dentro da Guiana, ou ao contrário, a Guiana vai lá dentro da Venezuela sem ninguém saber e eu mato o filho do maduro. Ou eu destruo o, ou a casa de praia dele, eu explodo tudo, sem matar ninguém. Isso é você tá dando um recado assim. Tá vendo? Eu vou aí dentro do seu país e te dou um golpe de mão aonde a minha mão alcança. Isso é, tem um valor muito grande. Sim. Isso deixa o cara, caralho, eu posso ser assassinado a qualquer momento, eles podem destruir qualquer coisa aqui dentro, entendeu? Operações especiais serve para isso. Não, e assim voltando a esse é o valor tático da coisa. É. é se, se a gente for falar. Fica muito na questão nuclear, né, cara? Ah, porque tal nação. É porque tudo agora nuclear. é míssimo. É, tudo exatamente. é, exatamente. Só que, assim, enquanto eu tô te ouvindo, eu tô pensando, cara, não precisa usar. Se você pode causar um terremoto, destruir, porra, atrasar o país no, num ponto estratégico onde tem. Um alvo que você quer destruir uhum. uma tecnologia. Sim. Acabou, -se, você destruiu ah, o cara. Eu, eu eu montei minha primeira usina de energia nuclear lá em Angra. Aí o cara faz um terremoto destrói. Isso, a minha usina, pô, não, ali, eu não é, preciso ali, fazer não. um ataque, provar eu. Ou jogar uma bomba nuclear para acabar contigo. Vai e, ter um evento climático que ninguém vai, vai explicar. E aí você entende o que, que eu tô falando quanto à a, a real situação da coisa. A guerra de atrito está acabando, Glau. Vai acontecer, você vai desistir, e acho que nem o mundo vai saber por que você desistiu da guerra. Porque você vai ser obrigado a se render, sem dar tiro, sem ter bomba, nada disso. As coisas estão muito assim agora. Muito assim, muito mesmo. É a guerra pela mente. Eu, eu simplesmente faço você desistir. Não, tá bom, você ganhou, sem dar um tiro, sem jogar uma bomba. Se eu cortar as linhas de abastecimento para o seu hum, desenvolvimento de plantio. Quer ver um exemplo? Que é o que a Rússia sabe fazer muito bem. A Rússia, ela é dona de grande parte da maior parte do fertilizante do mundo. Se ela falar assim, ninguém come mais, ninguém come mais, filho. Uma parte do planeta vai passar fome, que o que ele faz? Ele prende a, a logística de, de fertilizante. A plantação que está, vai estar tá até um tempo, a próxima também, depois vai começar a morrer, porque não tem fertilizante, não vai dar aquela mesma produção de antes. As pessoas vão começar a morrer de fome. E quanto mais ele resistir a isso, mais vai morrer de fome. E faz as pessoas ficarem de joelho. Cara, Petróleo assim, fertilizante ó, ó. assim. Eu já, ia, eu já ia te questionar, ia citar a Rússia, aí tu vem e me traz essa questão dos fertilizantes. Sim. Quando tu fala que vai acabar aquela guerra, que a guerra vai ser diferente, isso. Yes. Talvez antes da Rússia agora recente com a Ucrânia, uhum. ficasse o entendimento que aquele padrão de guerra ficou na Segunda Guerra, né? E que não vai ter novamente por uma Terceira Guerra Mundial, que vai ser outro tipo de guerra. Só que a Rússia agora com o conflito com a Ucrânia, tudo bem, não tem Sinais que isso vai evoluir para uma terceira guerra. Mas começa a ter outro tipo de conflito. Conflito lá para o lado de Israel, eh, China com Taiwan, que toda, toda hora volta a falar nisso. Se isso é verdade, por que, que nós estamos por, com essa tensão de conflitos militares, militares mesmo? Por exemplo, Venezuela e Guiana. Porque okay, isso é o medo. É aí que eles trabalham o medo. Não, mas que está falou... acontecendo na Rússia. Sim, na Rússia está acontecendo, mas aí você fala... Ó, em pouco tempo, três episódios aconteceram rapidamente. Primeiro foi a Ucrânia com lançamento de mísseis, guerra para lá, guerra de tanque, guerra de drone. Depois, Hamas e Israel. E logo depois, Guiana, Guiana com Venezuela. Em pouquíssimo tempo, parece que eles querem fomentar essa possível grande guerra para que a população mundial fique com medo. Esse é o meu entendimento. Porque guerra, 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 igual tinha. Guerra do Vietnã. Não está tendo mais. Quantos, vamos totalizar? Quantos mortos nessas três guerras que aconteceram nesse último tempo? Pô, é né, mole. Só em Saigon morreu o mesmo número que morreu. Só num ataque lá de Saigon morreu o mesmo número que morreu nessas três guerras. Então quer dizer diminui-se. O número de vítimas, que a guerra não é mais de atrito, fica um ataque aqui, um ataque ali, aí de vez em quando tem um. Mas aumenta o medo. E é isso que é o objetivo: aumentar o medo. A minha leitura é essa. Porque se fosse massivo, a Rússia já tinha varrido aquilo ali. Tudo bem, e até a resposta da OTAN. Eu não estou falando quanto ao contra-ataque, beleza. Mas se fosse desse jeito, guerra como era antigamente. A Rússia tinha varrido aquilo ali com mísseis. E a proposta não é. Para você ter uma ideia, a guerra da Rússia, né, nesse preâmbulo que a gente conversou, está mais de grãos do que outra coisa. O controle de grãos da Ucrânia é o que há na Europa. É o que há. tá matando mais do que talvez as bombas. Esse não, Rússia controla os grãos. Não, a Ucrânia não. Porque quem é o dono dos grãos naquela área é a Ucrânia, pô. Isso é muito importante. E a Rússia com, com os fertilizantes. Exatamente. E aí, se ele pegar parte desse comércio de grãos que ele já está fazendo, distribuindo para o Irã, para aqueles outros países, ele está tirando de alguém, pô. Então essa guerra é bem cruel. Bem cruel. É um cruel sem mortes. É o que eu falo, sem atrito. Antigamente, dois blocos, todo mundo de machado, escudo, baba. Quem ficasse em pé ganhava. Hoje em dia não é assim. Tá, o que você está dizendo é que até esse conflito militar que está acontecendo. tem as suas coisas de logística. De... Não, mas está dentro do que você está dizendo, que já mudou, é um outro cenário. Sim, e sim. E talvez isso esteja provocando um medo, uma tensão. Uhum e porque está sendo tem outro outro tipo, que acontecendo vai chegar o um momento que não vai precisar desse medo, dessa atenção Israel e que Ramaz. vai estar tá em prática que fique bem claro grupo terrorista tem que ser dizimado é o nome grupo terrorista tem que ser dizimado se é terror... agora a sociedade palestina não tem não é terror não é todo mundo terrorista é a mesma coisa que você falar que, que você vai atacar uma favela no Rio de Janeiro e vai matar todo mundo que está lá. Está errado. né Mas também você tem que ver que foi descoberto grandes jazidas de petróleo e gás na área da Palestina. Você acha que Israel não está interessado nisso? Claro que está. Claro que está. Tudo que é recurso... A guerra não acontece por causa de só ideologia... Ah, eu... Não acontece só por causa disso, não acontece. O recurso está sempre à frente. O que que vai me dar vantagem? É isso que que, que né? Guerra não é legal para ninguém, cara. Ficar defendendo um lado, não que que não, que, não cara. Você tem que ver o que que está em jogo. Essa que cara, você porra, O ataque terrorista do Hamas, porra, aquilo foi covarde, aquilo foi vil. Cara, que sacanagem que eles fizeram, cara. Atrair o quê? A resposta de Israel. Olha o que está que acontecendo. O nego está arregaçando a porra da Palestina. Aí eu te pergunto, resgataram todos os reféns com essa, com essa jogando bomba para tudo? Que... Não. Resgataram alguns, mas tem refém ainda sumido. Então quer dizer, é um jogo sujo. E o interesse vai muito além do muito. refém. Né? Muito. Assim. Inocente é quem então, acha muito... que um lado é bom. É. Essa que aprendi, foi demorei para aprender. Não dá para acreditar, isso. né? Não, não tem bonzinho não. Guerra da Ucrânia, não tem bonzinho. Não tem. Não tem, infelizmente. Nem do Verdade. Verdade tem que ser dita. Não tem, pô. a gente não tá falando de estado. Qual é o país mais livre e que mais influenciou o mundo ocidental? Estados Unidos. A CIA vendia droga. Vendeu dentro dos Estados Unidos. É legal isso? A CIA fazia é, experiência e financiou fazer experiência com os seus próprios cidadãos americanos. Isso é legal? Torturava as pessoas. Isso é legal? Não. tem bonzinho na história, não, mano, mano Glauber. <laughs> tem bonzinho não, cara. Não tem bonzinho. O que move são os interesses. Volto a dizer. Tá, então nós já estamos naquele momento de guerra que você tá falando. Aí, eu... ah, Ou estamos o... no Russo. Como eu disse, Rússia é conservador. Aí você acha que ele é bonzinho? Não. Muito. Aí que não é bonzinho mesmo. Entendeu? Não tem bonzinho nessas histórias. Brigas por lideranças mundiais não tem bonzinho. Ninguém está ali de boa fé. Ninguém. Ninguém quer ajudar. Essa é a verdadeira verdade que tem que ser posta na mesa antes de começar qualquer pauta. Então, aí nós, já, nós estamos falando de outras formas de guerra, né? Sim. Aí a gente estava falando dessa mudança climática, de provocar um terremoto e sim, tal. Sim. Nós estamos falando de controle de mente. Controle de mente já está acontecendo. Isso que você está dizendo já, é, já é controle de mente. Uhum. Através né? da mídia. A, você, mídia. a manipulação da mídia. As, as é narrativas para um lado e o um outro. E aí você, pô, de repente você facilita até um ataque. Sim. Por que, por que não? Né? Ah, houve um ataque do Ramais. sim, mas será que... O Egito, eu, eu, eu não gosto muito de entrar em detalhes desse, desse, desse embate entre Israel e Ramais, porque é tem umas eu... coisas meio estranhas. E uma das coisas é, o Egito, isso é, isso é real. Tá em, tá em, claro, não vai estar tá em toda a mídia, porque a mídia tem um lado, mas vai estar tá em sites especializados você vai encontrar. O Egito avisou que ia ter ataque, pô. Uns 20, 10 dias antes, ele avisou. Vai ter ataque, vai, ter alguma, vai acontecer alguma coisa. Israel fez alguma coisa? Não. Aí você vê os terroristas entrando em Israel. Cara, eu vi uma, um depoimento de uma agente do Mossad falando. Não entra uma barata na Israel sem ser, sem ser vista. A, a segurança é incrível. Como é que entrou aquele tanto de terrorista em que infernada, cara? Só foram ver depois que estavam matando todo mundo lá dentro. Eu não estou falando que facilitaram. Não é essa, não é essa é, a pegada. A pegada é por que que não que não descobriram que estava tendo invasão? Pô? Será que ninguém? O que aconteceu? Por que, que não foi dada uma uma certa atenção ao Egito avisando que ia ter alguma coisa? Vou te dar um elemento histórico. Sim. que vai juntar com isso. o Rabo? Viu Rabo? bem, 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 bem mandado. E é interessante que, pô, Pio Harbour teve aviso. A inteligência falou que era possível, isso está em, em documento, cara, que era possível o ataque, né? Atacar aquele lá do Japão. Por que, que abaixar a guarda? Você está assim para não tomar soco no rosto. Aí você, no meio da luta, você vai abaixar o. Vai tomar um soco na cara, pô. Ou você quer tomar um soco na cara. Pra falar, aí, olha lá, viu? Mal Agora eu vou falar. Entendeu? <laughs> Exatamente. Então, a gente não pode é, pautar as coisas assim com essa. Com essa mania. Eu digo até que é uma mania de ter um lado, de defender um lado. É ver os acontecimentos, ter uma, uma posição e uma mentalidade adulta sobre o tema, para você discorrer no assunto. Não é entrar como um garoto, ah, é fulano é bonzinho, o outro é mauzinho. Nunca funcionou assim. Mas é o que está dominando, né, cara? Volta a dizer, tem que ter Quando eles dividem, é. é facinho de manipular. Assim. E controla por aí, né? É, o controle vem daí, porque você não consegue se reorganizar como um grupo grande. E aí, quando você não consegue se organizar para ter um objetivo fim, você acaba sendo manipulado, sendo levado para um lado, né? Como folhas no vento. Mano, volta aqui aí um superchat? Manda ver. Chegou, chegou o superchat aqui do Gustavo. Gustavo Lins, ele me mandou dois superchats, foram os últimos. Ele fala que Júlio, será que Israel facilitou o ataque do Ramais para uhum. ter o álibi de atacar e dominar? Bem, essa primeira resposta eu vou, vou me isentar, porque não tem como eu aqui do, diretamente do Fala Glauber é, ter essa certeza. Mas é uma coisa que não pode se descartar. Né? Tá tudo em pauta. A gente, o que está dando o que, tá dando, é, o que tá dando robustez essa nossa conversa aqui no podcast é isso. Eu não estou tomando partido de nenhum lado, cara. Eu não defendo lado nenhum. Eu quero é que tudo fique em jogo, mas agora eu provar isso. Eu não, infelizmente, vou deixar o espectador do Super Superchat um pouco triste, mas eu não posso nem dar minha opinião porque eu vou para um lado, né? E se, eu, eu só daria minha opinião com fatos concretos na mesa, documentos, depoimentos de, de um lado, de outro, mas isso não tem. Então a gente não tem como, como afirmar isso que você perguntou. Mas você citou um elemento que é questão de descoberta de de petróleo, de gás. petróleo que, que ali ninguém na faixa sabia de gás. que tinha lá. Da mesma forma, eu Venezuela lembro. com Guiana tem o mesmo elemento. Exatamente. E aí você começa a ver que o que eu falei anteriormente, o que move essas ações são recursos. Não é porque aconteceu a, não aconteceu b, não é. Recursos que movem isso, né? Beleza. Recurso. Ô, mano, Tu falou que acabou o superchat, é isso? Não, hum. não. Ah, tá. Tem, tem superchat. Chegou agora. Irmão. Vai? Podemos comer ao ah, vivo? Podemos, eu Tô com a fome fodida. Tu deve estar tá também, né, cara? O, o interessante é que o pessoal falou que passa fome aqui. Tem é isso? É. Aqui <laughs> nós temos a fama de passar fome. Mas não tem isso, não. A gente é. come muito bem antes e muito bem depois. É. Né? E aí, meu irmão. Eu... Não sei que horas que vai acabar, né, pô? Por que a gente vai esperar mais duas horas, né? Vai que a gente fica mais duas horas aqui ao vivo, né? Mano, volta. É... Ninguém cobra mais comida pra gente, né, cara? Isso é. é bom, sinal que a audiência já acreditou que convidado não passa fome, né, cara? Ou... Ou que não adianta cobrar. É, tipo isso. Não, é pô. É porque, tipo assim, a ah, pô, tá na hora da pizza. Acho que ele já percebeu que não é o nosso padrão aqui, né? Pô, pedir é. pizza e comer pizza. Já foi no início, né? Sim. Mas, porra, a saúde. A saúde cobra, né, irmão? Eu, eu, já vi, eu já vi repertório aqui de até, pô, o uísque rolou, pô. É, o uísque tem aí, mano. Não, quer. não, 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 não. Tu quero tá não. nesse copinho aí bebendo o, o Red Bull. Igual uísque. Parece até que você tá bebendo uísque, cara. <laughs> mas é Red Bull. Inclusive falaram que ele tava bebendo uísque, porque ele bebia bem pausado não. É, pô. A galera é, falou pô. que tava E essa porra uísque. deve tá quente, não, irmão. Tu não quer um gelo, cara? Tranquilo. Porque o Red Bull tá aí, você tá aqui, ó. Tranquilo. Então é isso aí, ó. Aqui não é pizza. Aqui tem um sanduíchezão natural de frango, né, mano? Que bom. Tá gostoso? Tá. Então tá. Mérito da Karina. Karina, Karina tira onda. Fala, mano, volta. Câmera Irmão, leitura. Irmão, eu vou, vou fazer a leitura aqui de alguns superchats que chegaram enquanto vocês estão lanchando aí. O Zinho de Luca. Salve, guerreiro. Julião meu boy ex-militar dos Estados Unidos, atual FBI, me confirmou que os aliens existem e que isso não é um segredo para nenhum militar americano. Falar em aliens existe, inclusive, é uma música daquela banda, Blink-182. Uhum. você falou é uma, uma música do, do, do álbum Enema of State. Stage. Stage, né? Uhum. Eu, eu escutava na minha adolescência, então eu lembrei quando você falou da banda. Eu falei, cara, não, não tinha esse conhecimento uma banda dele, que fala, um dos gente, caras. Uma banda que fala muito sobre isso, sobre essas temáticas de teoria conspiratória, é o Bad Religion. Tá? Todas as letras que você pegar lá de Bad Religion tem bastante informação. Né? E é uma banda antiga. Já falava sobre isso há muito tempo. Certo. O, teve um camarada aqui, o Reinaldo. Ele mandou o superchat lá no início. Reinaldo Finga. É, poderia analisar a série do Discovery, o Fugitivo, que é sobre um ex-Nave Seal que testa Foi o poder isso? do rastreamento das unidades especiais dos países. Engraçado, o que me chama a atenção é que sempre... É, é os Estados Unidos é sempre o, o, o ator principal, né? Sempre o né, nessas teorias e em todos esses sim, sim sim sentidos, né? O que é interessante de se dizer é que não, não tem problema, não? Que o, o as informações que nós temos vêm de lá, né? Por ser mundo ocidental e ele seria o país com a maior liberdade do mundo ocidental que norteou essa liberdade em todo o Ocidente, né? As informações vêm de lá, isso é bem natural, não é? Também ah tudo é Estados Unidos não, cara, é, é o que nós temos de informação. Se você perguntar ah tá bom, mas o que que está acontecendo na Coreia do Norte? A gente não sabe, né? A gente não sabe porque temos muito pouca informação de países fechados. Na minha leitura é isso. Sim, perfeito. O Cara, eu vou pedir para a galera que ainda não deixou o like, deixa o like aqui na transmissão. Eu vou conferir aqui o número de likes para ver se tá compatível aí com, com o nosso convidado. Aí da ata 5. Estamos 4.200. A bater 5 daqui uns 15 minutos, com certeza. Tem 2.900 pessoas, 2.850. E eu tenho certeza que muita gente não deixou é o like na transmissão. Então, se você não deixou o like na transmissão, o momento é esse. Clica aí, deixe seu like. Isso é uma forma de apoiar o canal. Tem gente que manda super chat, é... tem a galera que utiliza aí o, o, o nosso link para estudar com estratégia, acessa os nossos patrocinadores e uma forma de ajudar sem ser na, na forma monetária é deixar o like. É simples e não cai a mão de ninguém aí e ajuda bastante o canal a distribuir o nosso conteúdo aí para mais pessoas né para que mais pessoas conheçam e se você ainda não está inscrito inscreva-se no canal muito bom mano volta mano volta super chat aquele super chat de abraço agradecimento e tal tu tem aí eu tenho tem super chat aqui do Paulo o Paulo mandou dois super chats ele mandou um e logo em seguida ele falou: leu meu superchat. Logo em seguida, não, um tempo depois, né, uns minutos depois, leu meu super superchat de 10 aí, mano, Walter. Boa noite a todos. Júlio, você conhece o fólogo especialista em relatos militares, Edson Boaventura? O canal dele Eu... se chama Enigmas e Mistérios. O Eu canal dele é o Enigmas e Mistérios. E convidem ele aqui, Glauber, por favor. Conheço o Boaventura, mas não conheci o canal vamos saber ah, é um, o que me chama a atenção é que esse, esse, esse assunto desperta muito interesse a Taciane é uma inscrita aqui do canal ela está com a gente toda a transmissão e ela sempre pede tá ciúme dessa mãe. e ela sempre pede o, o, esse tipo de conteúdo né pede para o Glauber chamar o acho que é Vitório Pacac, Pacacini né Pacatini uhum. é, e ela sempre fala para chamar, e ela é muito interessada, fala sobre Operação Prato, só que nem todo militar tem o conhecimento ou mesmo quer falar, né? E com a tua vinda aí, ela vibrou aí, estava aqui no chat. Não sei se ela tá ainda, não estou acompanhando. Ô, Mano, volta, eu só sei. não chamei o, o, o Pacacini ainda, não sei se a pronúncia correta é essa, Pacatini, não sei. Sim. Porque eu não quero perder o carinho que eu tenho pela Tassiane, que é a Tassiane. Ela tá aqui com a gente, é, é, pô, acompanha o nosso canal. Ela falou que ia doar 5 mil para canal se o cara fosse convidado. Eu vou convidar o cara? Ela não vai mandar os 5 mil? E ela vai quebrar a palavra dela, pô, né? E aí, para não acontecer isso, cara, nós estamos dando uma pausa, né? Mas nós vamos convidar o camarada. Mas, por 5 mil por causa de um convidado? Estranho, ela, né? ela falou que ela vai mandar 5 mil de superchat. Eu nem sei se o YouTube tem As tanto sério? número assim, cara. E hoje ela mandou aqui, ela aumentou a oferta. Ela falou que se trouxer o Pakachini ou o Bolsonaro, ela vai dar 5 mil euros. De eu, superchat. Ela falou. Eu não eu quero lembro, que ela gaste esse dinheiro, não, pô. Eu lembro que ela falou que eu acho que ela tava. Ela mora em Pernambuco, né? E ela tava fora do Brasil um tempo atrás. Então. Vou acreditar aí que ela vai mandar os 5 mil euros se chamar o Bolsonaro, né? Mas aí eu vou dar uma dica, já que, que o, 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 a gente não sabe se o YouTube permite esse valor, tem o Wallet of Satoshi, né? Tem o Bitcoin lá, né? É uma, uma opção, né? Lá com certeza você, ela vai conseguir mandar. Ó, eu já sei como é que funcionam essas promessas. Agora ela tá aqui no chat falando assim. Não, mas aí tem que extrair tudo dele. Já botou uma condicional, né? Aí o cara vem aqui. Aí eu, vou. Ó, já explanei. Cadê o superchat de 5 mil reais aí? Porque eu não pedi, mano. Ela que tá falando isso todo o podcast. Aí o cara vem, né? Eu quero que ela fale assim, pô, vou mandar um superchat de 50 reais. Aí eu sei que ela vai pagar, né? Pô, não quero que ela perca. 5 mil euros, cara. Ó, eu acabei de ah. consultar aqui. E no quem quem tenta fazer o super chat aqui a opção mínima eu, é bem pouco né tem dois reais eu acho Não, que mas você consegue configurar mexer, né? é você mexe eu vou tentar aqui botar mil é dá, dá, acho que sim acho que dá sim para botar os cinco mil só que tem aquela aquela questão né o YouTube ele pega uma parte né então... Ó, tá fechado meu irmão o negócio fechado com a a fogo vai mandar pelo PayPal temos conta no PayPal beleza o TikTok paga pelo PayPal. Vou ligar pro o e vou falar, irmão, paga fala o seguinte. Tu mora onde? Quanto que custa para tu vir aqui? X tem 5 mil euros. Metade meu, metade seu, já é. Tácio, manda. Aí. Sacanagem, a <laughs> gente não faz isso não. Mas é um conteúdo que nós estamos evoluindo, cara. O, o Júlio teve aqui. Passou bastante conhecimento pra gente, o podcast bacana, voltou, carcará. Vai chegar o momento que, que vai vir esse camarada, o Boaventura, o Pacassini e, e outros, né? E não, e não precisa mandar dinheiro pra gente trazer convidado, não, tá? Quem sabe também o, o, o sacanha também, né? Sim, Sim. também. Seria, né? seria legal. Se o Sacane não for sacana né? e, e é. negar o convite, né? Vamos lá, Mano Volta, e agora que o camarada já comeu, Mano Volta, perguntas? O Alexandre Oliveira, boa noite a todos. É, Júlio, comenta sobre o gigante no morro em Floripa, por favor. <laughs> Fala, Glauber, mandou aqui, um abraço, irmão, tamo junto. Gigante de 12 dedos, será? Não, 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 esse é, é uma silhueta que aparece na Ilha do Mel... Uns três, uns três seguidores já falaram comigo antes de eu vir aqui. Fala sobre isso, fala. É bem recente, né? eu não acompanhei, só vi as imagens. Não dá para ver direito, assim, com nitidez. né e O que causa a certificação é a nitidez, é algum depoimento mais claro, né para que isso fique factual, que dê credibilidade. A imagem tá meio borrada e tal, mas, pô, é real, o vídeo tá lá, teve essa aparição, tem muitas visualizações. Desculpa, mas eu não cheguei a, a chegar a estudar o caso, né? Eu só vi lá o vídeo, é legal, mas volto a dizer, tem que pegar o vídeo, estudar, ver os, ler os comentários, ver aonde foi, quem foi que filmou, se tem alguma informação do dispositivo, né? Que foi usado, se foi câmera, se foi celular, para você ir filtrando e analisando essa informação para depois a gente fazer um comentário. Mas eu, obrigado aí, eu vi sim o um vídeo, é bem intrigante. Eu eu assisti uns vídeos numa época, inclusive você, você chegou com essa teoria de conspiração, essas coisas aí. Uhum. Na semana eu tive pesadelo, cara. Eu, tive, eu, eu sonhei <laughs> com as coisas esquisitas aí, que o mundo ia acabar agora no meio do ano. Acaba não. É, você me deixou com a pulga atrás de mim? Acaba da não? Você conversou com os caras lá também, mano? Eu tenho contato é, direto. Ele, ele afirmou, não, não acaba não, né? meio do ano não. agora, não. Como não. é que tu tá sabendo disso, cara? De tanto ler sobre o assunto, é. só um, um pequeno comentário, tanto ler sobre o assunto, de tanto analisar, de tanto conversar com pessoas. Né? Eu tenho amigos, tenho em grupos, enfim, o WhatsApp dá essa facilidade. E é um pessoal que também gosta do assunto. Eu, eu tenho as minhas análises, as minhas análises são bem simples de falar. Já falei antes, a gente vai sofrer um pouquinho, vai amargar um pouquinho, mas eu acho que vem coisa boa por aí. Mas primeiro a gente vai sofrer. Primeiro a gente vai sofrer, isso eu tenho certeza. Mas o mundo é muito mais maravilhoso do que a gente imagina. E todos dizem que Deus é amor, né? seja Ele qual for, de qual denominação for. O amor que está envolvendo tudo. Então é só, é só ser resiliente essa é a palavra que tudo vai dar certo não abaixar a cabeça, manter o passo firme na direção onde que sua agulha magnética tá apontando aí para o norte, vai nessa direção, não deixa nada te abalar, nenhum tipo de obstáculo, vai doer, mas seja resiliente, vai passar, é igual tempestade, não tem tempestade que dure para sempre, essa é essa é o que eu deixo aí para os espectadores e para todo o canal aí sobre, sobre isso ainda sobre o gigante, se você me permite, é, eu andei vendo os vídeos e não faz, pelo menos para mim, não faz muito sentido, porque o gigante, ele é grandão, ele geralmente ele anda um pouco mais... Lento. Lento. Como que ele faria para se esconder? Porque, assim, pô, o cara é um gigante, bicho. Então, assim, não faz muito sentido não ser descoberto ou ver, passar muito rápido. O que, que você pedido. comenta sobre é... isso? Eu sempre me apego às civilizações antigas, né? No Mediterrâneo tem uma ilha chamada que tem uma ilha, uma ilha onde tem um local chamado Gigantia. É só você pô botar isso no, no Google lá, na, na, você vai ver. São túmulos enormes onde ossos foram encontrados, né? Ossos gigantes que depois foram recolhidos e caíram no esquecimento aí por alguma entidade que até hoje não apareceu. Mas ao que tudo indica, né? pelos escritos antigos e pelas civilizações antigas existiam sim seres de até quase 3 metros de altura isso aí tem algumas evidências que mostram isso né ossadas tem um crânio na né, nesse num museu nesse Mediterrâneo enfim tem alguns vídeos que mas assim, atualmente vivos eu creio que não tenha nenhum não e se tiver ele vem pelo aquele velho portal dimensional que a gente comentou é. aqui, aparece e depois vai embora, porque na, na, na nossa civilização nos dias de hoje eu não acredito que tenha nada não. Tem o pé grande, o tal do yeti, orang Bendek, que é o, que é, o é um pé grande pequeno né, da Indonésia que tem várias várias filmagens e várias histórias sobre. Então tem esses seres que é chamado de que é estudo né criptozoologia. Que esses seres que nos lá é monstro do lago Ness, né? E todos esses seres míticos que dizem que existe e dizem que não existe, mas gigantes eu não posso afirmar, né? Volto a dizer. Mas eu me levo, fico inclinado a crer por causa dos estudos arqueológicos das civilizações antigas. Isso eu não tenho dúvida nenhuma. No chat falaram que era um jogador de basquete. Falou em gigante falou em jogador de basquete. Aí, não sei se, até que ponto isso aí faz sentido. Alguém disse que foi desmentido, que o próprio jogador de basquete desmentiu. Ah, aquele do, do dedo, da bola? Não, não. acho que foi nesse caso agora. De, do gigante de, de, do aí do da gigante. Ilha do Mel. Ah, tá, da Ilha do Mel. Olha aí, tá vendo? Por isso que eu, aí foi, foi até muito bom acontecer isso, que mostra exatamente o que eu falei. Se munir de todas as informações possíveis para você não comprar, levantar uma bandeira. Ah, é um alienígena, é não sei o que é, um gigante e pô, no final são é um jogador de basquete. Então, é mais uma linha de pensamento para analisar. Não posso afirmar é, que é fato ela, tá? Mas... Tem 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 gente dizendo que é um jogador de basquete, e outros não, não é jogador de basquete não. O, o próprio cara que veio na internet falando que era ele, ele já desmentiu. Não, Porque entendi. parece que veio um camarada e falou, não, pô, era eu. Tal. Uhum. Entendi, entendi. Mas eu tu, conheço tudo muito tem caso. que ser levantado. Aí, para você ver, um simples vídeo que viralizou na internet, olha o tanto de informações que nós já temos, né? Só numa simples leitura de comentários, sem estudar muito o caso. Se a gente for estudar bem mais a fundo, eu acho que vai surgir muito mais é, informações interessantes e relevantes para ou corroborar ou falar que é mentira. Então, aí nesse caso, repercutiu, né? O cabalada veio na internet e falou, não, era eu. E depois ele voltou e falou, não, tava zoando, é sacanagem. Muito, muito bom você falar isso aí, Glauber. É... Crop Circles. Círculos em Plantações. Já ouviu falar? Bem, começou a aparecer na Europa, apareceu muitos aqui no Brasil, chama Crop Circles. Círculos em Plantações. Do nada aparece esse círculo lá, desenho, né? Com a plantação amassada. E como você falou das coisas da internet, apareceu dois velhinhos com uma tábua de madeira e duas cordas falando que eles faziam aqueles desenhos. Pô, tem desenho, cara, que é uhum. gigantesco. Como é que o cara vai fazer aquilo em uma noite e sem contar que apareceu no mundo todo? Esses dois velhinhos viajaram o mundo todo, enfim e aí começa tem uma, uma um vídeo muito interessante comparando o que esses dois velhinhos faziam e os que aparecendo pô é mal feito enfim tem várias outras evidências que foi estudado pelo dono da revista U falecido né Gervardier ou Gervard que, que mostra que outras informações tipo celulares tocavam dentro do círculo sem sem tocavam sem ninguém tá ligando a, a cânula da, da grama que era amassada ela dava tipo uma queimadura ou, ou um. Enfim, tinha indícios que mostrava nitidamente que esses dois caras, esses dois ingleses, foram supostamente botados para descredibilizar o assunto. Então, aí, aí você vê que nível tá chegando esse negócio da internet. Então, esse, o estudo dos crop circles é uma coisa séria. O pessoal de ufologia leva muito a sério. Eu não tenho muita informação com isso, assim, de ler uma coisa ou outra, mas fazem desenhos incríveis, dizem que os desenhos têm significado, né? Enfim, é uma coisa para se estudar e não para. E para dar umas boas risadas também, um bate-papo informal num bar que ninguém conhece sobre o assunto, é bem bacana. Crop Circles. É, e nesse caso aí, acabou que roubou a cena e descredibilizou. Na minha eventos. visão, parece que foram implantados para isso. Isso. Exatamente Propositalmente. Pra isso. Propositalmente. A gente não sabe se aqui no Brasil foi isso, né? É, Os caras lá da Inglaterra vieram aqui no Brasil fazer. E é bem bacana que os desenhos são muito intrincados. Depois, se tiver uma, uma uma curiosidade, dá uma olhada, porque os desenhos são muito complexos e eu duvido que alguém com uma tábua e uma corda faça coisa parecida. Né? E os desenhos, alguns são tão grandes que você consegue ver só do alto. Tipo. As linhas de ginástica, que é uma coisa que é histórica, está lá. Né? E é simples, né? meus parentes até foram ao Peru, voaram lá sobre as linhas de ginástica. Aí é Crop é. Circles. New York Times, Nature, vários. É. Smithsonian Magazine, é uma revista ba bacana sobre, sobre ciência. Não tem como você fazer isso com uma tábua, na moral. Dois velhinhos. Dois velhinhos. Ia falar de madrugada e fazia. Aí, não, então faz um aí. Fizeram o troço todo torto. Falei, aham, foram eles, tá bom. Então, fica aí a, a, a deixa, né? E aí, mano, volta. O Paulo, Paulo Bruno, membro do canal, ele falou aqui, ó, fugindo um pouquinho do assunto, não, ele problema. falou aqui, ó, podemos citar o exemplo de... no momento em que falava do Blackbird que foi construído na década de 60 Isso. e até hoje o avião é o avião mais rápido do mundo Isso. construído, atingindo Mach 3 Isso. e 4. Imagina o que tem escondido hoje e a gente não sabe. Exatamente. E antes E, e, e antes teve o caso Roswell. Exatamente. Para você ter uma, uma alguma, alguma pitada sobre a informação do SR-71 Blackbird, eu vou te dar uma, deixa que eu tenho certeza que você não sabe, né? O avião ele é todo construído em titânio. Ele foi construído em titânio porque ele voava tão rápido que o atrito com ar derretia qualquer material que fosse construído para avião. Então eles tiveram que. Só que o titânio é uma coisa que não tem nos Estados Unidos, em grande escala. Qual é o lugar que tem a maior jazida de titânio? Na Rússia. E a Rússia era inimiga deles. Como é que eles vão conseguir o titânio para fabricar uma aeronave secreta para espionar a própria União Soviética? Eles conseguiram através de empresas fantasma, né? A CIA criou empresas fantasmas para importar esse titânio com uma outra finalidade completamente diferente, conseguiram importar o titânio e fabricar aeronave para espionar a própria União Soviética. Isso é um dado que pouca gente sabe sobre o Blackbird SR71. E aí, Mano Volta? Pô, tu joga a câmera pra mim e mostra tua cara, irmão. Hein? Ele tá com bigodinha. Tu que fez né? a pergunta, cara. Não, é, é a pergunta do nosso camarada aqui. Não, porque eu, aí, ó. Eu aqui, ó. Aí ele lá rindo. E a câmera em mim. Relaxa. Que vacilão. Traíra. Pô, foi o Paulo Bruno que mandou aqui essa questão. E, e realmente, né? O que que... Se isso em 60, foi em 60, né? 60, 70. 60, 70. Imagina o que, que se tem hoje. Pode ser... O que, que você acha, assim, um pensamento rápido, linkei aqui agora, esses sei, esses ufos, né? Uhum. É, serem justamente... Projetos os, secretos. Os, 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 os americanos, os russos, os chineses. Beleza, né? vamos Sim. falar um pouquinho sobre isso, né? Que a gente, a gente falou muito genérico e não falamos desses pequenos projetos que, que tem pela internet, não são provados, né, que são projetos secretos, mas tem muita coisa na internet que, que ajuda a gente a imaginar que seja verdade. Ele falou que o projeto 6070 voava Mach 3 né, que são 3 mil, mais ou menos 3 mil quilômetros por hora naquela época. O avião foi feito para fazer reconhecimento em território inimigo, voando muito alto e muito rápido, para que não fosse atingido pelos mísseis antiaéreos da, do inimigo. Beleza. Existe na internet chamado Projeto Aurora ou TR-3B, que são projetos ultra secretos de aeronaves que estão sendo te supostamente testados pelos Estados Unidos. Eles têm formato triangular e é um formato de algumas naves, alguns ufos, né? alguns objetos que foram avistados principalmente na cidade de Phoenix, nos Estados Unidos. Então, a noite de Phoenix, a qual. Acho que mais de 3 mil pessoas viram ovni, né? Durante a noite, ele tem o formato dessas naves é, TR3B e projeto Aurora, que é uma coisa, se for realmente um projeto secreto, né? É, corrobora com essa com esse avistamento e é o mesmo formato das naves. Agora, um, um, um fato interessante é sempre ter esse formato de triângulo inclusive tem até a maçonaria utiliza dizem que os iluminatis também utilizam esse formato de triângulo eu acho isso bem curioso bem coincidência pô é, sociedades secretas não é meu forte né mas é o triângulo ele está na nota de um dólar porque é uma pirâmide está na pirâmide do egito está no símbolo da maçonaria é algumas lojas são chamadas de lojas do Oriente Claro, é uma sociedade secreta. Só eles vão saber os grandes significados, né, os profundos sobre o assunto. Mas se você vê, tá, tem sempre um triângulo. É, é bem interessante o que você comentou. Agora, o porquê disso? Eu posso aspirar alguma coisa? Tem a ver com Pitágoras, que tudo era triângulo. Pitágoras era um grande estudioso das escolas de magia do Egito, né? Ele, através dessas escolas Secretas de, de alquimia e magia, ele trouxe muita coisa interessante. Inclusive, quais são o número de tons das músicas, Glauber? Quantos tons tem oh, a música? Manoel, você vai responder. Doze, pô. Doze. Tu, tudo é doze. Fala doze, doze tons. É. E Pitágoras provou através disso, e até tem uma teoria. É uma teoria bem interessante, uma teoria física, sobre a teoria das cordas, a qual é, o universo é comandado pelo som. E aí a gente, só fazendo uma pequena ponte, o primeiro som criado pela, é, pela doutrina hindu que chama ON É o som da criação do universo, que diz que une todas as vogais. A on. Então é OM que é o símbolo do Om é aquele símbolo hindu que o pessoal anda no anel, pingente chama símbolo do Om é uma coisa da doutrina oriental então sociedade secreta volta a dizer não é meu meu forte mas você vê uma relação de triângulos em tudo né e na maioria das coisas que você citou aí Agora, a sociedade secreta é secreta mesmo, cara? Não tem nada na internet aí? Ou você que não tem interesse? Não, não, tem coisa na internet. Mas é. é lembra do respeito quanto à religião? O respeito, se eles querem se, se juntar por alguma alguma causa no, que seja nobre, espero eu que seja nobre, pô, que seja. Que, que bacana, né, cara? É, Jesus falou isso. Se tiver mais de um e falando meu nome, eu estou junto com vocês. Então, está você, mais um, falando o nome de Jesus. Se está um grupo, uma equipe, ou seja como for o agrupamento humano, com uma, uma direção única, e essa direção única é uma coisa boa, pô, que bom, não quero, eu não quero nem me aprofundar, eu bato a palma para esse tipo de atitude. Né? Agora, se é secreto ou não. Eu não tenho nada a dizer sobre isso, né? Eu só não tenho muita curiosidade, mas volto a dizer se a causa é nobre, pô que Deus ajude a todos nós e a causa de vocês né? E a relação que tu, que tu vê com o símbolo do triângulo É uma coisa oriental, isso eu tenho certeza O pouco que eu li é uma coisa oriental. São escolas antigas, né? De, de doutrinas que regem a maioria das, das sociedades secretas, né? vem o cavaleiros templares é uma sociedade secreta né era dizem pelos filmes que a gente vê rolidiano, tem tem sociedades secretas cavaleiros templares até hoje tipo representantes deles né? perduram aí dentro da, da, da do passar do tempo com outros nomes em outra sociedade mas tudo nasce ali e esses caras estudavam as coisas antigas né as escolas antigas que eram é, banidas, né? Era tudo diferente. É diferente, tem que ser banido. E eles pegavam esses ensinamentos e guardavam com eles. E isso é legal, cara. Se é ensinamento, volto a dizer, se é ensinamento tá em grupo e é por uma causa nobre, o bem de alguém ou de alguns, pô, que bom que mantenha. Agora, se for para fazer o mal, um tirozinho de 12, chumbo grosso, fica bom. Agora, é, conseguem manter o segredo, né? Sim, sim Tanto sim, é que você sim. não sabe afirmar se é pro bem ou pro mal nunca, nunca tive é, curiosidade de ir a fundo né eu, eu, eu volto a dizer por causa do respeito a qual eu tenho né? eu não, nunca tive curiosidade mas não, nunca tive essa você não tem essa curiosidade eu não agora as sociedades secretas na maioria das vezes no pouco que eu li parece que estão sempre ligadas a coisas boas, né? Isso é o que é passado né, na literatura afim, mas o que eu sei, assim, não é que eu tenho certeza, mas que eu li, tem robustez no que eu li, é que tudo vem dessa escola oriental, desse, desse conhecimento oriental das coisas, né? Que era sempre banido pelo mundo ocidental, eles carregam esse conhecimento. Isso é bacana, isso é bacana. Agora. Com a finalidade, só se eu entrar na escola, na sociedade secreta lá pra saber. Aí também. tu volta aqui no podcast pra contar pra gente? Pô, não pode, é secreto. <risos> <risos> Mas, pô, respeita aí, todo, todo tipo de, de doutrina ou coisa boa. Isso aí não tem, não tem problema nenhum com isso. E aí, mano, volta. O Elton Venâncio, ele quer saber aqui, cara, o seguinte: o que, que você acha, o, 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 Júlio? O que, que você acha do, da teoria... Pergunta pro Caveira. O que, que você acha... Pergunta pro Caveira. O que, que ele acha sobre a teoria do Emmanuel Macron ser o anticristo? Falando de... Bem, secreto, a internet que... já tem um anticristo que não é Emmanuel Macron. Acho que ele uhum. tenta até ser. <laughs> né, porque o cara odiado aí na, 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 no mundo da, da política em si, né? A França vivendo maus momentos aí na, na mão de Eduardo. Eu não sou fã... Não tenho nada contra, mas não sou fã do, do tipo de governo que ele exerce. Mas. Tem um outro anticristo, eu esqueci o nome dele. Parece até um boneco. Eu esqueci o nome dele. Se você botar aí o anticristo, anticristo real, ele parece até um boneco. Dá uma olhadinha aí para ver se você Achou, acha. Achou, Walter? Brunão é um nome... vai, vai pesquisar aqui e vai mandar. É um nome bem, bem. Mas é líder de Estado? Não, não, é um milionário E é novo, cara A internet toda já chancelou ele como anticristo Ah é? Pelo como que eu, é? Como é que funciona isso? É, todas as pesquisas que eu fiz um pouco mais aprofundadas Sobre esse assunto anticristo Ele foi apontado como anticristo Não sei, eu não fui muito além disso Mas todas as vezes eu vi a carinha dele lá Parece um boneco Parece um boneco do Ken, da Barbie E aí, acharam? Não, eu não achei não não achei essa informação. Não. Então, pô, qual é a internet que ele usa? Porque a dele é diferente da nossa. É. Mano. Me dá uma dica. Pode ser. Pode uma ser boa... que ele... Pô, e foi que a internet toda já disse. Aí a nossa não. No, no vamos lá, aí, vamos pô... lá. Uma boa. Uma boa. Uma boa linha de pensamento quando você lidar com a internet e assuntos a qual a internet não quer que você saiba, chama-se não pesquisar numa plataforma só. Eu gosto muito de pesquisar no Duke Duke Go que é um site de busca tipo Google, mas ele mostra muito mais coisas do que o Google não mostra. Entendeu? E a gente falando sobre esses plays. Quem é dono dessas plataformas e não quiser mostrar alguma coisa, ele não vai mostrar e não vai passar. Né? E, por exemplo, rede social. Rede social é um exemplo. Muito bacana. Facebook e Instagram. Mas tem o Twitter. E eles guerreiam entre si. O que tem no Twitter não tem no, no, no Facebook, no Instagram, entendeu? É e o que um não quer mostrar, o outro mostra. mostra exatamente. E, e aí, aí é uma guerra de interesses. Pegar o bizu? O, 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 o... o Brunão, o Brunão achou aqui. Ah. É o Jared, Jared Kushner. É o ele ch... mesmo. O ele chat mesmo. já estava falando disso também. Né? O Brunão, ele mesmo. Parabéns, foi, foi, parabéns. Tu, tu achou no, na plataforma que ele falou ou foi o chat? Tu colou do chat? O no Google? Google? Achou? Olha aí. Então o teu Google tem no do Walter do, não tem? Foi a ideia. Mas ele também teve dificuldade, tá? Só em minha defesa, <laughs> ele não quando colocou a gente. Tava lá na página 5, assim, né? Não aparece aí em cima, né? É... É e é outro... aí, cadê a foto do cara? Vou, é outra vou. coisa bem interessante de se falar que certos assuntos se você tem que manter pesquisa sem insistente porque ela não vai mostrar na primeira linha de pesquisa que tu fizer, não. Você vai perder um tempinho. Pode escrever isso aí. Certos assuntos Pode passar aí umas 3, 4 horas pesquisando ele aí. Ele mesmo. Não tem uma cara de boneco quem? Pô, parece o Bolsonaro mais novo, não parece, não. Que isso? Será? É, ela ah, tá com Ivanca Trump, ó. Grandão comprido, cabelinho polado. O pessoal todo fala que esse cara aí é o um anticristo, na internet. Ele? É. Mas por qual motivo? Não sei, cara. Eu não aprofundei minhas pesquisas sobre isso, não. Quando eu, quando eu vi muita ah, cara é genro, dele. Ele é gerro do Trump. É, quando eu vi muito a cara dele, eu. Falei, pô, será que é? Ele é, ele é o gerro do Trump? Tá Parece aqui, que ó. sim, eu esqueci, né? Gênero de. É, aqui, ó, levanta Trump, ó. lá. Ele levanta o. Porra! Trump. É esse cara? Ah. É. Se é ele. ele é o anticristo, o Trump é quem? que enviou <laughs> ele aí pro Páscoa? É, irmão. Hein? E aí? E aí, Júlio? Pô, né? Meu... Fala mais, irmão. Sobre o anticristo. Hum. E sobre o Trump? Pô, cara. É o futuro presidente dos Estados Unidos, eu acho. Pô, mas é o gerro do Caio ou o anticristo? Não, como é isso que... é que a internet está falando. Como é que faz não leva, não, leva, aí, não leva tudo a ferro e fogo, não. Vamos, vamos, como eu disse, joga na mesa, vamos pesquisar, vamos trocar ideia. Isso é que é importante. Pô, Se é ou não é, isso não vai fazer diferença. Para mim não vai, porque... Aprendi a superar todos os obstáculos, seja ele quem for. Se vier o anticristo, vai tomar também. E, também, e a guerra dele com o Macron, para decidir quem é o anticristo. Ou então. Pô, Estados Unidos e França. A internet está falando que é esse cara, mas eu sou mais <laughs> o anticristo, é o Macron. Então, mas esse, ó, é pura brincadeira. Até, se, segundo, até agora. segundo falaram aqui no chat, é porque ele tem uma empresa. Ele, ele tem uma empresa, ele é dono da empresa 666 que fabrica microchips. Olha isso. Então. Olha isso. É o chip que vai que vai ficar nos humanos? Já pensou? No Neuralink lá do Tesla, lá na cabeça de todo mundo? Botar um no volta, irmão. Que isso, irmão. Pô, Só vou ele. programar essa porra aqui, meu irmão. Achar coisa quando a gente perguntar. <laughs> pá cortar a câmera, pá, mudar o negócio, deixar tudo programado no chip aqui, mano. E foi. Não? Não, lá isso. Vai dar certo, não? Não. E tu tá ligado por onde que, que, que projeta hum, um chip, né? Lá ele, lá é <laughs> ele. O o chip, ouvido, ó, mano. Ah, tá. Isso Pô. eu vou falar. Porque segundo a teoria lá da Bíblia, né? Tem um negócio na mão, né? Tem o um chip, tem um, sim, umas sim. paradas aí de Bíblia aí, né? Inclusive, eu já ouvi é, religiosos dizendo que o telefone é, é o que fala nessa passagem na Bíblia, porque a sua mão vai ter a marca e na sua testa. A gente segura o telefone com a mão e, e reflete na nossa testa, né? Eu vi algumas coisas assim, eu fico um pouco impressionado. Eu procuro não procurar, né? É, eu procuro, procuro não fazer esse tipo de busca porque, como eu te falei, eu tive até pesadelo quando você esteve aqui. Eu acho que eu vou que ter isso? pesadelo de novo. Mano Volta, o senhor é um fraco sem ideal, Mano Volta. Porra, Porra mano. pesadelo, Mano Volta? É, o mundo estava acabando, tu né? Tu irmão? lembra o Muito... que o Cacá filho... falou sobre, sobre esses sonhos, sobre pesadelo, né? Não lembra? Fala aí. Porra, fala aí. Tu assiste o podcast junto comigo, mano. Eu, tava eu tô aqui. aqui, tu tá aqui também. Eu tava aqui, mas eu fico na parte técnica aqui. Porra, não. Vamos ah. soltar o corte e você assiste o corte. Ah, então tá? sim. então sim. Mas o Carcalho falou sobre a questão do sono lá. Como é que ele chamou? Não. Porra, o chat vai falar aqui rápido. Paralisia do sono. Paralisia do sono. Exatamente. Isso é uma coisa antiga, nego. Falava que era demônio. Existe, né? Uma. uma... Algumas pinturas, alguns desenhos antigos, né, de, de livros antigos, antigo que eu tô falando, antigo mesmo, da época medieval, que vê os demônios é, por cima da pessoa dormindo, sem deixar a pessoa, e isso é explicável, né, a psicologia explica, né, que existe um estado chamado Irian, The I Movement, que é o nome da banda, né. Que é nada mais é que quando é, é indicação de quando você está dormindo no sono profundo, que é o quarto estágio, que o olho começa Se você olhar a pessoa que está sonhando mesmo, bem de perto, o olho da pessoa treme. Então, isso é o movimento rápido dos olhos. É um dos indícios que você está no sono profundo. É nesse momento que você pode ter a paralisia do sono. Que é um fenômeno natural. Você sente que o corpo está preso, parece que tem alguém te segurando, a mente já começa a ver sombras escuras, enfim. Você acorda, mas não acorda, e é por aí. A explicação do Carcará foi, foi sobre isso? Pô, bacana. Tu viu, não? Não, não vi. Não vi. É, ele falou que são que tem tem um elemento sobrenatural envolvido nisso aí aí tem a explicação eu falei da explicação científica né a qual a ciência explica esse fato mas os desenhos medievais todos os contos e tudo mais tem uma explicação diferente bem diferente e tu acredita faz é. sentido para você faz faz sentido quando um exemplo quando você tem uma noite péssima ou melhor, um dia péssimo passou por algum lugar que as pessoas não estavam bem, a energia das pessoas do lugar onde você estava não estava legal, cara e você vai dormir, você carrega esse troço contigo. Eu só não tenho dúvida nenhuma, pô. Eu sou o cara que eu chego no lugar, eu sinto a energia das pessoas. Isso aí é, é mais do que certo. Né? Eu consigo, eu não sei se é. Não é dom. É, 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 talvez até uma sensibilidade, mas eu sinto quando a energia não está legal no ar. Já, já certifiquei disso várias vezes. Aí você está num ambiente onde está tipo, com 20 pessoas num ambiente pequeno essas 19 não estão bem. Pô, você carrega essa coisa contigo, cara. Você carrega. Eu, eu porra, estudei comunicações. Eu sei o que é eletromagnetismo. Eu sei que todos nós temos uma energia. E essas energias elas se interagem, né? Umas com as outras. Agora você, por estar tá num ambiente desse depois de dormir, meu irmão, não vai ter um sono legal. Não vai. Então, mano, volta tá dizendo que a nossa energia estava pesada. Ah, teve... Agora tá boa. Porque ele teve <laughs> pesadelo, pô? Não, ele teve pesadelo naquele dia não foi por mim. Se bem que a gente foi trocando ideia e tudo ui, mais, né? Ui, pô, vocês foram bacana, juntos? É, ele. Acho que foi isso, Então botando... foi alguma coisa que aconteceu no caminho aí, no carro aí. Botando medo mano, nele. Mano, que volta que isso, aí, pesadelo. Não, que isso que, pô, mano, volta. Tá muito, cara, muito pensamento sexual. Para com isso, aí mano. A gente já tem que falar Tô logo falando lá da conversa, ele. cara, do medo, né? Hein? Tem que garantir logo lá ele. Não, mano, não. Calma, cara. Calma. <risos> <risos> Sem trauma. Olha só. É, o Carcará falou sobre pô, coisa de. do anjo, né? Que se manifesta quando tá dormindo. E, e isso aí provoca esses sonhos. Que não é qualquer pessoa que vai ter essa experiência. Foi umas paradas assim, nesse nível de profundeza aí, cara. Ó oh, legal, legal. É uma... porque tem o um anjo da guarda, né? Que é aquele. Quando você fala anjo da guarda, é aquele. Eu vou botar entre aspas, né? Porque eu. Eu gosto de, de especificar as coisas. É aquele ser que está ali para tomar conta de você, cara. É o teu guardião, ele não vai deixar as coisas ruins acontecerem, né? Mas, como eu disse, dependendo do que você viveu, do que você passou, de quem você interagiu e tudo isso, o contrário do ônibus da guarda vai estar tá lá, né? E aí, essa briga. Pô, desenhos mostram isso. Isso é característica da, da, da psicologia humana. É um diabinho do lado e o um anjinho do outro. A nossa vida é assim. E o anjinho sopra uma coisa o diabinho só para outra. Se você se deixar levar, vai na onda do diabinho e você vai se ferrar. É. E tem gente que só escuta de um lado, né? É aí, meu irmão. <laughs> não, não. os dois do mesmo lado. Porra, tem gente que só escuta do lado do diabinho, nada. mano. Não, mas é, é o, a, a eterna briga da dualidade, o bem e o mal. Isso aí é. O Carcará tá certo. E e da aí, maneira mano? que ele entende, da maneira é, que ele interpreta, vou... mas tá certo. Eu acho que esse corte não saiu ainda. Vou então, falar com a equipe e acho que não. vou te mandar o link. Pô, legal, legal. Fala, aí você, mano. Volta. Aí o pessoal tá falando aqui que é íncubos e súcubos Exatamente. Né? Ó, íncubos e isso aí, cara. São, e, e se você botar na internet, você vê a imagem, não é muito legal, não. Parece uns gárgulas. É, não é bem isso? bem esquisito. É. é bem esquisito. É, tem, tem vertente que fala que são vampiros e tal. Isso, vampiros, sugadores é. de isso, energia. É. Foi isso que aconteceu contigo, mano? Ô, irmão. Relaxa, cara. Ô, irmão. Eu tive, eu tive um sonho, estava com, com minha família e o mundo estava noticiando que o mundo tava acabando, irmão. Assim, uma parada... Esse foi o pesadelo? Porra, irmão. Então foi. eu vou te. posso, Como o, o Glauber falou, posso te passar um bisu? Passa aí, pô, claro. Vamos lá, quem me ensinou isso foi minha mãe. Né? Quando eu tava me propondo a fazer o curso especial de comandos anfíbios. Conversei com minha, minha mãe sabia que ia ser barra pesada. E ela falou: oh, não, não volta sem isso acabar, não, hein? Voltar que vai apanhar em casa e tal. Mas ela sabia que eu ia andar pelos matos da vida. E ela falou assim: oh, Eu vou te ensinar uma coisa para você aprender, e aonde você entrar, nenhum bicho vai te pegar. Eu olhei assim e falei: É mesmo? Ela é. é São Bento, Aguabenta, Jesus Cristo no altar. Arredai, bicho mau, filho de Deus vai passar. E todas as vezes que eu entrava na selva, de noite, Amazônia, eu falava isso, Bruno, e nada me aconteceu. Foram 20 anos de comandos anfíbios sem ter picada de nenhum bicho, nada, nada. Teve gente que pegou melishmaniose, teve gente que foi picada de cobre, teve escorpião, eu, nada. Oh, uma vez a gente estava na ilha da Marambaia, vou lembrar um cenário aqui a gente saiu da embarcação à noite, foi uma infiltração à noite com um bote pneumático. E quando você chega na na, na, na areia da praia, o cara que é o ponta, ele tem que pular com cabo de proa para puxar a embarcação, para ela não voltar na maré. Pô, ele pulou dentro d'água. Ele pulou e voltou. Eu nunca tinha visto isso. O cara pulou e voltou, mas no mesmo pé, e gritando e gritando. Pô, o cara pisou em cima de uma raia, Globo. Tomou-lhe uma ferroada na parte de trás da perna e a gente teve que resgatar esse cara até a Mangaratiba para levar para o hospital. Aí eu lembro que ele começou a gritar, eu não estava entendendo o que estava acontecendo. Levantei na embarcação liguei a luz da lanterna, várias arraias assim, tudo parada no fundo. Quer dizer, ele, quando a embarcação chegou, elas estavam ali, ele foi pular, pisou em cima de uma, ó. tomou. Poderia ter sido eu. Mas antes de eu entrar na embarcação. O que, que você falou? Falei. São Bento Aguabenta, Jesus Cristo no altar. arredar e bicho mau, filho de Deus vai passar. Aí, Mano Volta. É Aprende, porra. Mano Volta. É isso, a mano. fé, parceiro. É, é o que tu aí. mentaliza, a energia que tu atrai isso pra aí. tu, cara. Oh, uma pequena homenagem à minha mãe. É bacana. isso aí, bacana. E Mano Volta e gravou, né, Mano Volta? Vou anotar. Não, tu <laughs> gravou não, cara? Vou anotar, vou anotar. Eu sou ruim pra caramba, irmão. Não, é, não, tu é bom, cara. Nossa. Mentaliza a coisa boa, tu é bom, cara. É, é fé, é isso aí. É, cara. Eu sou bom, eu sou Acredita, bom, Acredita, cara. Fala aí, cara, como é que é? Me ajuda aí, Júlio. Me ajuda <laughs> aí, Júlio. Me ajuda aí, Júlio. <laughs> São, São Bento, água, Jesus, Jesus Cristo no altar. Tá. Arredai, bicho, Arredai mal, é um bicho mal. Filho, filho de, de Deus vai passar. Filho de Deus vai passar aí, pronto, aí. Já, já É, Já puxa é, a chave é. Mike. Sôbeta, agua Benta que é Jesus aí, Cristo dá, no altar! Dá, dá onda, uma boa chave. Porra, velha. mano, Val, Vibrando, mano, volta Porra, levanta a capa do olho, porra. Ô, oh, dois. Isso aí, isso aí. Vai, mano, Valto, Irmão, próximo. teve um camarada aqui que sempre tá com a gente, o André Batista. Ele mandou vários superchats. É, aí ele falou que o, a ARP é inversão do campo magnético. Tem o um filme do Obama, fala do Domo da Terra, da Terra Plana, Eita. fala da Vimana, Dogos, Esquartas, a Ilha de Páscoa. Ele, ele foi mandando vários superchats. Terra você falar. Plana aí tá proibido de falar. Eu esporquei e tomou quando acabou o último podcast. É. Ele não vai falar mais, não e vou ele, deixar. E ele pediu para falar sobre vários, vários temas, alguns foram abordados aqui, e né, eu acho que. Você não vai conseguir falar sobre todos. Uhum. Mas aí ele pediu aí. Domo da Terra. Você falou sobre um pouco, é né? uma cúpula, rep né? Repetirando as coisas ali. É, Vimana. Vimana você não falou, Vimana. Falei. São aeronaves do, do Mahabharata. Ah, tá. Sim, sim. Isso, isso. Hindu. Os Dogons também você falou. Aí ele pediu também para falar sobre a Ilha de Páscoa, né? Daquelas esculturas é. lá. Enfim, que foram, foram. Os muais foram encontradas lá, mas disseram que tem, levaram um cientista, um engenheiro é, né? então... a parte interessante da Ilha de Páscoa é que as estátuas estão enterradas né? só que tem um pedaço da ilha, todas as estátuas estão em posições enterradas ou semi-enterradas, mas tem uma posição da ilha a qual as estátuas estão muito estão no, sobre um platô de pedra e elas estão olhando na direção contrária, são as únicas, parece que estão tomando conta da ilha o interessante de se dizer sobre isso é que os olhos das estátuas são pintados com uma tinta feita com alguma coisa, algum mineral que atrai raios, como se fossem para raios, é, como se fossem para raios do da ilha. Então, os raios caem nos olhos das estátuas e isso só por si já é uma coisa incrível, muito muito bacana. Ilha de Páscoa é uma parada para se ler e estudar bastante, bastante mesmo. É, sobre essa questão do, do da, da Ilha de Páscoa, é, o pessoal acaba, acaba é, confundindo né, uhum. a, as informações. Né? É, teve, uma, teve uma história de pé grande, mas não tem nada a ver com é, é, gigante petrificados. Isso aí não, não cai por terra, né? uhum. não, não, não faz sentido, é. né? Essa, não, essa, não. essa teoria de... Eles tem têm uma história petrificados tem uma história mais. tem uma história do pé grande muito bacana né? que não é o pé grande seria o yeti que cada lugar ele tem um nome né é o seguinte pesquisadores da Rússia até hoje né, não sabe o que é que aconteceu pesquisadores da Rússia numa escola lá de pesquisa da Rússia foram para uma parte lá é, inóspita de bastante frio e gelo e aí acordam no meio da madrugada e rasgam a barraca, parece que estão sendo perseguidos. É encontrado um sem olho, outro. Vão encontrando os corpos, né? Aí dizem que tem pegadas, né? Com pés bem grandes nessa área. Uns falam de testes nucleares da, da Rússia, né, da antiga União Soviética, na área que fez aquilo com as pessoas. Enfim, tem várias vertentes para tentar explicar o assunto, mas até hoje ninguém sabe é, o que aconteceu. Sobre, sobre isso daí. Eu vou só fazer uma citação aqui. Uhum. É, eu vi uns vídeos de uns experimentos, eu não sei se aquilo era real, de uns experimentos feitos na, na antiga União Soviética. É, você sabe os vídeos que eu estou falando? Sei. Quimera, essa, esse tipo de vídeo. Uhum. Você sabe dizer se é verdade, se é fake? Pô, ou... oh, cara, eu não vou poder falar a fundo, que tem muito pouca coisa. Uma coisa eu posso dizer: existem experiências na antiga União Soviética do sono e é bem aterrorizante porque deixam pessoas sem dormir durante meses e até mesmo é, anos. Vi isso aí, Você viu a pessoa fica completamente deformada, é, é, não é, não é Legal não. O que também não, não prova nada, tá? É uma coisa de internet. Eu cheguei a procurar alguma coisa para tentar corroborar com os vídeos, né? Não achei muita coisa, achei uns blogs falando alguma coisa só, mas não achei nada mais profundo e mais verídico. Mas se tais experiências tiveram nos Estados Unidos de administração com drogas nos próprios americanos, que é um país livre, imagina o que fizeram na Rússia. Sim. Sinistro, irmão. O vídeo, o vídeo é, aterrorizante. é aterrorizante. Não, eu já sei qual é que você está falando. A palavra é essa. É, o Onsen, ele me pediu aqui para ler o superchat dele. E coincidentemente, coincidência. É o próximo, Júlio. Você viu a teoria da conspiração sobre o voo do Chapecoense? Chapecó, a maior cidade maçônica do Brasil. No dia anterior, a Globo pôs um filme de avião caindo e no outro dia é, legalizaram o, o, o aborto. Não, não tem essa informação, mas não, foi esse camarada que falou aqui. Não se conheço. Não sei, né? eu conheço a cidade de Chapecó, né? É normal de quem estuda um pouco de geografia, mas não sei nada de sobre isso, não. Não li nada também. Certo. Isso aí tudo é superchat, Mano Volta? Sim, sim, são superchats. Eu tô tá. nos superchats aqui. Fazendo citações. O, o André Batista fez uma citação aqui a gente. André Batista foi o cara que viu a luz comigo lá no... Lá no... na Caatinga. Tomara que não seja ele. <laughs> é, ele, ele mandou aqui o superchat chat seguinte. Ele falou para ler todos os superchats, ou seja, ele mandou vários e vários superchats. É, ele fez, fez uma. pediu para o Glauber chamar o ja, Jason, ou Jason, do canal Revelar. Ele fala que das teorias das conspirações. Seria uma ótima collab aí com o Julião. É, e ele fala aqui: qual é o simbolismo dos pilares de Hércules? Um está em Gib Gibaltrá, Gib Gibraltar. Gibraltar. Gibraltar próximo a Atlântida e o outro na Indonésia próximo a Lemúria ambos afundados no dilúvio Lemúria e Atlântida né são indícios indícios porque não provaram nada até hoje né procura-se até hoje tem uma citação de Platão um grego famoso antigo que cita Atlântida né mas até hoje não foi encontrada e o Estreito de Gibraltar é o que ele está falando. As colunas ficavam uma, uma em cada lado, aquele estreito ali. É... E são exemplos de povos antediluvianos que teriam é, sua história antes do dilúvio. É o que reza a lenda, né? Mas até agora eu vejo que tem muitos pesquisadores procurando. Pô, cada um fala uma coisa em um lugar, enfim... Né? Mas não foi encontrado nada que corrobora com, com a existência real de tal cidade. Mostra que são círculos concêntricos, eram um povo do mar, um povo navegador. Enfim, tem muita informação sobre a lenda. Agora, alguma coisa que prove o que é mais robusto nessa prova são os, os escritos de Platão. E é isso. Foi todos do André? Tem, tem, tem outros aqui, mas é, é justamente para ele fazer essas citações, para falar de, de uma ou outra situação. Mas muda o assunto, eu, é isso? É. Sim. Acabei passando aqui. O que eu souber, eu respondo. Passa tranquilo. Não valeu o superchat? Só por, não estou entendendo. Pô, não, eu vou ler o superchat dele. Ele mandou bastante, inclusive, né? Mandou vários superchats. Já... Me faz entender, cara, o que, que é bastante? 15? Cara, eu acho que ele mandou uns. Os... 10 superchats. 10 de parcelado. É, em, parce... em... é falando... ah, de... fala. Fala sobre os squatters, fala sobre os um gols. O podcast mas... só pra ele, é essa a ideia. É, tipo isso. Não, não. não, não porra, é o André Batista. Sim, o André. Naquele Batista. padrão. Naquele padrão. Ele manda vários pequenos. É. Porra, André, ajuda a gente, mano. Tu é irmão, ó. Te ama, porra, ajuda aí. É isso. Mano, volta. O... Aí tu faz a seleção, então, pô Sim, sim, eu fiz a seleção. O. Ah. E foram as que eu li, né? O Eterno Aprendiz, daniel sempre tá aí com a gente também. Ele pergunta, Glauber Icomanf e Comanfe, Júlio, o que vocês acham da vida após a morte? Tem, tem, existe vida após a morte? Na sua concepção aí, Júlio? Bem, difícil, né? Sem ter religião. É, a vida após a morte é muito defendida na religião espírita kardecista. Minha mãe era espírita kardecista. E frequentei bastante com ela, né? jovem, adolescente. Frequentei bastante, uma doutrina bastante bacana e tudo. Mas eu sugiro que eu já citei anteriormente: vê o filme Data Limite. Veja o filme, tire suas conclusões. do que É melhor do que saber a minha opinião pessoal. Vê o filme Data Limite vai te dar muito subsídio para você ter as suas conclusões. Perfeito. Cara, eu vou fazer uma... Vou agradecer aqui o Ney Pires. Foi o, o membro 01 do canal. Ele tá com a gente aí já tem um tempo, renovando aí o, o, o membro dele. E ele presenteou, Glauber, eu não sabia que tinha essa opção. Ele presenteou com uma assinatura um camarada chamado John, Johnny sente É... Ele mandou aqui, eu até fiquei surpreso, não sabia que tinha essa opção. Então, se você quiser presentear alguém como membro do canal, tem como também te descobriu hoje. E ele escolheu não? Ele mandou o convite, aí o cara foi lá e. e... É, Aceitou. Na, na verdade, apareceu aqui pra mim. O cara é, pegou o convite. É. Aceitou. Acred, acredito que seja isso. Ele falou que deu o presente de assinatura pro canal Fala Glau, Podcast. Aí apareceu logo embaixo que um camarada tinha recebido. Johnny Sente recebeu uma assinatura como presente de rondas especi... operacionais privadas. Ney Pires, Ney Pires 01. Maravilha. Muito bom. É... Um abraço para o Ney Pires. Ele pô, foi o nosso primeiro, primeiro camarada que, pô, que, que assinou membro. Acreditou no projeto lá Isso atrás. Isso nós estamos falando talvez 2021. de junho de 2021. Pô, legal. Muito bom, mano. É isso aí. O oh, Mano Volta, eu quero tocar aqui, mano, mas tu tem que me, me passar o panorama aí dos superchats. Tá. Mas, assim, aquele feedback objetivo para eu entender Sim. porque... quê. Tem, tem, o... tem dois superchats aqui que eu gostaria de fazer a citação, para você uh -huh. ir adiante. É o Andar Descalço, é, ele fala sobre o Eduardo Snowden. Aí Snowden? ele pergunta aqui, você sabe dele? Ele vazou informações secretas, espião. É, e ele também falou que. Os tiroteios em escolas são. False flag. É, e. MK Ultra. É. Ele fala aqui. Tiroteios em escolas e MK Ultra. Sim, sim. Lembra que eu comentei sobre super soldados completamente. O MK Ultra, é na atualidade. Não, é o que fala na internet. Porque é um pro... Como eu disse anteriormente, foi um projeto da CIA estudo de, de controle da mente. Estudo de projeto de supersoldados, tudo baseado em experimento humano, não, não declarado. Né? Isso é o que a gente tem de real. Dizem que o, o projeto foi cancelado, é óbvio, né? porque a CIA foi, foi a, ju, a júri, né? Agora, pagaram multas milionárias por causa dos, dos experimentos, enfim. O que tem de fato é que foi encerrado, mas sabe-se lá o que, que se foi encerrado ou não. Parece que existem escravos, isso aí é coisa de internet escravos do MK Ultra até hoje. Ele está falando isso aí dos tiroteios em escolas. Né? Os tiroteios em escolas é, a internet, alguns da internet, vêm dizendo que são coisas de bandeira falsa, como eu falei. Fazer um certo tipo de ação para chamar a atenção da mídia e desviar a atenção do público do que está acontecendo. A gente tem visto bastante esses tiroteios e algumas páginas da internet classificam esses atiradores como é, escravos do MK Ultra. Eles fazem isso sem mesmo saber ou sem mesmo querer. Né? E é isso que ele está querendo dizer aí. Qual foi o começo da, da, da pergunta? Foi sobre. O. Foi o Snowden. Ah, o Eduardo Snowden. O interessante de falar do Eduardo do Snowden é que ele era agente da CIA, ele era da inteligência. Então ele tem muita informação privilegiada. Agora, o que dizem é que ele simplesmente catou essas informações e está usando essas informações a favor dele. E isso já é contra-lei, a lei, por isso que está sendo perseguido, enfim. Né? Como é que você trabalha num lugar de, de compartimentação da informação e depois você pega isso para usar contra outras pessoas? É meio complicado, né? É, esse mundo aí da espionagem, da inteligência e de informação de dado negado é, é, é complicado. É complicado. Você não pode defender o cara ou falar que ele sabe demais ou que ele está abrindo coisas que ninguém sabe, porque. Dentro desse mundo aí, é lobo comendo lobo, né? Então, vai saber qual é a real intenção dele. Mas ele está bem em evidência aí há bastante tempo sobre informações privilegiadas e teorias da conspiração. Isso é, isso é fato verídico. E aí, é espionagem ou contraespionagem? espionagem Espionagem é quando você está fazendo o ato. Contra espionagem é quando você está se defendendo do ato de espionagem. E contra contra espionagem é, aí fica nesse botar número, é, palavras contra na frente até um ficar defendendo do outro, né? Mas o, o ideal é espionagem contra espionagem. E à medida que você for tentando é, obter esse dado negado de um lado, ela vira contra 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 e por aí vai. Beleza. Posso. Pode, pode prosseguir. Irmão, Equador. Eita. Equador, parceiro. A gente não pode deixar de falar sobre o que está acontecendo lá no Equador. É, fiz, falam, falei sobre isso no início do podcast, né? Chegar o comentário é, rápido. Que, é, que a gente ia seguir a nossa temática, mas não podemos desperdiçar aí o teu, teu conhecimento militar e o teu conhecimento sobre as questões aqui em torno da América. É, o nosso entorno estratégico. Isso, Exatamente. E aí, meu irmão, tá acompanhando o caso lá no Equador? O que que você pode falar Acompanhei gente? pouco, né? Mas vi que a, a resposta Volto a dizer, né? Bater na mesma tecla. Eu vi muita muita coisa na internet. A internet ela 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 se mostra em fomentar os assuntos. Eu sei que tá tendo uma resposta. O governo foi tomar alguma medida quanto ao crime organizado e o crime organizado, por sua vez, no Equador deu resposta ao Estado. Né? Não colaborando com as atitudes do Estado, fazendo é, atos terroristas, entraram numa, numa emissora de TV, estão né? é, tentando matar policiais, estão colocando fogo em carros na rua foi os vídeos que eu vi. Mas o que é interessante de se dizer que foi uma coisa massiva, em pouco tempo eu vi que teve muita notícia disso. Parece que estavam querendo forçar a barra. Não não estou dizendo que não aconteceu. Aconteceu porque tinha vídeo e está acontecendo. É a notícia. Uh, parece que em todas as páginas da na, na internet. Mas eu vi uma ênfase muito grande nisso. E uma ênfase pequena que veio depois, que é a resposta do Estado. Pelo que eu vi, o presidente não arregou, falou que baixou a lei marcial e vai colocar todas as Forças Armadas para dar resposta. Ao, ao caso. aí eu vi também gente querendo comparar o Brasil, né, é, falar sobre, sobre possíveis acontecimentos aqui. bem, eu não vejo isso se acontecer, né? pode acontecer, como pode acontecer em qualquer parte do mundo, mas é menos provável porque o que as pessoas não entendem ainda, eu acho que comparar eu sei que o tráfico de drogas e o crime organizado no Brasil tem crescido a cada ano e a cada momento, mas comparar o tráfico de drogas e o crime organizado com o Equador, Guatemala, Nicarágua, México, Colômbia, não dá para comparar. Os caras são, são muito organizados e ele é, parece uma religião. Aqui no Brasil parece que está caminhando para esse tipo de cenário. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque lá nesses lugares eles já são partido político, eles já estão envolvidos dentro das instituições, eles têm o corpo todo tatuado em homenagem a esses, o rosto. Você vê muito nessas gangues né, mexicanas do cartel de Sinaloa. E você entende muito bem que não é uma coisa dali. Ali é uma escola de criminosos. Para todo o mundo. Se você for entender o que são as gangues do México, você vai entender o que eu estou falando. Eles exportam crime para o mundo inteiro, né? E a gente não está nesse patamar. Temos assim um problema muito grande com segurança pública, não tem dúvida disso. Mas comparar, como eu vi já a gente comparando com o Brasil a gente está um pouco aquém de criminalidade ainda. Eu estou falando em organização, não em números, porque o nosso país é continental. Então, tudo que acontece nesses países pequenos dá um, um fomento muito grande, porque é pequeno, acontece oh, praticamente o país todo rapidamente se espalha. Aqui, não. Nós temos dimensões continentais, temos estados que ainda tem a criminalidade baixa, em alguns estados, não né, na maioria, com certeza a maioria, o crime organizado está instaurado, mas. Não dá para comparar uma coisa com a outra. Mas eu estou vendo que a resposta do governo vai ser pesada. Porque quando um governo baixa uma lei marcial, acho que ficou bem sério. Né? Acho que tem é aquela velha história do Maduro. Ah, vou invadir, vou invadir, vou invadir. Se tomar qualquer atitude, a resposta vai ser muito mais pesada do que a atitude que ele vai tomar. E foi exatamente o que aconteceu no Equador. Tomaram uma atitude, vamos ver a resposta. Mas quando eu chegar amanhã, daqui a alguns dias, a resposta vai ser bem, bem plausível. E tem um presidente chamado Bukele. É Bukele o nome dele? Isso. É o Salvador. É o Salvador. Que foi bem parecido. Viu a resposta que foi dada? Praticamente acabou com a criminalidade. Simples assim. A resposta de um Estado é, é bem mais contundente do que qualquer resposta do crime organizado. Eu lembro que Pablo Escobar, na época da Colômbia, forte né, no, na transação de droga, eu lembro também da, da, da vida de El Chapo, um dos maiores exportadores de droga do planeta, que tinha comprava todo mundo, mandava matar justo. As respostas não foram legais para o crime organizado, não. Não foi legal porque a madeira veio e veio troando. Na Colômbia foi assim, em Bukele foi assim, El Salvador. E agora a gente está vendo no Equador. E parece que está começando a pipocar a mesma situação em vários países. Né? Começou em um, já foi para outro, já estamos no terceiro ou quarto país, só na América Central e Latina com a mesma pegada. Vamos ver onde isso vai terminar. O ruim disso é só a morte de pessoas inocentes, né? isso aí a gente não pode deixar de falar. Onde morre pessoa inocente, pô, é simplesmente abominável. Mas a resposta é contundente e quando o governo... Né? O Estado, como um todo, toma a decisão de, de agir contundentemente, a madeira troa. Tu citou a lei, né? Sim. E, e o que, que muda para quem está em casa entender? Bem, a lei ela dá uns certos poderes às Forças Armadas que não tem no. no... Em tempo de paz. Exatamente. Exatamente. E esses poderes ficam na mão das Forças Armadas, dando esses relatórios ao governo. Ó, né? oh, Fiz isso por causa disso. O que nunca poderia acontecer num tempo de paz, qualquer atitude dessa por uma Força Armada, o primeiro a marretar ia ser o governo. Eu não te dei ordem nenhuma, por que, que você está fazendo isso? A sua função não é essa, por que, que você está fazendo isso? E quando isso acontece, a função passa a ser das próprias Forças Armadas. É, a situação é o seguinte, né? você, você fez uma comparação e colocou o Brasil em níveis mais baixos no nível de, de, do tráfico de drogas, das facções. Sim, sim. Enquanto aqui a gente acredita que o PCC é a maior facção da América Latina. Eu, Talvez eu, em termos de números. Isso, de volume, né? De volume. Mas a religiosidade não é igual. Aqui eles estão atrás do dinheiro, Glauber. Aqui o que se quer é o recurso. Lá não, lá é religião. Existe uma coisa chamada Imara. Uma das maiores gangues do planeta. É... Quem conhece e já leu sobre o assunto, agora tem até o, o Jalisco, né? que é uma cópia dos imaras. Tudo começa nesses países que tem guerrilha, honduras. O Esses países que tiveram guerrilha da América Central, eles tiveram a guerrilha e os caras que eram de forças especiais, eles foram banidos do, do exército por causa dessas guerrilhas. E aí eles adotaram o tráfico de Então, eles pegaram toda a tática militar e adotaram. Então, virou um tráfico de drogas com técnica militar. E aí nasce todos esses grupos armados de gangue que até hoje estão só crescendo. E é uma religião. Tem, tem ritual para entrar. Você não chega agora eu sou isso. É um ritual, tem um ritual. É como se fosse uma religião. Então você defende isso por uma ideologia. O que você não vê aqui no Brasil? Você vê até uma tentativa. O cara fala que é, é né? fala as mesmas gírias você não vê o cara dando a vida dos filhos ou da esposa por causa disso. Você não vê. E lá no, no México e nesses, nesses lugares, é você vai ver exatamente isso. Exatamente isso. Então, não é em proporções de números, e sim de como o cara se dedica a esse crime. Lá fora é bem mais pesado. Aí, para contextualizar, e quem está em casa, Equador tem um papel importante ali. No tráfico de drogas nas rotas. Sim, sim, e são sim. várias facções. Sim. É... A união dessas facções, o fortalecimento disso causou um problema de segurança pública. E nacional. É, segurança pública no primeiro momento. Aí o que aconteceu lá? É... Algo parecido. As analogias com o Brasil. Remete ali a São Paulo, aqueles ataques a forças policiais e Sim. tal. Morte de. Queima de, de. Ônibus. Isso. Só que lá. Teve fuga. Em presídio? De presídio. Tem policial refém. E eu olhei uma notícia que dizia que tinham mais de 100 policiais penais e, e, e policiais feito como um refém. Uhum. E aí o presidente teve que mudar a lei. Porque. Para utilizar força armada, ele, ele, ele não tinha autorização. Então ele mudou a lei considerando essas facções como terroristas. Olha aí E aí foi para o enfrentamento. E também para contextualizar quem é o Equador, é, o presidente lá é novão, né? Sim, é um cara sim. muito jovem. Achei que ele tem. Os dois mais jovens. Ele e o, e Bukele. o. E o Bukele, exatamente. exatamente. E ele foi eleito há pouco tempo. Acho que ele foi eleito é, no, A gente começou ano, falou ano eu não sabia muito tempo mas é, você falou sabia que era pouco tempo desculpa eu não sabia quanto então acho que ele é, é eleito do ano passado da, é última do ano passado então pô um camarada jovem com um problema já porra, crônico do país né enfrentamento a, a tráfico de drogas fortalecimento dessas facções se unindo enfrentando o estado Fuga de narcotraficante é como se aqui no Brasil o Marcola fugisse lá do Presídio federal e pegasse um monte de policiais como refém, refém. A gente vai poder é, fazer um, um contexto aí com o que aconteceu lá em Israel. Sim. Eles fizeram os ataques, e pegaram um monte de refém. É o, o aí, valor como... que eles têm, né? Exatamente, o valor de troca, né? De barganha. Isso. E aí está no terceiro dia né, desse conflito lá em Equador. Vamos isso vai ver. evoluir. Vai. Pela postura do, do presidente, Ai. É, ele, ele, ele mudou a legislação, tirou algumas coisas, Eu ouvi falar algo em juiz de garantia, não sei exatamente como é que isso funciona Também lá. Não sei. E, e vai para o enfrentamento. Então esse enfrentamento é... Já tendo El Salvador e agora Equador aqui, mostra uma postura de um presidente né, com um problema que é da América do Sul, da América Latina. Principal exportador de droga do planeta. E o Brasil se enquadra em coisas parecidas. Cê porque vai... tem facções, tem tráfico de droga forte. E tem uma legislação que não trata eles como terrorista. O que está acontecendo é que lá ficou claramente um sinal afrontando o Estado. Yeah. E é que o Estado brasileiro não entende que tem essa afronta ao Estado. Entende que é só negócio. Eu, minha interpretação é essa. Uhum. A lei do Brasil reflete isso. Eles não entendem o que é, que é um terrorista. Que esses atos de queima de ônibus e tal não é ato terrorista. Aí aconteceu no Rio, aconteceu em São Paulo, em 2006 lá não, lá foi uma postura diferente, já mudou a lei e botou a Força Armada na rua. O grande problema desse, desse crime organizado é de se envolver na política e na justiça, que aí eles conseguem ter o escudo que eles estão querendo, né? E pelo visto eles não conseguiram esse escudo, né, de política e justiça lá em El Salvador. Então, a resposta foi bem clara. Aqui parece que sim, né? As leis estão é, um pouco brandas quanto à atitude aos criminosos. Não, e assim, cara, traz Equador, um Equador, desculpa, falei, é El Salvador. É. Traz um outro elemento, uma atenção diferente, porque esse problema a Colômbia já enfrentou, né? O problema a de facções atrás. e tal. Aí, aí Equador. Peru também passou por isso. E o Brasil enfrenta do jeito do, do, do Brasil de enfrentar. Mas é tão crítico, pô. Tu pega Rio de Janeiro, quantidade de domínio territorial tu pega por rota de tráfico aqui no Brasil. Merecia um domínio de cidade. Merecia uma legislação mais, mais firme forte. e uma atuação, né? Isso é complicado de, de, de falar sobre legislação mais forte do porque. É, esbarra de como o governo pensa sobre esses atos, exatamente o que você exemplificou anteriormente. Se você não classificar como um ato terrorista, como que você vai combater? Como um problema social? É... Aí vão surgir nomes. Segurança pública normal? É, a mesma, é coisa? a mesma coisa? Isso é a mesma coisa do que um roubo de carro? Do que um um, é. um assalto? Estamos vivendo não épocas é de coisa. segurança pública um pouco diferente do que está acostumado a ver. Não sei que rumos vai tomar isso. E Equador, escalou. Saiu de um programa de segurança pública e foi para um programa de segurança nacional. Nacional. Então, que a resposta é muito mais forte. Exato. Você deixa, você tira da mão dos estados de tal, tá... dá uma resposta, uma pronta resposta e bota a mão do bota a mão do governo federal em cima. Então é é uma decisão no mínimo mas também, louvável não pode nem falar por causa da atitude do, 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 dos criminosos, né? Foram, pô, fazer refém. Como seria diferente, não né? Não é? É, mas poderia ser, o, o presidente poderia não. Desculpa. É, o ataque do Ramais, tudo bem que teve mais vítimas, mas foi parecido. Olha a resposta. Estão jogando aí toneladas de bomba lá. Entendeu? Como é que é a diferença do que como se lê a violência? Se a gente troca os nomes. Ah não, não é crime organizado e, e Equador não é. É ramais e Israel só trocar os nomes, eu, tá todos os criminosos lá. Você tem alguma dúvida? não exterminar todos. Então a, a leitura que você dá ao crime... Tem muito a ver com o teu histórico, como tu viveu, como você se relaciona naquele, naquela área. Né? A gente está falando de violência, de que foi é, colocado como terrorismo. Olha como é que foi tratado lá em, no Oriente Médio e como está sendo tratado na América do Sul. É praticamente é uma situação hum. parecida. Né? Como eu disse, o número de mortes foi menor, a crueldade foi menor, mas... Tá matando gente, tá fazendo refém, enfim. É bem parecido. Olha a resposta de um lado, como é que foi, dizimando tudo com míssil, com bomba, com tudo. E no lado que tá sendo. É, é complicado. É a Mas leitura tu, tu, de cada país. Tu não vê uma, uma relação muito próxima com o Brasil, cara, o problema de lá. Bem. Porque assim, Não pode negar que ah, não cara, pode acontecer que isso é. Aqui não, tem não domínio de cidade. Aqui os caras, porra, vão com ponto 1,50. Os caras destroem as cidades, os caras colocam explosivos, os caras minam. Porra, isso não é terrorismo, cara? O Brasil precisa de o quê? que para tratar então? terrorismo? Concordo, né? concordo. É? Falar de segurança pública é muito complicado. Eu fico só, não é, é nem triste, mas é temeroso, né? São com os nossos agentes de segurança pública aqui no Rio de Janeiro, que são os policiais militares e civis. Porque esses aí vão passar uma guerra. Se, se isso se voltar, esse, essa mesma temática, se voltar para o Brasil, primeira linha de combate é a polícia militar e polícia civil. Você tem alguma dúvida? São os primeiros combatentes que vão estar tá lá. São os primeiros a sofrer os reveses dessa atitude. Vão ser esses caras. Já sofrem, né? Já sofrem o de todo dia. Mas agora, numa atitude dessa primeira linha de combate, não tenho dúvida nenhuma, e até se decidir se vai ter reforço ou botar as forças armadas ou não, e meu filho bem complicado esse assunto, bem complicado segurança pública no Brasil sempre foi complicado nos níveis menor ou maior, mas sempre foi complicado, isso aí eu nunca tive dúvida, desses heróis anônimos que nós temos aí nunca tive dúvida é isso irmão, fala Mano Volta Fechou o superchat? Che chegaram alguns superchats aqui. O Guilherme 1337. Salve. Fala um pouco da bandeira de Ga Ga Gadden. É isso, é Gilão? Isso, Pô, não conheço. Gadden. Ga Gadsden. Gadsden. Você jogar. O Brunão vai, vai fazer a consulta aqui. Uhum. O Guilherme mandou dois superchats. Guilherme Marques Morato. O Comanf é bruto. O que ele acha a respeito da mística de São Tomé das Letras? Glauber, leva um PPMG aí. A tropa é bruta demais. PPMG? É. P Desculpa, perdão. PMG. É a Polícia de Minas. Já tentamos, não conseguimos. Polícia de Minas é louvável. Estive lá agora. A Polícia de Minas é, teve um crescimento. É, bem interessante na, na, na Segurança Pública do Estado porque a ascensão no profissionalismo no equipamento foi bem interessante viu até comentei isso meu um primo lá passou na prova parabéns aí Lucas o mais novo policial do Estado de Minas Gerais Parabéns meu irmão vibro contigo é, ele até conversei com ele, Dessa ascensão da Polícia Militar de Minas Gerais. Impressionante. Impressionante ver. É, eu vou a Minas há bastante tempo, né, minha família é de lá, e eu vi esse galgar aí da Polícia Militar de Minas, Tá che chegou num nível super interessante. Viu? Super interessante. O profissionalismo só cresceu. Parabéns aí à Polícia do Estado de Minas Gerais. O... Só para fazer a menção aqui, a bandeira de tem Gadsden... Hum. É essa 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 esse símbolo que você está utilizando na blusa. É ah, tá, é... pô, a bandeira de Gadsden. é o de Miner, né? não pise em mim. É um símbolo de liberdade, né? Foi até minha filha que fala, pô, desculpa aí que eu tô A gente falou de Tartária, a gente falou, e eu tô bandeira de Gadsten. que porra? Não, não, Isso é... é uma bandeira antiga americana, né? Obrigado aí, por... pelo pelo toque aí, a bandeira da camisa. que Uns falam que é o símbolo do Metallica. Mal sabe que é muito mais antigo que o Metallica. Mas é a bandeira de... Simboliza a liberdade de cada cidadão. A liberdade eterna é e plena de tudo. Seja livre. E não mexa comigo, não pise em mim. Obrigado aí por lembrar Gadsden. Nomezinho característico. O... Nível Mello mandou superchat e falou incrível como o Comanf parece com Robert De Niro. Ih, rapaz, pegou, Mais hein? Mais um. Manda aí. Se eu vier aqui de Moicano, é Robert De Niro. Tu é bonitão, porra, ah Tu é de rock então, valeu, hoje. Valeu, valeu. Aí não é isso. O pessoal lá do, do Paraíso é foda. <laughs> do, dois superchats aqui. O Aldrin Marcelino mandou agora há pouco e o Hugo da Costa. O Aldrin falou: o que você acha dos povos vivendo dentro da terra? E o Hugo quer saber o que você acha de Ratanabá, a cidade perdida da Amazônia. É. Povos intraterrenos. Tem uma, uma cidade completamente embaixo da terra, lá na Capadócia. Quando você vai na Capadócia, ali na Turquia, né, descobriram através da casa de um, de um camponês lá. Um túnel, só que descobriram que esse túnel dava em vários outros túneis, que é uma cidade chamada Derincuio. É a cidade debaixo da terra, né? Cabe não sei quantas mil pessoas, e até hoje não foi explicado o porquê daquelas. Várias civilizações antigas usaram esses túneis e essa cidade debaixo da terra como abrigo, enfim, mas ninguém explica até hoje o porquê que Essa cidade existe, quem foram os construtores? Isso é muito interessante e mostra um pouco aí da, dos intraterrenos, né? Ele deve falar de alguma sociedade, de algum, algum povo secreto, mas esse de derincuio é uma coisa que é fato, né? Não, não é nenhum tipo de teoria da conspiração mas mostra que o povo que vivia naquele lugar naquela época foi para debaixo da terra por algum motivo. Uns dizem que é dilúvio, outros dizem que caiu chuva de meteoro, fogo vindo do céu. As histórias não foram comprovadas, mas a cidade está lá e moravam muitas mil pessoas ali debaixo da terra. Derincuio, tudo com K, é interessantíssimo. É uma coisa que tu olha e fala, pô cara, isso é coisa de formiga, mas não é não. Tinha lugar para botar gado, lugar para guardar comida. E o mais interessante é que você não vê marca de fogo, né? Porque quando você. É, pô, andei muito em, em, em buracos nessa minha vida. E quando você faz algum tipo de tocha ou fogo para iluminar o caminho, que nessa época não tinha luz elétrica, a marca da fuligem fica no teto desses lugares. E você não vê marca de fuligem nenhuma. Quer dizer, pô, os caras ficavam no escuro mesmo, é isso mesmo, sem enxergar nada. Então é bem, bem interessante a cidade de Derincuyo, quanto a povos que vivem embaixo da terra. E tem mais uma? É a sobre a Ratanabá, né? Ah, sim, Ratanabá. Eu conversei muito com o Carcará. Carcará é um amante da Amazônia, né, cara? E conhece tudo que se fala de Amazônia. Uma das grandes missões que nós fizemos juntos, que foi a Timbó, que foi comentada aqui no outro podcast. Carcará estava comigo e ele pô, desbravou muito, sabe muito sobre a Amazônia. E foi ele que chegou para mim e falou assim: Cara, acho que Ratanabá é tudo invenção ainda de, de mídia, que não sei o que. Eu falei: Ele falou que sabe que existem algumas civilizações perdidas na Amazônia. A Pedra do Ingá mostra isso, é uma pedra que tem lá na Amazônia, chamada Pedra do Ingá. Mostra que povos antigos passaram por ali. Mas agora que essa Ratanabá, que é tipo uma Dourado Amazônica. Eu não, nunca li muito a profundo, depois que o Carcará me tirou, essa, me tirou esse brilho né, todo querendo saber. Ele falou: Não, cara, isso aí não, eu acho que é causado. Eu falei: Pô, tudo bem. Não fui a fundo, mas tem muito material na internet falando, inclusive imagens de LiDAR. LiDAR é um, é um drone, LiDAR é o dispositivo, mas é um drone que fica com LiDAR, que é um dispositivo que fica dando tiros de raio laser o tempo todo e ele consegue ver o relevo do local tirando a vegetação isso é bem bacana né porque você consegue ver o que está embaixo da, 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 da selva aí você consegue ver ruínas e tudo aí tem algumas que tentam provar a essa existência dessa cidade perdida de Ratanabá mas até agora ninguém provou nada então carcará te desestimulou cara me desestimulou me desestimulou talvez não intencional mas é foi... E ele é um cara que eu confio muito nas pesquisas dele. Da mesma maneira que algumas coisas que eu falo com mais, com um pulso mais forte, ele confia, eu também confio no que ele fala. Mas aí, partir para outras pesquisas. Tá certo. Vou agradecer que o Hernani Castro se tornou membro agora há pouco do canal, irmão. Gratidão, tamo junto. E o, o Gabriel Nascimento Hernani se tornou membro e, em seguida, o Gabriel Nascimento mandou o um superchat. O que você acha da regulação da internet? Vai, vai servir apenas para perceber, perseguir alguns? Pergunta bem. Brasil, aí tá falando Brasil, né? Vamos lá. Eu tô com a camisa da Extrema Liberdade. Sou contra qualquer tipo de regulamentação de qualquer coisa. Para mim, o mundo tinha que ser livre. Cada um faz não o que quer, mas seguindo leis básicas, mas de regulamentação de informação, cara. Isso é o fim da picada. Eu sou totalmente contra, esse é um posicionamento meu, de qualquer tipo de regulamentação de internet. Conhecimento é livre. Isso, se, se isso acabar, aí vocês vão ver aonde a gente vai parar. Aí você vai ver, como a gente conversou sobre controle, né? Como isso vai ficar. Isso é só a pitada de sal. Isso vai piorar muito se isso acontecer, realmente acontecer, mas é, não é a minha pequena opinião que vai ter gerência sobre a decisão dos, de quem controla e de quem vai controlar isso, enfim. Deus, Deus, Deus queira que não. É, eu não vou nem aprofundar muito nesse tema, vamos chegar a ver como é que fica, até porque é. nós estamos envolvidos aí, né? Sim, sim. O canal, principalmente. E, naturalmente, eu... Dá a opinião antes de acontecer? Não, né? naturalmente eu vejo também com preocupação, né? Igual sim. você. Mas, ano passado, foi ventilado no início do ano, depois não, não prosperou. O problema é que os líderes políticos do Brasil estão dizendo que é prioridade para 2024, né? Então, vamos acompanhar e, e vamos ver como é que fica. Isso. No momento certo a gente volta a falar sobre isso. Fala, mano, volta. É isso. Encerraram o Superchat, vou agradecer a galera que foi aqui até agora. E quem não deixou o like, deixa o like, ainda não batemos os 5 mil likes que eu havia falado antes. Faltam 200, aproximadamente 200. Então, é isso. F faltam 200 para bater 5 mil likes, é pois é rapaziada. dá essa moral aí, ao O Glober já acusa o cansaço. Acho que o Júlio tá cansado também, né? Comandos anfíbios é ele. Não vai confessar, não? Quando acabar aqui, ele fala depois eu conto para vocês no próximo episódio. Tá o mano, <laughs> volta também. Tá cansado visivelmente, dá para ver pela, pela câmera dele, não? Ou o único honesto aqui sou eu, tô, tô, tô. porra. Então fala, tô cansado pô a câmera. É, pô, o Júlio não. O Júlio é com comanf, né? Nossa. Aí ele não cansa. 12 por 8, né, Júlio? Então, rapaziada, 7. ó, se você gostou do conteúdo, quase 7 horas de, de pô, podcast, com muita qualidade, com muita calma, muito conhecimento, pô, brindar aí, pô, é, homenagear o, o Júlio também. Com, com seu like, se você não deixou seu like ainda, 5 mil likes. O Júlio vai para casa aí, porra, sabendo que. Oh, muito bacana. 5 mil pessoas só hoje foram lá e falaram, pô, gostei do conteúdo. O conteúdo, pô. É... Ele. Você, você é o responsável por isso, irmão. Então, deixe a, a meta do mano Volta, o mano Volta ir para casa feliz também. Sem pesadelo? Eu não sei, eu não, não, não tenho segurança <laughs> em relação a isso. É, é, então. é, mas é isso, meu irmão. Porra, acho que deu para falar falamos, bastante coisa. Falando bastante coisa. Né? É, esse essa essa pegada de produzir conteúdo é uma coisa nova para mim, né? Eu, a, apesar de da palavra ser produzir conteúdo, quem produz conteúdo é você, com seu programa. Eu venho aqui só colaborar com a conversa, com a, com a boa ideia, com um bom propósito, né? E é só isso, né? eu não produzo nada, como diz um grande amigo, eu só leio as coisas e guardo muito bem. Não <laughs> produzo absolutamente nada. Se a produção acontece é com as minhas histórias e com a produção de vocês, isso aí eu não tenho dúvida. E venho aqui agradecer a todos por tudo, pelo canal, para essa guinada aí, o canal estritamente militar, barra policial vindo falar de coisas tão diferentes, né? eu sei que tem gente que não vai gostar, mas tem gente que gosta, né? isso é bacana, eu queria passar aqui, porque é, falar sobre do, do, de mim, do, da, da minha especialidade, mas não como o Glauber falou, produzir conteúdo não é só isso, produzir conteúdo vai muito além, volto a dizer que eu não, nunca produzi conteúdo nenhum, mas é só contar as histórias, as experiências e o que eu li por aí e conversei com os grandes amigos. Agradeço a todos aí, estamos juntos sempre. Comando os anfíbios eternamente. Como diz o Pedrão, até a mitocôndria. <laughs> é, muito bom. Ó, e o, o André falou: cria um canal, Júlio, tá vendo? É, tá todo mundo falando, eles querem, querem uma competição. Contigo. Não, tem não, tem tem não, tem não, não. não né? Tem, não. precisa não, não. precisar de ajuda, eu te ajudo, inclusive, irmão. Bacana, bacana. É, teu conteúdo é muito bom e a gente tem o, a honra de poder... Pô, descoberta é uma palavra muito forte, né? É. Mas tinha um camarada que me, me, me indicava, te indicava para mim há muito tempo, né? É, é verdade. Que é verdade. o nome dele, eu esqueci agora. É o Vitão, Vitor. É o Vitor. E aí ele sempre falava, de, aí tu foi pra reserva, ele mandou mensagem, eu bati o um papo contigo e a coisa surgiu, né, cara? Então é, a, a gente vai fazendo um brief aí tu falou, pô, eu gosto muito da conspiração. Eu falei, vamos falar então. É. Vamos lá e tal. E aí, no final das contas, o conteúdo que mais se destacou foi esse. É, a internet, aí vem, vem agora uma visão minha sobre teoria da conspiração, alienígena e, e OVNIs, né? Cara, isso era um tipo de conversa que era motivo de chacota. Eu venho de uma época que eu tinha que comprar revista para ler sobre isso. Né? E agora eu vejo que isso é uma pauta não só importante, mas também de liberdade dentro da rede, que mostra exatamente o contrário hoje em dia. Né? O despertar das pessoas por assuntos né, tão diferentes. Isso é bacana. Eu, eu acho que veio veio no momento bom e e deixar isso para trás né o momento onde que falar de 9 né? era coisa de maluco hoje em dia a gente viu aí vídeos da força da força naval americana então isso já mostra que não é coisa de maluco Tamo juntos sempre muito bom irmão te agradeço mais uma vez o canal está de porta aberta obrigado se a gente entender aí te convocar mais uma vez, espero que você aceite o convite mais uma oh. vez tiver dentro das possibilidades, com certeza. Se eu não dúvida. tiver, a gente cria, porque tu é comanf. É, exato. E, e eu vou jogar eu, vou sempre jogar isso com vocês. Porra, tu não é comanf, Se irmão. Se você fizer isso comigo, tá caralho, vai vir todo dia, <laughs> toda vez. É o que eu faço. Porra, não sei o que eu fiz onde tu não é comanf, porra. Ou, ou então fala, tu é ou não é, ou deixa de é, porra. É, mano. <laughs> me avisa aí, porque eu tô achando que vocês podem a porra toda, cara. Então, meu irmão, obrigado. Tamo junto. Tamo junto. Você que tá em casa aí, ó, obrigado pelo teu carinho, a tua audiência. Mano, volta bateu os seus 5 mil likes, mano? Não, irmão, não. Bateu, Tamo não. sem moral, mano. Tamo sem moral. Tá faltando 68. Ainda bem Pô, que eu... pouco, Porra, aí. ainda bem que eu joguei tudo, toda a responsa pro Júlio, né? Pô, Júlio, tá sem moral, viu, sem problema. Que covardia minha, né? Não ó, problema. rapaziada, certamente vai passar de 5, 6, 7, 8 mil likes aí depois. É, o, o conteúdo vai ficar gravado. Você que tá aí, deixa o teu like, deixa o teu comentário. Acabou a transmissão, agora vai lá e comenta, cara. Manda um abração pro Júlio. Você vai achar o Júlio na internet como Júlio Rock541. Isso aí. Certo, irmão? Instagram. Muito... Lá no Instagram. É isso aí. E nos nossos canais aqui, lá na rede dele. É isso. Vamos nessa, mano? É isso, fechou. Então, fechamos mais um dia, podcast 332, Fala Globo Podcast. Eu sou o Fala Globo, você tá no Fala Globo Podcast, estamos junto e. Fala Globo!